Boa noite, meus amigos, pescadores e pescadoras, já já vamos iniciar, então, compartilha o link, manda para a galera aí, para os amigos, para os grupos, hoje o papo vai ser fantástico. Boa noite, pescadores e pescadoras, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do TucunaCast, Cast, um podcast exclusivo de peça esportiva. E hoje eu tô com a galera fantástica, uma galera mesmo hoje. Hoje nós quebramos o padrão aqui, colocamos uma quantidade de gente muito boa, porque ainda ficou gente de fora ainda, tá? Tá o Márcio ali filmando e tudo. E ainda cabe mais gente aqui. A turma é maior, né? É de peso. Galera, é o seguinte, eu. Vou passar pro Fabrício para ele me apresentar, porque ele é mais conhecido que eu, então não posso apresentar ele, né? <laughs> Gente, Tá aqui a... Tá aqui a turma do Biguar. E representado, a turma é muito maior, mas tá representado aqui pelo Fabrício, pelo Sérgio e pelo Boto. Por que Boto? <risos> <risos> vai. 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 Qual que é o, olha, a 18? A qual, essa daqui. Oi, boa noite. Boa noite, bandinho. Obrigado. Esse convite, inclusive, partiu daquela vez, né? Do, que eu acho que estava o, o Fabiano e, o, e o, Fabrício. o Fabrício aqui, né? Vocês entrarem em contato. O Boto foi por conta que tinha um amigo nosso também do grupo que chama Bigão. Aí eles chamavam ele é o Boto original chamava ele de boto porque ele é branco também assim como eu né aí fica no sol e aí fica rosa, <laughs> rosa. e aí eu entrei na turma aí quando eu entrei na turma eu sou parecido com ele né A gente é desprovido de de cabelo por isso que eu estou usando bonezinho e, e aí, eu sou menor, e aí começaram a me chamar de Botinho, e que é um o furo. E tem um furo aqui na nuca. <laughs> é, tem, tem um respirador aqui, depois eu mostro. <risos> <risos> e aí, a, nas pescarias, isso tem muito tempo 2006, 2007, né? aí a turma começou a me chamar de, de Botinho por conta disso, né? Aí ficou. O bigão não é mais chamado de boto. Agora eu sou o botinho, boto, boto você maldito. Você assumiu. É, do que imaginar. Quando sim. eu passo raiva nos outros, eu sou o boto maldito. Quando eles querem me adular eu sou botinho. <laughs> quando é um favor, né? É, o não é um botinho, favor. Botinho, não ajuda ele, aqui. Eles chegam a me chamar de Marquinhos. Olha, olha só. Pois é. Mas você já conhece, já sabe distinguir já, quando é ou não já. é, né? Até, o, até a tonalidade é de voz. Agora aqui, meu amigo, meu parceiro, Sérgio... Sérgio Biguar, o Biguar original, hein, gente? Esse primeiro, é o Biguar original. Primeiro, mais velho. Esse é o da Popinha, lá, ó. Levanta, Biguar. É. Biguar, esse menino parece um Biguar, tá levantando por quê, né? <laughs> aí e aí, Serginho? É Conversa com o pessoal aí. Como é que com essa história sua de turma do Biguar, o Fabrício com o Fabiano contou a história como surgiu e tudo, mas assim, como é que essa essa sinergia de todos vocês, por, por você ser original. Da onde que uma brincadeira virou é, uma coisa tão grande? É, eu começou tudo eu entrando na família, né? Aí entrei na família, começou a pescar, fomos pescar junto, assim, um grupo familiar, depois fomentando para alguns amigos, mas dentro da família começou umas brincadeiras de, de amizade, assim, bem íntima mesmo. Quando chegou nesse passeio lá em perto de Caldas, Caldas né? Novas, perto de... a gente estava numa represa. Quando começou a brincadeira bem assim. Top mesmo, né? E a gente passou uns momentos engraçados demais. Porque quando chegou lá, o primeiro impacto foi quem ia ser o guia. Quando chegou o guia, o guia não tinha um olho e um dedo <laughs> faltando um pedaço. Eu falei, rapaz, <laughs> aqui vai virar uma pescaria top demais. E ele sempre divertindo a gente naquele momento, né? E os meninos vão pescar. Entramos no barco, só que nós éramos quantos no barco? Eram umas oito, né? Sete pessoas, era. Era, era, ele, com era? Com ele, sete, é. Entramos no barco e saímos é sem conhecer lá para pescar. Passou um dia agradável, aquela brincadeira toda, até onde surgiu o um apelido, né, que começou a pegar no meu pé, que eu estava sentado no lugar, ele abria toda vez o compartimento para pegar uma pinga. Falava que era remédio de dor de, dente, pra dor de dente. Eu levantava, o barco não tinha muito espaço, e eu, nesse tamanho todo, eu virava assim e falava assim, ah, esse caboclinho parece um biguá. E aí foi começando, foi pegando os meninos escutaram, eu falei, lascou, velho. não deu outra. O apelido pegou e foi uma coisa bacana demais. E, e veio puxando isso e foi crescendo. Aí o, o Fabrício começou a puxar esse biguá para uma ideia maior, que seria uma coisa de pescaria mesmo, uma coisa bacana e cresceu e chegou hoje na turma. É. Viajamos juntos, começou a entrar os amigos, foi crescendo, crescendo, tomando uma proporção e nunca perdeu esse vínculo que era o da amizade, de uma família virar uma família maior com os amigos. Ficou muito bom mesmo. Aí nasceu a turma do biguá. O biguá. É. E, e, o... e selecionou ainda, né? Um biguatinho que seria um grupo mais forte, mais unido ainda. É, o fórum, o fórum na verdade até tem um fato interessante como eu conhecia, né? Eu, em 2007, no final de 2006, eu comecei a, a pescar. Eu sempre gostei de pesca, né? E assistia muito no, no SBT lá o Rubinho, uhum. né? aquele Pesca e Companhia, o clube bem caminhoneiro Shell. Eu passava o domingo assistindo. Dia 12, eu vou tá aqui. É mesmo? E então, eu vou estar em São Paulo. <risos> <risos> aí, é, é, aí, o que, é que aconteceu? Eu sempre quis ser, ser pescador, né? Aí teve uma certa vez comecei a pescar junto com o meu pai. E comecei a investir em equipamento. E aí fui come começando a comprar equipamento de pesca. E aí achei o Pesca Aqui. né? Achei o Pesca Aqui, o Caterva também. Uhum. E aí comecei a entrar no fórum e participar. E aí tinha um anúncio lá dos classificados, vendendo um lotezinho de três rapalas o subwalker, né? Uhum. É... No, no, nos classificados lá. E eu fui entrar em contato com o cara. Aí mandei mensagem e aí viu que o cara era de Brasília. Aí eu fui e falei assim, pô, que legal, eu também sou de Brasília. Esse pega tucunaré, não, ela é muito boa para serra da mesa e tal, não, então eu quero. Eu posso te encontrar pessoalmente? Pode. E ficamos conversando, isso não. A gente não estava falando por WhatsApp, né? Não existia isso, era só por mensagem do, do fórum. Ah, então tá bom, vamos se encontrar onde? Eu falei, ah, eu trabalho no setor comercial norte. Aí ele, ué, eu também. Aí eu fui e falei, ué, mas eu trabalho aqui no prédio do, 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 do sede dos Correios. Aí ele, eu também. Ué? aí qual andar eu sexto ele tava no sétimo você acredita nisso que isso cara Coincidência. se encontramos se encontramos no é o, é o bigão que é da nossa turma agora se encontramos na escadaria entre o sétimo falei, então vamos na metade bom cada um ano um <laughs> Paramos na, na escadaria ele me entregou as iscas fizemos amizade ele que me recomendou ele falou ó oh, você que tá querendo ir para Amazônia é, vai lá e cadastra, turma do Biguá, tem uma galera lá de São de, de, de Brasília o, o, o dono lá, o cara é o, a, a lenda da Amazônia, não sei o quê e tal. Aí eu fui e cadastrei. Tem até o um Regis <laughs> a galera me sacaneando. E aí, em 2000, 2007, que eu entrei no, no fórum. Aí fui conhecer a turma, conheci o Fabrício num torneio de pesca que fizeram no Corumbá 4, né? Corumbá 4. Corumbá 4, foi, teve um torneiozinho lá de pesca muito bacana. E foi lá que eu conheci a, a, o Fabrício, o pai dele, o Fabiano, a turma toda. E aí, agora... Fizemos essa amizade. O grupo, assim, só para relatar um pouquinho, o Fabrício vai falar um pouco mais. O grupo em si, e, e tem questão de, de confraternizações, uma série de situações que é bacana que o Fabrício vai relatar. Mas hoje o grupo não é só de pescadores, é de família. Por exemplo, a minha esposa conhece a esposa do Fabrício, que conhece a esposa do Sérgio, que conhece a esposa do Márcio, a do Bigão, então todo mundo, a família se reúne. Ou seja, hoje a gente pesca muito menos, mas a gente se encontra muito mais. Muito mais é. Quando a gente precisa de algum apoio, Obrigado. de alguma coisa, a gente lembra de quem? Dessa galera. Então, assim, a pescaria que uniu uma, uma família, virou uma grande os, amizade. Os amigos, então, é, passa por problemas que irmãos brigam, irmãos discutem. Tem a, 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 as suas desavenças, mas sempre tão, a gente sempre tá unido. Sempre que a gente pode, a gente está junto para principalmente beber, né? É, é, fortaleza. Chá! Chá, bebê, chá. E aí, senhor Fabrício, a lenda da peça esportiva. Não, para com isso. Ué, Ele eu é eu meu herói. Não sério. E, meu, e queria agradecer mais uma vez ao Landim pela, pela oportunidade de estar aqui com vocês, falando, conversando um pouquinho. Landim tem essa pegada diferente. Queria agradecer a participação de todos que estão aqui nos assistindo, pessoal do fórum, pessoal do YouTube, pessoal do parceiro do Landim, pessoal. O pessoal parceiro do Tucuna Cash os patrocinadores, queria agradecer aí a presença de todo mundo, compartilhem e vou pedir um favor para todos vocês. Mandem muitas perguntas sacaneando, principalmente o Boto Maldito e o Sérgio. O Márcio tá aqui <laughs> também. Eles não deixaram a gente em paz no dia da live lá. Eles vão provocando. Eles Ficaram criaram zoando, um perfil né? fake em outros. Não, é, teve, é. teve, teve uma live, foi com, com o Eduardo, com Eduardo. Eduardo Monteiro. Eduardo, Eduardo Monteiro, Monteiro, né? A gente criou o perfil fake no Instagram. Para falar, aí um amigo nosso, ele tá até aqui sacaneando, ele o, o, oh, entrou começou. com o perfil da cachorrinha dele, a Golden, a Breta. Manda beijo pra Breta. Manda beijo pra Breta. O disse que vai mandar pergunta. Uhum. Entramos e como já mandou então, daqui a pouco a gente responde. E a gente ficou conversando, acho foi um, um, um sucesso, foi muito engraçado. Ele mandou até abraço pra perfil um fake. Cara, olhei, bicho. Velho. Cara, não é possível. Mas eu queria agradecer aí a participação de todos. Mandem agora mensagem pros amigos. Liguem os 18 telefones, celular que tem em casa. Isso. Vamos ajudar o Landim. Né? Vamos ajudar o canal. Porque no fundo a gente não tá ajudando ele, não. A gente tá se ajudando. Né? É Mas queria dizer que é um prazer poder estar aqui com essa turma toda aqui, aqui presente, aqui só parte da nossa turma está aqui. Né? Dizer que o nosso fórum. Até como é que foi que surgiu um pouco essa, a, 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 a turma do Bigual. o Serginho já falou, o Fabiano também na live passada que a gente esteve aqui. O Fabiano chegou e comentou como é que foi, surgiu a turma. Quiserem, volta aí no, no videozinho na live passada, que foi bem legal, tem mais detalhado que o Serginho. O Serginho pulou muita coisa. Né? Pulou Abreviou, muita... né? Abreviou tô... que o Serginho, na época, ele é... entrou na família, que ele pecatava minha prima, né? Hoje eu posso falar que é a esposa dele, é... né? Já tem. Quantos anos Serginho de casado? 19. É, minha prima, e ela Se morava lá em casa. Se tivesse matado com alguém, tá saindo agora, né? É, né? Tava. Então a gente chegava lá e ficava em cima dele. Ele, todo, todo tímido, aquele negócio todo. Levamos ele para pescar e lá pegou esse apelido. E aí, nós pescávamos já, né? Eu, meu pai, meu irmão principalmente, a gente, pescava, a gente pesca junto desde muito cedo. E, e aí o Sérgio entrou na família, o sogro do meu irmão também. E a gente resolveu marcar uma pescaria. Na verdade, a, a pescaria começou hoje no Xingu, em 2000 e alguma coisa, início dos anos 2000. Tem então, umas pescarias anteriores também. Sim. Mas essa aí a gente foi mais junto, né? foi uma pescaria é. mais calibrosa. E, e essa pescaria a gente queria mostrar para as pessoas. E eu sempre gostei de mexer com, com tecnologia, esse tipo de coisa. E eu falei assim: pô, eu vou fazer um sitezinho, um blog. Não, não é um blog, não tinha blog não tinha na época. Blog, né? Era site mesmo. Eu falei: vou fazer um sitezinho, até para aprender a fazer, construir, né? Que eu não sou da área de TI. E fazendo tutorialzinho daqui, tutorialzinho dali. Acabei que fiz um site lixeba, mas fiz, né? um sitezinho, e coloquei todas as nossas pescarias lá, as principais. E aí, o, o... quando eu terminei de criar esse site, eu fui pedir opinião de um outro fórum de, de, de tecnologia, de criação de site, pedi a opinião. E aí, o que vocês acharam do... do do site, aí um profissional da área olhou e falou assim, ó, resumindo tá uma porcaria, falou, tá errado esse logo botei o logo Turma do Biguá com a fonte da Disney só para você ter ideia, <laughs> né? achei bonito ele falou, não, se a pessoa não tivesse essa fonte instalada na máquina, nem aparece essa fonte lá para ela, não era formato de imagem, né aí, aí chegou, fiz um outro site é, e já participava mais dos fóruns que existiam na época, na época eu sempre falo pro pessoal, tinha um fórum que era o um fórum que chamava Ecopesca esse fórum, se, se ele existir naquela época, se a gente trouxesse ele para cá hoje, ele era maior do que todos os fóruns juntos. Então, na época, todos os grandes pescadores né, na, daquela época, eles participavam desse fórum. Ele tinha uma pegada comercial muito grande, que ele era o as iscas Aikaz. e tinha, né? Era o, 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 o dono das iscas AICAS era o dono desse fórum. Não sei como é que funcionava muito bem. Mas hoje deveria ter, sei lá, 100 mil, 200 mil participantes. E eles sorteavam todos os dias uma isca. É, toda semana um lote de iscas, mensalmente algo grande e anualmente viagens fantásticas. Então todo dia tinha muita gente lá para criar posts e tal. E a gente já participava de lá: participava do Pesca Aqui, participava do Intrépida, é, do Caterva, da Caterva, né? E na época o Tucuna Azul estava começando e eu participava muito ativamente desses, desses fóruns aí. E foi aí que o nosso sitezinho lá começou no ano 2000, e aí quando foi 2003, 2000 e qualquer coisa, por assim, é, igual como o Boto fala, né? Sempre por alguma desavença em é, Foi assim que tudo surge no mundo, né? É. Religiões dividem por causa disso. É, a pegada era muito comercial e eu lembro que se você falasse bem de uma isca que não fosse da Icaça, eles iam lá e toravam o seu, seu post. Não deixava você falar. né? isso foi incomodando muito, até que a gente arrumou uma confusãozinha lá nos outros fóruns também. Eu falei, cara, eu vou fazer um, um fórum independente sem essa pegada comercial. E foi aí que tinham dois caras que eu tinha um contato, que eu via, nunca tive, não conhecia pessoalmente, mas eu gostava da forma como eles tratavam os amigos no fórum, escreviam bem né, nesses fóruns, eles participavam desses fóruns também. Eu convidei os para a gente fazer. Eu falei quer ser moderador do Turma do Bigar? E mais um detalhe, é sem compromisso. Nós vamos só botar aquilo que a gente quer e, e detalhe. Não tem pegada comercial e todo mundo pode falar o que quiser. Isso foi agora. E aí começamos a, a fizemos as primeiras postagens, assuntos mais relevantes e a coisa começou a bombar. E foi bombando, e foi bombando, e foi bombando, né? Até que esse fórum, ele era a plataforma dele era PHPBB. Às vezes tem gente aí que conhece era é uma plataforma livre. Mas se você quisesse instalar alguma ferramenta, algum plugin, você tinha que contratar um técnico na área, um especialista. Ou eu, eu tentei algumas vezes, mas direto bugava tudo e tinha que ligar para alguém para me socorrer, né? E tal, porque mexe com linguagem de programação e isso aí foi ficando complicado. E o fórum foi crescendo de uma maneira, digamos, exponencial, né? Todo mundo foi para lá, o foco dele inicial pegou na pescaria de tucunaré que é uma paixão brasileira é, eu quase não gosto não é, é. entendeu é, é uma, uma paixão nacional é, eu tive a oportunidade de fazer uma pescaria legal no ano de 2004 em Barcelos é, e aí quando foi em 2005 eu fiz uma, eu fui eu, eu me apaixonei em 2004 sempre fui apaixonado por Tucunaré né? então pesco Tucunaré desde 86 eu era molequinho já via risco artificial, adorava aquele troço e onde eu sabia que tinha Artificial, é tuco ia lá. Então você começou a pescar com uns 25 por aí, 86, né? <laughs> Tem estagada, tempo, hein? Tem tempo. É, e aí, estou só eu falando, né? Estou só eu falando. A rocha. É, aí chegou, até para a gente começar do, do, da, da partida, para o pessoal entender como é que surgiu o fórum, né? E aí, quando foi em 2005, eu já, eu, 2004 eu pesquei, me apaixonei lá, a gente já foi, Serginho foi, a turma toda. E aí, quando foi em 2005, eu tive a oportunidade de passar 21 dias pescando na Amazônia. E foi a primeira vez que eu conheci Santos Abelha do Rio Negro. Então, foi em 2005, passei 21 dias lá, fui até a cabeceira do Jurubaxi. Então, foi uma pescaria muito legal. Nessa época, amarrava cachorro com linguiça? era... Era linha de nada, mono? Era nada. linha de mono? Tem, tem turma amigo nosso aí, que em 2005 já, já conhecia Juma, não sei o quê, há 15 anos. Tem cara que conhece muito, os caras estão tudo no mocó. Né? Eles já não brigam mais, não entram mais nessa. É, faz parte, né? Renovação, todo mundo se renova, mas tem cara que sabe muito. Meu. Eu amigo, quero alguns amigo, um amigo nomes para trazer meu aqui. Ó, o Roberto Duda mesmo é uma tra... lenda, é uma enciclopédia é. Da, da pesca. Ele quero pescou para trazer esse cara Juma, aqui. as primeiras iscas, ele é da época do, do, do Gugu, da, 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 da eles turma das, do, dos pioneiros mesmo. Ele, ele eles não tinham acesso à isca, ele conta as histórias que eles faziam isca. As primeiras iscas que vinham era de madeira da Rapala que eles conseguiam importar. É uma negócio... isca aqui de madeira que o cara fazia e parou de fabricar, farias. Farias? farias. Acho é, que sim. Acho que é farias. Né? Se tiver o pessoal aí mais antigo aí que, sa... que sa... Sa... saiba. Pessoal mais dá estudioso, a dica aí. né? Antigo, é. estudioso. É. E... e aí chegou, eu fiz um relato muito legal a respeito dessa pescaria no, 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 na Amazônia. E aí, deu muito certo, muita gente querendo perguntar. Foi e aí a sacada, o, né? É, o a fórum. Começou botar as imagens como? e as é. pessoas puderam conhecer a Amazônia através do, do fórum. É, porque hoje essa, a turma nova, por exemplo, ela, ela acha que Google Earth e o Google já existiam naquela época. Não existia. Né? Então tudo era de amizade. Eu lembro que quando eu. E, ah, e detalhe que eu esqueci de contar: como é que surgiu essa história do Tucunaré Azul? Ah, eu, apaixonado no Tucunaré, a gente pescava os azuis aqui, já pegava peixe 5 quilos, 4 quilos, né? E tal. <laughs> Filha da mãe, os bichos Afasta, afasta. Ah, legal, legal. Quer meu Rock. Show, vamos, vamos, isso aí, vamos ligar os telefones do celular de casa. Aí, cara, chegou. É, é, eu esqueci de contar essa parte aí. Foi. Ah, lembrei. E eu, a gente é acostumado a pegar tucunaré de 3 quilos, 4 quilos, já ouvia falar de 5 quilos e tal. Isso pra cá, né? Pra cá, o azul. Aí chegou um dia, o Serginho, a gente, a gente batendo papo, o Serginho falou assim, pô, um amigo meu foi lá na Amazônia agora e pegou um na era de 10 quilos. <laughs> <Eu falei, risos> Rapaz, <laughs> me conta outro. Mas, <laughs> amigo seu aí... É de mentira demais. Aí, cara, eu fui tão sacana com o Serginho que ele ficou puto, velho. O bicho falou assim, cara, esse bicho tá me sacaneando. Não, Fabrício, eu vi a foto e falei, pô, tu é mentiroso igual o cara, <laughs> né? Aí, vamos lá, um grande abraço aqui pro doutor Edson Cordeiro e é. a Val que foram que me inseriram nesse, nesse mundo aí. Esse trecho, né? Né? Aí resumindo, aí o Serginho ficou tão bravo que ele chegou lá pro cara e falou: o "Bicho, achou que era mentira? Me chamou para ir lá no consultório dele." Cheguei lá, rapaz, quando o bicho mostrou a foto. É aquela é aquilo ali, ó. Quando eu olhei, eu falei: "Eu não quero saber. Eu vou lá. Eu quero um desse. Eu quero um desse." E aí ficamos doido maluco, mostrei as fotos pro Serginho também, e na época nós mantivemos o, o Edson Cordeiro já pescava com a val e eles pescavam com o marlon lá na Amazônia. O Edson Cordeiro é do Taiaçu 2 hoje? Não, não, aquele é outro, não, Edson. É outro Edson. Ah, é outro, Edson. É outro, Edson. É outro Edson. É outro Edson. É só pescador, é. né? Uh. E aí, são só pescadores aqui de Brasília. E aí chegou o o, o Serginho, a gente, a gente manteve contato com ele, juntamos a turma... Fizemos um grupo, né? fomos. Fizemos um grupo e fomos. Na época era para ficar acampado, porque já não tinha dinheiro para ir para lá, né? Você chegava lá e falava assim... Pô, velho, é, é, acampar na Amazônia e tal... Quando, ó, hoje, pra vocês terem ideia, um pacote de pesca gira aí em torno de... Vamos colocar aí de 6, 7 mil reais na Amazônia Sim, lá, né? Médio. Na época era 2,500. Era muito dinheiro, já não tinha dinheiro pra ir. Mas 2,500, né? sabe? Era um terço. 15 né? anos é... atrás. Só que detalhe, a passagem de avião Mais de naquela 15, né? época já era mil reais pra Manaus. Era 17. muito caro. Então, nós passamos, foram 15 meses fazendo poupança. Poupança para poder viajar. Até que o Marlon chegou na época lá e falou assim: Fabrício, é, é... eu vou fazer melhor para vocês. Em vez de vocês irem acampar, eu vou alugar um barquinho aqui. Peguei um barquinho em cima da hora aqui. Ele pegou um ar-condicionado de janela. Não era split, não. De janela, pegou um, um tubo de PVC de 100 milímetros e botou ele dividindo pros os é? da gente ventilador com porta aberta e foi embora. Aff, a cozinha, igual o pessoal a cozinha climatizada, era uma lona azul que tinha em cima. Era lona, moleque. Era uma lona. Era lona. Cara, e foi mas... o troço mais louco do mundo. Mas uma coisa que eu observei aconteceu comigo agora, em fevereiro do ano passado, eu fui acampar. É muito melhor você dormir na praia do que você dormir no barco sem é, o ar-condicionado. É. É, a praia, praia é geladinho, é frio. O barco de madeira que lá segura um calor, madeira e fibra que não tem lógica, velho. Mas tem que ter lona por cima, tá moçada? Que o sereno molha é de torcer a roupa, Rona. né? Dá na dica. Aí beleza, aí foi essa pescaria foi 2004 e 2005, eu, depois que eu conheci o Marlon. Ah, e esse barco que o Marlon alugou era do Didi. De quem que? É? Não, não, era do cara, o Julinho, do cara e Juliana. É. Né? Na época lá só tinha o o Felipe com com o hotel dele. cooperação a operação lá do... O Didi, tinha o Didi já lá também. O Didi não tava, o Marlon não tava com o Didi nessa época? Não, ele tava com o Angatu na época. O Marlon era, era trabalhava junto com o Angatu. E esse ano eles se separaram. Quando foi em 2005, ainda tava com o Angatu. Em 2006, ele já foi pro cara em Juliana. Ficou um ano com o Julinho. Aí quando foi em 2007, ele saiu e já começou a trabalhar sozinho. É que em 2009, eu fui com ele no Taiaçu. É, aí já Foi era a primeira dele, vez Tayaçu. que eu fui pra Amazônia. Ok. Aí... Aí voltando, né? Aí voltando lá por fora. Aí botamos esse relato lá, esse relato foi muito legal, bombou, né? O relato bombou. E. e e a, aí foi a força maior do fórum que foi essa a foco no Tucunaré Sul, no Tucunaré e no Tucunaré Sul, né? Porque por exemplo a Caterva era focada muito no Black Bass, que peixe isso. do Litoral, pesca aqui, né? Parte do Nordeste, peixe de mar, é... o Intrépida já tinha mais uma galera ali do Triângulo Mineiro, e era forte ali assim e o Eco Pesca que na época era só viciado em isso que falar bem deles mesmo, né? Então o fórum deu muito certo, eu vou acelerar aqui, nós é, é, chegou uma época, por exemplo, que a gente estava tendo na faixa de 9 mil acessos únicos por dia, 9 mil acessos únicos por dia, é, servidores no Brasil para comportar a quantidade de, de processamento do fórum já, já era complicado, não tinha, tivemos que contratar, tive que contratar um servidor já fora para rodar um servidor dedicado para rodar fora e e foi isso que aconteceu, né? Então o fórum bombou muito até uns até uns Quatro, cinco anos atrás, quando as redes sociais vão mudando, vão migrando, né? E aí, Instagram, Facebook, começou com o Orkut, né? Então, o Orkut chegava lá. Antes, a pessoa, para colocar uma foto de pesca, ela precisava acessar ou um site ou um fórum. Não tinha saída para ela, né? Então, para a pessoa contratar um servidor e tudo, para botar a foto dela, era complicado. Aí passamos pro fórum, onde já era mais fácil, mas você, para colocar uma foto, essa turma mais nova aí não sabe disso, mas para colocar uma foto mais nova, é, para colocar uma foto, você tinha que jogar ela para o Hack. É, o, o Images Hack, book o Fopo do Booked, book algum, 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 muita raiva, algum site externo. Era era um é, saco. Sofreu. Eu perdi um monte de imagem, porque a gente colocava nisso daí aí... Você perdia, expirava. Aí, por exemplo, tem relato. Até, que hoje. Tem, que até hoje. Até tem, hoje tem lá, mas uh, expirou, aí mudou a URL da, da imagem, aí a gente tinha que editar, mas. Passou a pago. É, aí passou a ser pago. A, a diferença muito, assim, na questão do, do fórum que, que o Fabrício contou, o mais interessante é que era muito técnico, né? Muito técnico, e principalmente porque o Fabrício ele é muito. Ele é bem estudioso. Tudo que ele quer fazer, é. tipo assim, ele é. quer. É. É. Quer é brincar de, uma, de bolinha de, de, de gude, de arremesso. Ele pode não saber, mas ele vai estudar para saber. Como até hoje ele não sabe pescar. Mas ele sabe <laughs> o que é feito para pescar. Tem que aguentar ele. <laughs> sabe ensinar. Não, ele sabe ensinar. Não, ele é dedicado. Né? Ele, é dedicado não, é aí ele faz, coloca é, conteúdo, vai de, e detalha tudo. É assim ó, A diferença dos outros, os outros bombavam. E é o que ele falou: o pesca aqui tinha uma pegada, o Caterva tinha pegada, tinha o Tucunazu Azul também, né da época que era que era bombava também, mas o turma do bigua ficou muito característico, principalmente o pessoal da Amazônia. e Depois que bombou por conta daquela pescaria dele do lance, né? E aquele relato que até hoje é histórico pela, pela história toda de como conseguiu entrar, de toda a técnica. Então assim, eu depois eu consegui ir lá nesse local onde ele pescou várias vezes. É, mais até do que o Ícaro, né? É, bem lembrado. <laughs> bem bem lembrado. lembrado. <laughs> ele está tá aqui, está mandando um oi aqui para gente. E, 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 e pelo relato, se você chegar nesse local, você vai saber direitinho onde cada peixe que está naquele relato. Pela forma que colocou, o lago tal, a descrição da, da árvore. Então é, é. Mapeou. Na época, eu até falei para esse cara aqui, imbecil, pode? Pode. É. Imbecil. <laughs> Na época, se ele lançasse um livro, um livro, hoje não, hoje acho que perdeu o timing, né? Contando não ensinar ninguém a pescar, cada um tem sua técnica. Mas assim, contar um pouco da experiência. A gente tem um amigo, eu tenho um amigo que é o Tino, até o Ícaro colocou agora no fórum, ele, ele, é, ele é profissional hunter, né? ele é caçador profissional, ele vai para a África, Bolívia, búfalos, aquele negócio todo. Ele tem três, quatro livros. Ele é um cara. Você lê, é muito legal a forma que ele coloca. Eu falei, bicho, estou igual o Tino. Escreve um livro, coloca essa sua experiência. Toda essa questão, isso é, isso é muito legal. Aí, acabou que perdeu o time, mas o conteúdo do fórum é muito isso. Se você juntar hoje o conteúdo que tem no turma do Iguá, bate qualquer. Hoje a rede social ela é muito dinâmica, Esse porque antes é. começou o Facebook, aí torou os, os fóruns, né? Facebook aquela coisa, cada um botava mais ou menos seu relato, apontava para o fórum, mas não tinha muita interação. Ficou uma coisa um pouco mais, é, mais síncrona, né? E agora o WhatsApp acabou com tudo. Porque o WhatsApp é aquele inferno, né? Você manda mensagem, você tem que responder logo direto e não fica aquela coisa que no fórum você colocava, colocava seu relato, a pessoa perguntava, te mandava no, pri no privado. Tinha uma cadência diferente e as informações que você colocava ali. Não se perde. No WhatsApp você escreve, eu te passo a informação, daqui a pouco fica você rolando lá e cadê o conteúdo? Né? Mas assim, uma coisa. Minha opinião, tá? É, não é que eu estou certo, é que eu Minha opinião. O fórum, por exemplo, gente, você que está aí pescando, ou está começando a pescar, ou quer pescar, você vai a primeira vez para a Amazônia, entra no fórum e lê os relatos antigos. Relatos de 2010, 2011, 2012, 2013, que você vai entender como é que é a sistemática lá. Claro, você lê os mais recentes porque tiveram várias atualizações, mas ali você vai. Aprender, você vai pegar dicas que vão te ajudar bastante. Porque hoje, o que, que acontece hoje? Você pega hoje, tira uma foto, faz um stories 15 segundos, tchau, obrigado, é? acabou. É isso aí. Você não tem mais, ó, oh, usei tal técnica, eu fiz assim, aconteceu aquilo, acordamos 5 da manhã, saímos, navegamos duas horas, passamos por tal tal coisa, tal e tal lago, papapá. Não tem isso mais. Hoje, tem, hoje o que, que tem hoje é hashtag. Não tem texto, não tem conteúdo. O conteúdo hoje é o quê? A foto e o vídeo. É. É. Porque, porque não tem conteúdo. É porque antigamente, como eu falei, porque como hoje a, o dinamismo é muito diferente né, das redes sociais. Eu cheguei a trabalhar uma época muito voltada para estudo das redes sociais, então ela tem uma, uma evolução disso daí. No fórum mesmo, o um relato que você falou. A gente terminava uma pescaria, você sempre pensava e você focalizava o que acontecia. Ah, eu estava pescando para fazer relato. Não, necessariamente. Mas se você fazia uma pescaria legal, obviamente tem a questão da sua, do seu ego, da sua vaidade, né? Você nunca vai postar que você quebrou uma vara, que obviamente você bota, mas você nunca vai. É, o ser humano é assim, infelizmente. Mas aqui a gente fala que não é isso. Questão, mas né? O ser humano é assim. Mas assim, a gente se preocupava. A gente no grupo né, do Tomando Big para a gente até fala um pouquinho do, do biguatinho, né? Essa, Vamos falar grupinho. bastante. É, a gente criou até um padron, uma padronização. A gente colocava quem fez as fotos, a gente botava um conteúdo, tentava botar um conteúdo mais técnico e dar informação, principalmente é, onde a gente foi, qual o hotel que a gente foi, como nós ficamos, porque muita gente, como o Fabrício falou, pô, na época que o Fabrício quis ir, pô, é isso que eu quero fazer. Onde é que ele foi buscando informação, senão no, no, no bate-boca? Eu já não, já peguei uma geração que eu li o relato do Fabrício, já queria ir muito, quase caiu na besteira de. Eu, eu comprava muita revistinha, né? Uhum. E eu quase fui lá para umas pescarias, quando vou falar o um nome, porque pode, né? É... Queimar, mas. Fala só o um milagre, ah, é. São Santo. Não, era, era pescaria de, de Manaus, para... Eu tô toda hora metendo a mão na câmera, mas tudo bem. É, era pescaria de Manaus, que era coisa que o cara ia, na, às vezes, na boca do Juma alguma coisinha. Você paga um absurdo para ficar dois, três, quatro dias só. Mas roubada, você ia passear ali, ficar brin brincando de, de de tucunaré menorzinho, mas não ia, de fato, pegar o açuzão. E a partir do fórum, lendo o relato do Fabrício, lendo os relatos do, do, das outras pessoas que foram, eu falei, pô, vou falar com ele. Aí que eu fui procurar para ele. Falei assim, Fabrício, como é que é o esquema? Eu mandei uma mensagem no privado, eu não, não era amigo dele na época. E aí eu mandei é a mensagem. Pois é, mas a gente tenta. <laughs> hoje, é irmão. É, ele é meu herói. Aí o, então aí ele foi e falou não, se você quer ir? Em fevereiro a gente, aí, então assim, o fórum me deu abertura para eu conhecer um local que hoje muita gente não foi por exemplo é Santa Isabel que depois criou aquela confusão toda fechou está voltando agora, mas quantas pessoas que não tô criticando que os, os, os anúncios de revista é furada. Mas para quem quer, às vezes é muita propaganda, tem um monte de senão, você tem que saber ali. Né? Então o fórum expandiu isso muito por conta dos relatos. Porque quando dá alguma merda, mesmo mesmo sendo uma pescaria boa, ele conta, ó, deu problema, deu problema no motor, operação tal, tal operação é boa, e o cara também é, é, quer aperfeiçoar. Então potencializou tudo isso. né? Então é bem legal por conta Abreviou o conhecimento. Porque as primeiras é. vezes que eu fui, Todos os grupos que eu fui, normalmente, eu que organizava, eu que tomava conta das passagens. E na época tinha tripe, né? Uhum. Tinha trip para Barcelos e Saudade tal, que... daquela jujubinha da, da trip, hein? <laughs> Ganhar um pacotinho de jujuba. <laughs> aí a gente foi, aí eu sempre organizava. E o pessoal tinha muita dúvida. A gente fica onde? A gente vai para onde? A gente vai dormir todos os dias no barco ou vai ter que dormir no hotel? Quer dizer, às vezes tinha gente que nem pensava nisso. E aí, falando com o pessoal, a gente foi ver, não, tal. Aí ficamos num hotel muito ruim uma vez lá, porque os outros estavam tudo cheio E o que, que foi? Eu não reservei. Por quê? Porque eu não sabia. Inclusive, até o Lester ficou no mesmo hotel com a gente e tal. Por quê? Porque estava tudo lotado. Aí eu, opa, peraí. Aí já no outro ano, falou: ó, reserva o hotel. Tantos quartos, tantas pessoas. Aí já reservaram o hotel. Amazonita, na época e tal. Era muito Amazonita bom. Amazonita é novo. É... Novo? Só, o, novo. só tinha o Rio Negro e o. Só tinham dois lá, que era o Rio Negro. Mas eu fiquei no Amazônia acho que foi 2011, 2012. É novo? Mano. <laughs> só tinha o Rio Negro e mais o um outro lá, só tinham dois. E atualmente é o melhor, né? Ainda é. É. é, Aí a gente foi marcando isso e foi aprendendo, foi conhecendo pessoas, assim, uma, uma, uma que eu conheci muita gente, inclusive foi quando eu conheci o Ney. Foi quando eu fui no bate-volta. Tava muito caro todos os barcos. Esse você hospedou? Hospedei lá é uma, na Amazonita. E dava o dinheiro E ia, tiro ia, todo ia dia. de manhã e voltar. Fui no Cuiuni, fui no Alegria. no Alegria, ó. Fui no Cuiuni, fui na Aracá, boca do e do Aracá, e Pronto. Aí foi quando eu conheci o Ney. Aí fui no restaurante do Ney. Pai, o Ney é um cara fantástico. Hoje, isso foi 2015. Um cara 10 e o quê? O fórum ajudou bastante. Então, quando eu comecei a ler, comecei a aprender, pô, que legal, que legal, que legal. Tanto é que o Piuí, uma vez a gente foi pescar junto, eu, o Piuí, o Miquese e tal. Aí a gente trocando ideias, foi 2013, eu acho, 2014. Aí o Piuí. Olha o teórico aqui. Ele perguntou: quando você pescou? Não, essa aqui é a minha terceira vez ou quarta vez aqui e tal. Olha o teórico. Sabe tudo teórico. Não tem nem experiência de pesca. Eu falei: não. Eu li, né? Eu li. Então, eu sei o que fazer, né? Pelo menos, não fiz ainda, mas eu sei o que fazer. E isso abreviou muita coisa. Abreviou então, muito, tá louco. Quando a galera vai lá e vai com a cara e a coragem, sofre mais, viu, gente? Sofre. E o Serginho não vai falar não? Vai, Serginho, fala. Não, eu também sofri muito quando eu fui a primeira vez. Na nossa época era tão assim, tão difícil de a gente acreditar que estava lá. E pelo momento, com aquela dificuldade, o barco não tinha muito conforto, né? Era dificuldade da instalação, mas a gente, quando chegou na, a, a, de fato, a pescar e conhecer Pem como xaim, que era o, assim, o, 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 o rio, sabe? aquele primeiro... Só para o primeiro... Curiunir, Alegria. O Cunhinho, né, que foi o primeiro? Foi. O Escodero falou assim: aqui foi onde eu peguei o peixe maior, que foi a foto que eu mandei para vocês né? daquele que ele contou né? do episódio. A gente chegou lá e falou assim: só pegar um peixe desse, para mim já tá bom demais. A gente pegava, chegou a pegar de 4, 5 quilos, 6 quilos. Foi aumentando. Segundo dia, saiu os peixes maiores. De 8 e 9, quem pegou primeiro? Foi um 8 mal foi oito. 8 é, quilos. quilos, né? Pegamos repiquete para variar e eu, quem salvou? A pescaria? O Sérgio. Não, o Rio Negro. Ah, Rio Negro. Aí foi onde a gente saiu é. e voltou pro Rio, hein? Mas é. foi pegar o peixe maior. Aí, então, todo... O Rio Negro sempre salva. O Rio Negro, ele aí, sempre Engraçado, salvo. né? Isso aconteceu comigo na maioria das pescarias. Toda pescaria que é mais difícil, que é complicada, o que que acontece? Aí, na volta, voltando para Barcelos, os caras têm uns lagos secretos. No, é. negro. no negro. No perto negro, de Barcelos, que não tem lógica, não, cara. Você <laughs> salva a pescaria. Não, os caras lá. A aprender. É, e, e todo mundo fala assim, ah, porque. Todo mundo quer subir para afluente. E tá certo, tá errado, não. Quando você acerta a mão no afluente, você tem chance de pegar peixe maior, porque é, são menos, menos pescadores, né? Mas. É, o negro o negro é, o negro é danado não tem não tem por onde correr não o negro o negro teve uma pescaria até Chega aí, Márcio. vem cá, vem cá. Vem cá. que gente ó bom, tem bom. o nosso companheiro aqui eu... lá da turma só que infelizmente tô aqui só, só para não... servir cerveja pro pessoal é o... Ah, <laughs> é o nosso amigo ele é o da Atena é o da Atena é o, é o vampirinho o Márcio também é da turma do Biguar apareceu é não, não aparecendo. tá aparecendo não, não é ele. porque tem, tem delay aqui, ó. Ó. É, ah. ah. Márcio tá aqui. Aqui, Márcio, fica aqui, ó. Cadê Manda mandar um abraço aqui pro pessoal. Aqui é o Alfredo Gangeiro, o Dentinho Wallace, a, a Breta, a Princesa, o Sandro Duarte, o Ícaro Biguá Bicho, tá todo mundo aqui. Cara, manda. e falar isso. Não, e tá falando que agora eu sou exibido. Ele eu é o Augusto. Ele Augusto. É Augusto. <laughs> Cadê a salsicha? Liga lá tá. salsicha. Boto, muito bom, Boto. Eu, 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 eu tava olhando aqui a galera e é. acabei. É. envolvido com papo esqueci de dar mandar um abraço aqui ó tem um golden Breta é TV engorda demais é yeah. ó, o a Renato verdade, deixa eu falar a verdade a Rocha aqui por incrível que pareça é tá emagrecendo é mesmo? Ao vivo é, é pior é <laughs> Ao vivo é pior. <laughs> oh, o Renato Gerassi, que é o nosso próximo convidado da semana que vem. Um grande abraço, viu, Renato? Obrigado aí pela participação. Semana que vem você tá aqui batendo um papo com a gente. Que ele foi o ganhador do torneio virtual da Pesca Center. Ah. O ano passado, ganhou um caiaque e tal, um negócio bacana. Parabéns aí. Sandrão tá aí, Louris tá aí. Bigão, Bigão. foi mais Marinho. que eu falei, ele pediu o Marco, é o Bigão. É o que eu tava contando da história da, da isca. É o Bigão. Comprei dele. É. Aí virou amizade e foi parar na, na, turma, do na biguá. turma do Biguá Michele Silva. Um a Michele é, é, é a botinha. É, minha é a botinha. <laughs> Ela, Ela pôs um bom. Ela pôs vamos um chamar Não, aqui. Vamos tá, chamar tá minha, filha, tá minha filha, tá meu filho, tá minha esposa. Tá tudo tá é? ligado. Minha mãe. Põe tudo ligado aí, vão dar audiência. Aí tem também o Icaro que vocês comentaram aí, né? Aí tem um cara aqui muito legal. O Icaro é o biguá número 5. Cuidado, Bob. É. Cara, gente, muito obrigado pela participação de vocês, assim, eu tô muito feliz com essa interação. Galera, manda pergunta, manda pergunta. O tio William tá toda Valeu. semana com a gente. William, um grande abraço pra você, viu, meu irmão? Boa noite, turma. Estou no fórum desde 2009 e é meu porto seguro. Apesar que meu último tópio das piranhas lá no Tocantins... O povo só zoou e nada de ajudar a, a fugir das dentuças. Cara. Mas também quase comprometeu o casamento aqui de todo mundo? <laughs> você oh, tá brincadeira, brincadeira, você brincadeira. brincadeira. <laughs> Não ia perder Eu, essa. Aquele silêncio estou <laughs> Não, galera, calma. Vocês estão muito nervosos. Ó, um grande abraço pro senhor Ademar, meu parceirão lá de Catalão. Um grande abraço pra galera de Catalão também. O Lori tá aí também. Lori. Tá Lorival France. É o Lori. É, é o outro biguatinho. Cadê o boné da Rapala, boy boto? Olha lá. <risos> <Aqui>. <risos> Rapala boy. É... Vai ter churrasco, Sérgio? O Icro tá perguntando. Vai, Vai olha ali, lá. Mostra Churrascal. ali o que vocês trouxeram aí, gente. Cadê? Oh, pega lá, Serginho. pega lá. Serginho. Deixa eu te falar, agora eu acho que... Toda semana, ou pelo menos uma vez por mês, eu vou convidar essa galera pra vir de novo. Olha o que, que esses caras trouxeram aqui. Uhum. Ah, Fê, mas os convidados desse que é bom. Uhum. Mostra aqui, Serginho. Não acostuma, não. E se mostrar a caixa de cerveja aqui, lá, gente. <laughs> a gente vai sair daqui. A gente vai sair daqui três horas da manhã a live hoje. Nós vira à noite, irá Vamos direto pro trabalho amanhã. Olha <laughs> ah, lá, ó, ó, o diretor. <risos> <risos> Fala aí, eu largo vocês aqui, né? Larga, pode já, gente, a gente toma conta. Câmera 2, câmera 2. Câmera 2. E aí, gente? Ó. Olha aqui, vou dar uma empinadinha aqui para vocês. Para com isso, Poderem Lundinho, ter o perfil direito. Olha o que esses caras trazem. É, isso aí é só pra gente petiscar. No mínimo, no mínimo, uma vez por mês. Pequenas empresas... Eles estão prejuízo. aqui. No mínimo, uma vez por mês, esses caras estão aqui. Tudo carne selecionada. Olha que bacana. Eles esconderam... Ah, é. Tio Du aqui também. Abraço Eles... todo pro Torres é. Massu. Minha segunda turma. Minha segunda família também. Show. Não. Eu... Ademar, Adema também, que é um... E a Breda também. Né, tempo. Né? Um abraço, Rapaz, nós estamos importando. Tamo até no... Nós estamos até no sul. Ó... Oh a amigos de pesca esportiva gaúcha Adolfo um grande abraço Adolfo obrigado Manda, aí pela sua participação ma mandar a turma aqui do Gerovital onde eu jogo bola tá a galera em peso aqui todo mundo aqui também vários pescadores outra coisa não vou esquecer também dos Ratoeira não viu são ratoeira. meus irmãos lá tem uma concorrênciazinha só com o Miques, mas o resto é tudo irmão, viu, moçada? Reinaldo, Lango, Lango, beijo no coração. Piuizão, Nélio, com Duvido, Duvido o entrar aí. ao vivo aqui e mandar uma pergunta. Ele não sabe. <laughs> ele não sabe. Os dedos dele são tortos, não vem não. É. <laughs> Tem que pedir pro Davi colocar. Não, certeza que o Lango, Lango, tá lá agora em casa com a mulher dele. Manda abraço aí pra esposa e pra filhota, Depois viu? Certeza. Manda mais certeza. Um abraço pra turma aí. Piuizão também tá sempre. Gente, então vamos aqui. Cara, é assunto demais. Minha. Fabrício, você lembra, né? Quando você veio aqui, nós falamos sobre um pouquinho sobre o um fórum, fórum. fórum e um pouquinho sobre a Amazônia. Isso. E faltou o tanto é que eu fiz com o Fábio. Com, com o Fabiano esse Fabiano, dia pra trás aqui. Você tava viajando. Tava, viajando. tava viajando. Foi legal. Assistei, cara, consegui assistir um bom pedaço. Poxa, cara, é muita pergunta, bicho. Sabe por quê? Eu te falei isso, a gente não costuma falar. Gente, quando a gente encontra, assim, tá num churrasco, tá batendo papo, a gente fica sem graça de ficar elogiando, de ficar falando. Aqui é um lugar que eu posso descer a eu posso falar que ninguém vai encher o saco. É pra falar maluco. O, o Fabrício, cara, ele conseguiu arrebanhar ou absorver um conhecimento tão grande... Não é que ele está 100% certo, tudo que ele fala é lei, não, mas ele tem um conhecimento muito grande, e uma coisa que eu acho muito legal é que ele não tem a tendência por um material, ou por isso, ou por aquilo. Por quê? Porque ele não tem patrocínio. Então ele vai falar o que para ele deu certo na experiência dele é, nas, sei lá, nos anos, não é semana, não, nos anos que ele passou lá no, no Rio Negro, no Médio e Alto Rio Negro, ele tem essa experiência. Então, é um cara fantástico. Entrem no fórum, leiam, aprendam muita coisa. Porque o cara saca muito. Ele sabe amo. muito. Não, eu tô falando sério. É igual eu falo pro Giovanni, eu já encontrei com o Giovanni várias vezes hein? em feira ou em algum evento assim. Eu nunca falei para ele que eu era fã dele. Agora que eu desci Ale, só seu fã, me dá seu autógrafo e tal. Porque, eu não sei, a gente fica com vergonha. Uhum. De falar pra pessoa, elogiar a pessoa, Os caras ficam sacaneando, entendeu? E o Papa é massa demais, velho. Não, Puta. é massa demais. Eu conheço o Papa, o Papa, o pai dele tinha uma loja na, na Praça da do DI. Eu tinha uns 15 anos de idade, entendeu? O Giovanni trabalhava eu lá com o pai sou... dele. Vida, é. Depois Isso foi em mexer né? Um mergulho, lá pela é. década de, de 80, <laughs> 80 e qualquer coisa, né? Mas fica abração aí pro aquele fela também não, mas massa o, demais mas o, o, o fora ele é bem bacana até lembrei agora de uma, de uma situação teve um uma, aquelas feiras que tinham em Goiânia né uhum. eu não lembro qual era o nome a gente ia todo ano quase é uma né pesca dessa da vida, é, né? aí teve um ano que foi eu o Fabrício foi o bigão foi uma galera e fomos lá ficava lá naquele shopping é, Bulev é Boulevard não é Flamboyant. Flamboyant, né? Né? Flamboyant. Flamboyant. e aí porra... É, o Johnny Hoffman também é um dos meus Não. meus ídolos, é né? O cara é o ícone, é um cara surreal. E aí eu tava lá na feira, e aí eu tava até com o Fabrício na hora, né? Aí eu olhei assim eu falei assim: caramba, o Johnny Hoffman ali. E aí você fica, você falou, você fica meio que naquela. Com medo, com medo, receita sem graça, né? Eu falei, pô, daqui a pouco eu vou lá falar com ele. Beleza. E fiquei meio que rodeando. Passou um pouquinho, ele deu um grito lá. Grande Marquinhos Biguar, pescador Tucunaré. Aí eu peguei, olhei. Eu? Aí eu... eu olhei, veio. O cara me reconheceu pelo fórum. Ele veio, falou comigo. E aí tem até um fato engraçado, né? Aí ele veio, pô, cara, vi lá seus relatos, como é que tá? Tem feito pescaria. E eu parado, né? Assim, eu, tipo assim, eu falei, Estar, pô, não, eu tava com vergonha, vergonha não, de ir lá não, falar <laughs> com o cara e o cara veio falar comigo. Aí ele, pô, e aí, aí? a gente ficou conversando, batendo papo. Ele e aí! E, e aí, como é que tá o fórum? Não, tá legal! E o Fabrício veio! É isso aqui. <laughs> é porque... Mas é porque eu sempre fui caricato. Antes da barba, eu usava tipo um cavanhaque de bode, né? E careca. e olha, botar o olho. Já tinha até o... o, o... Depois, se tiver o, a fotinha da, da figurinha nossa, né? A gente tem a figurinha. O meu... Olha, esse aqui é o boto. E o, e o Fabrício não, O Fabrício com essa cara de lata, ele bota um boné, bota um óculos de sol com a cara de e Já Kombi, era, já era quem acha. vai saber? Hoje sabe porque você sabe pelas pelas crateras vulcânicas, né, do do, do <laughs> Bicho, eu tenho que aguentar isso, né, velho? É muito pior nas pescarias. Olha lá, olha lá. Não, brincadeira. Mas aí foi engraçado. Essa hora foi engraçado Mas o, o fórum, ele, ele uniu muita, muitas pessoas. Davi, não vai na conversa do seu pai, não, viu? Em... Seu pai só vai te levar para o caminho. Em 2008, 2008, eu inventei de tentar morar em São Paulo, né? Aí tem até uma despedida, eu tenho um equipamento de pesca até hoje por conta dessa despedida aqui em Brasília. É, ele fez a despedida e ganhou uns 100 mil reais em equipamento, seis meses depois ele voltou. E <laughs> todo mundo pediu <laughs> o equipamento de volta, ele que não. Aí é. fizemos uma festa aqui de despedida aqui em Brasília, eu fui para São Paulo, fui sozinho, deixei a família aqui, fui tentar ver se eu é, arrumava alguma coisa lá. E aí não deu certo, mas enfim, aí a história toda que che cheguei lá, eu anunciei no fórum que estava em São Paulo. Rapaz veja gente tudo quanto é lugar em São Paulo juntou mais um monte de gente né lembra tem até Nós relator... uma época muito diferente tinha pessoas que eu nunca tinha visto na vida que ele me chamou para casa dele o Roberto Dutra na época ele falou não vem aqui para minha casa eu cheguei lá hoje não é Roberto Dutra mais não é é ainda é ah não beleza <laughs> ele é porque eu falei é, o Abraço, Bertudo, se ele tiver ouvindo. Ele ficou um paizão <laughs> pra mim lá em São Paulo. Eu cheguei na casa dele, nunca tinha visto ele na vida. E parecia que eu já tinha conhecido ele há 10, cara, 15 anos. A pesca esportiva é maravilhosa. É. Né? A pesca não, faz isso, cara. Nós vivemos algo que, tipo assim. Igual, igual você tava falando. Na verdade, a gente foi absorvendo conhecimento porque a gente foi obrigado, né? A gente Sim. tava no fórum todo dia. Então cara, a gente foi mas, obrigado. mas não é tendencioso. Isso que é o legal. É, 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 a gente vê muita. É, hoje, tudo. A, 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 a tendenciosidade, ela tá florando em, em todo mundo. Hoje é normal. Hoje é normal o seguinte: tem um copo aqui da Stanley e um da Culma Coisa de menina, como todo mundo fala, né? Mas, tipo assim, eu vou falar desse copo e falar assim, esse é o melhor do mundo. Aí o outro, não, o Culma é o melhor de todos. Hoje o operador, eu, o cara vai num operador, nunca pescou em, seja em qualquer lugar do Brasil que seja, ou até fora. O melhor piloteiro do mundo é o Zé. O melhor barco é o do Mané o melhor tudo é o melhor, sabe? E no fundo a gente sabe que não é assim, né? Então tá todo mundo muito intolerante a debate, a conversa e essa turma da nossa geração, né? É, é, ela, tá, ela se absteve de, de conversar. Até voltando um pouco, falando do fora, igual eu falei, essas redes sociais explodiram aí e com certeza vão explodir outras novas, né? É, é assim. Quem imaginava que o Orkut ia para ia o saco, né? E foi. Facebook, mas, mas, mas sabe um, um, um detalhe dessa questão? Porque que o fórum ele perpetuou muito, inclusive, porque onde não, não tem regra muito clara, vira zona. Por exemplo, Isso. o fórum chegava um camarada, começava a discutir, falar merda, é, agredir. Esse cara ia lá, lá e o Xande, o, o, o e o, o Kid chegava lá e torava, nele. né? É. Facebook virou terra sem lei. Então o cara fica muito machão fora da do, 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 do pessoal, né? Escreve, acha que pode falar muita merda, não dá para ter controle, que é um negócio meio mundial, e o cara se acha dono da palavra. Então virou uma coisa muito. O WhatsApp hoje em dia está muito desse, muito desse nível. O cara posta alguma coisa, esses dias colocou um negócio lá para anunciar uma invenção de um, de um colega nosso lá do do profeta do, da, daquele negócio é, do um colega nosso, o profeta, é. chegou lá e o Eduardo. Isso, o Eduardo, tá, Eduardo da Mata, ele tá, vários anos é criando um sistema de de, de controle remoto para motor elétrico. Um motor elétrico normal, um motor elétrico nosso de canoinha. É. E aí foi um, um Miqués, não lembro, foi alguém que postou no fórum e já começa muitas no, no nos, nos grupos de WhatsApp, aí já começa muito gente a zoar. Ah, mas lá nos Estados Unidos já tem. Ou seja, dane-se, é, o cara está anunciando, precisa ter uma opinião, então ficou uma coisa muito muito tóxica, muito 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 complexa. Então a rede social virou uma terra, entre aspas, sem lei, sem lei, Entre aspas, sem lei. E no fórum não tinha isso, né? Tinha, tinha várias pessoas que... Eu lembro da, do nosso guia do Mantega né? Lembra? Lembro. para se cadastrar <laughs> Ele expulso. me acusou que era eu. Ele falou: bicho, é tu. Ele me ligou, falou: Boto, é tu, fila da mãe. Eu falei, pô, o que, que foi? Bicho, tu tá me atazanando Porque o cara, bicho, ele só me postava. Conhecia. Ele conhecia uhum. e ele só postava e queria botar na jugular do Fabrício. Aí o Fabrício ia lá, bloqueava ele. Ou então respondia alguma coisa. Ele criava o. Ele, ele criava excluía. perfil. Ele criava um perfil. Yeah. Ele falou que era eu. Se a gente for contar essa <laughs> história pra vocês de, de intriga, né? Porque não se iludam hoje no, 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 no WhatsApp, Facebook Não tudo de tem tem intriga, né mas ela é mais mascarada naquela época lá era na verdade antes era mais mascarada né é. para você descobrir quem era o cara era difícil Não, mas aí você já torrava logo porque aquele negócio era aquele universo menor e hoje ficou uma coisa um pouco meio sem conteúdo é legal as pessoas vão agora lá para Barcelos Barcelos estava bacana a galera pegando muito peixe aí posta só uma sequência de foto, e aí o pessoal fica perguntando então você fica sabendo para onde é que ele foi que hotel que ele ficou? Tudo bem, a gente está num grupo, às vezes, que muita gente já conhece, mas e, e vários amigos nossos que estão aqui, que é, teve acesso, por enquanto, só à Serra da Mesa, ao Tocantins, e quer ir para a Amazônia, e fica com receio. Fala, o que, que eu vou fazer? Perguntar. Então, a gente tá meio que está voltando um pouco àquela época que você, vocês desbravaram a Amazônia e não tem mais informação. Então, assim, o conteúdo ficaram lá nos fóruns, o né? que ficou lá nos fóruns. E nas redes sociais hoje em dia não tem, tem, obviamente. O cara lá, pô, peguei. Online, Conta online, online, não. Conta online não. Online, não. É, peguei macacana. É é tá instantâneo. bom, é instantâneo, mas não tem, não tem o histórico, aquela coisa do conteúdo. A gente chegou uma época até querer fazer uma revista. Nós fizemos três edições. Três edições da revista. E a gente, e a gente o que a gente queria? Qual era o foco da revista? Chamava. Era Tucuna. Não, não, turma era, do Biguá News. News, News. É, News. Cubacanã News, né? Massa. <laughs> Lembra dessa história, né? É. Aí. A gente, a gente fazia uma capa bacana, a gente tinha muita foto e a gente colocava um conteúdo técnico. Então, eu, por exemplo, teve uma matéria lá que nós fizemos de, das carretilhas super rápidas. Na época era só 7.0, 7.1. Era super, rápida. Era super a rápida, super rápida. Não tinha mais do que isso. É. Então, assim, era a, Bugha, a, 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 a garcia Revo, era a Zillion. Não, não tinha Revo, não. A mais rápida foi a Zillion na época. Não, mas tinha, tinha a bugacia Mas a mais rápida foi a Zillion 7.1 Não, sim, era é, né? tudo assim. É. Então, fazia questão de, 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 de performance, uma drag. E a gente colocava conteúdo técnico, pegava algum relato do fórum do mês e colocava meio que em destaque para promover e era totalmente online você você folheava, né e aí mantemos essa pegada porque de fato dá muito trabalho dá muito trabalho assim como o seu trabalho aqui dá muito trabalho tem que ter uma pegada muito é. perseverante mesmo e a gente tem que incentivar exatamente porque é. conteúdos Tchau, assim para motivar, pra... hoje tem vários amigos meus aqui que gostam de pescaria, mas não teve essa época de ouro, vamos dizer, dos foros. Não estou nem falando do, turma do Biguá, não. Estou falando do, do, do Cateba, de tudo. Foi Era muito, muito legal. Foi muito então, legal. assim, o conteúdo que eu tenho é por conta desse colegiado, vamos dizer. E a gente poder trazer nesses podcasts, essa experiência, mesmo que seja um bate-papo. Pô, estamos fazendo churrasco aqui, estamos é, batendo papo, mas a gente está falando de conteúdo, estamos relembrando outras. Outras vivências, não estão falando nada técnico, mas acho que é. Isso aqui é que é bacana. Você perde nunca, né? Não. É o que eu falo. A gente está é. falando de redes sociais e tudo, e que até eu mesmo sou viciado nisso, né? Todos nós. A gente acorda de manhã, a primeira coisa que faz, né? além de abrir o olho, é chegar lá, pegar o telefone e ver se tem alguma mensagem, às vezes no antes WhatsApp. De, antes de tirar a remela, é, já está olhando já no o WhatsApp. Então é um vício, né? É, mas uma coisa eu falo, por exemplo, hoje o fórum, ele não está morto, não. O fórum, o servidor dele ainda é um servidor dedicado. Eu tentei trazer, quando o dólar explodiu, né? que o dólar era 2 reais, o dólar foi para quase seis. E aí pesou demais, porque eu que pago, tiro do meu bolso a hospedagem e tive que trazê-la para o Brasil de volta. E aí eu tenho um programador, acho mó engraçado, eu falo programador, mas esse moleque hoje já tem mestrado, trabalha já, e, acho que está fazendo o doutorado, mas ele começou a programar para mim, ele tinha 15 anos de idade. Né? Tinha 15 anos de idade. E aí ele chegou olhando o conteúdo e falou assim, Fabrício, eu não consigo botar esse aqui no servidor comum, não, velho. Você ainda tem entre 2 mil e 4 mil acessos por dia. Por dia. Aí o fluxo fica o muito o fluxo grande. fica alto de tráfego de dados, você tem que ter um servidor dedicado. Aí o cara fala, pô, Fabrício, mas eu até tenho alguns dados que eu, essa semana passada eu estava dando uma olhada. Né? Por exemplo, antigamente o fórum chegava a ter 385 tópicos novos por dia. Era impossível acompanhar. Porque, para quem está começando aqui, quem está vendo a gente aqui agora, é, a gente tem lá falando de tudo, não é só Tucunaré. A gente fala de barco, de motor, de hélice, de besbote. O besbotebrasil.com linka lá com o nosso fórum, o Wikipesca linka com o nosso fórum. É, fala relato de água doce. Materiais de água doce, água salgada, caiaque, então é um escambo, né? Vamos botar assim que era é o escambo virtual que são os classificados. Isso. Bombava muito, chegou uma época que isso atrapalhou o fórum se é, é, chegava lá por conta de, de, de anúncio, né? Mas Eu, quando era coisa volume, pessoal mesmo, é, não assim. volume. Aí o que que acontecia? Qualquer... A gente teve que criar regra no fórum, é. porque por exemplo o cara chegava lá, tinha uma tralha de pesca em casa, ele chegava lá e anunciava vendendo. Uhum. E aí rodava aquilo tudo e o que, que o cara fazia? Ele dava um up na, ele postava alguma coisa pro tópico dele e lá para cima de novo. Nós tivemos que criar regra que o cara tinha que ter 50 mensagens no fórum pra dar um para dar, um, dar um up é para chegar e comentar qualquer. Coisa. Só podia vender um item que o cara botava a tralha dele inteira. Então isso girava demais conteúdo, gente. Só que o que aconteceu? O fórum começou a perder aquela característica de passar conteúdo, de ensinar a galera, e, e, virou, e, um e virou um comércio. Isso, isso afundou muito fórum aí. Né? que aí depois o que aconteceu? Surgiu o Facebook, surgiram outras redes sociais, o cara não precisava mais dos fóruns. Né? Mas o fórum eu costumo falar. Imagina o seguinte: a gente chega lá e bota uma, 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 um relato de pescaria nosso agora. Cara, nós vamos morrer daqui espero que seja daqui muitos anos os nossos filhos os nossos netos aquilo ali vai ficar para eternidade a gente não sabe o que é isso essa moçada é nova é o que eu falo às vezes a gente quer postar algum conteúdo muito rápido para então quem lá. nunca acessou é www diretor tem como colocar na descrição aí por favor Barra, o Mikes não sabe zarar não sabe zarar até hoje hein, moçada mas... Mas é porque ele tinha que ter visto aqueles DVDzinhos da época do Google. O cara fazia é, ah, um faz assim. Aquele jeitinho dele dá para fazer. Mas aí, aí. É, é... Então, era, um, era muito conteúdo. E hoje, mesmo o fórum tendo muito acesso, muito acesso, que eu considero. Pô, se você for pensar entre 2 e 4 mil, vamos botar uma média de 3 mil usuários por dia vezes 30 dias no mês, você tem muito usuário rodando ah, lá dentro. Mesmo assim, é muita coisa. Muita coisa. Né? Só que o que acontece? O pessoal não posta, tem postado menos. Isso. Né? Por quê? Porque, primeiro, a rede social hoje você bota a sua foto rápida. É né? mais rápido que no fórum. Hoje a plataforma já permite que você insira a foto direto do seu telefone celular lá, só que você tem que perder seu tempo escrevendo. É, mas, hoje, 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 mas, mas, é. tem, mas tem essa questão também de como mudou também o perfil um pouco das pessoas. Né? Antes aqui, você massa, colocava. Você tinha as pessoas. Senta aí, tinha, tinham as pessoas que tinham um conteúdo um pouco mais tóxico, né? Que falam agora. Mas hoje em dia tá demais. Então as pessoas até. Tem um pouco de receio de colocar alguma coisa e fica inibido. Ah, se eu, se eu colocar aqui, será que eu tô certo? Será que eu não sei que. Porque... Às vezes o cara foi a primeira vez na Amazônia, foi a primeira vez na Serra no, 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 da Mesa, no Tocantins, quer colocar alguma coisa, quer compartilhar, mas ele fica com receio da, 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 que, do que ele vai falar. Então ficou uma coisa um pouco, um pouco mais complexa, Chata. chato. Chata. Eu mesmo abandonei muito essa coisa de. Eu era muito mais ativo por conta desses mimimi, é muito mimimi, porque assim. A gente já tem mimimi do trabalho, já tem mimimi no, no dia a dia, no cotidiano das coisas, e ainda vou ficar administrando mimimi, mimimi dos chatice outros. dos outros. Então, ah, cara. Passou, né? Passou, passou, passou. Então, assim, quando eu, às vezes eu posto, às vezes a pessoa vê que eu tô. tô pescando. Pô, achei que você tinha abandonado a pesca. Eu falei, não, cara, agora eu, tô, eu pesco, fico pescando entre amigos. Poucas pessoas sabem que eu peço porque tudo que posta é uma coisa agressiva. Obviamente a gente poderia é, combater isso, mas eu acho que a, a legião dessa turma, como diz, é idiota, vamos dizer, acho que ela é maior das pessoas de, de boa fé. E tem muita gente que fica restringida por conta disso. Né? É, então... Concordo. Eu vou, eu vou aproveitar o Márcio aqui. Márcio, conta pra gente aí. Como que foi a sua entrada na turma? Só <laughs> foi legal, não foi combinado não, viu galera? Não mas aí. Então assim, é... o Boto com certeza vai me corrigir de um monte de coisa porque não, a minha ele memória. todo mundo. Não é, é a sua versão, a Rocha. É, porque minha memória não demais. é das melhores, mas é... a, a minha entrada na pesca esportiva foi assim muito, foi muito, sabe, foi rápida demais, assim, tipo foi muito. É... Eu comecei, a, eu conversei com o Boto, acho que foi em 2009, final foi. de 2009. Na verdade, foi quando eu fui para São Paulo. Estou é. falando eu fui que ele vai, São Paulo. Ele, vai, ele vai me, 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 me corrigir, ele vai me ajudar. Não, estou complementando. complementando. Isso. Mais ou menos no final, meados de 2009, eu conversando com o com, com Marquinhos em um, um encontro que a gente teve, ele falou que estava pescando, pesca esportiva. E ele contando tudo sobre a peça esportiva daquela forma empolgada e tal. E eu lembrei Falei eu do Fabrício, falei do Fabrício, não? 20 vezes, né? <laughs> é um ciúme não, e fala Senhor Fabrício. Na época ele falava Senhor Fabrício. E, e, e eu relembrei na época que eu era moleque e tal, que meu pai me levava para pescar, mas pescar no Lago Paranoá de, de, de massinha, de minhoca, entendeu? E depois disso eu nunca mais pesquei. E ele veio com essa empolgação, falando da pesca esportiva. Eu falei assim, cara, que legal, deve ser muito legal essa pesca esportiva. Meados de 2009. Quando foi no final de 2009, é, em dezembro, eu falei assim, ó, bora, eu vou pescar com você. Só que eu não tenho nada. Então vamos, pesca, vamos comprar o equipamento. Aí eu fui lá no, no, no na Feira, feira, do, feira Paraguai, do Paraguai. Foi quando eu, eu conheci ele? Foi. Na Feira do Paraguai comprei o, o meu equipamento, que era... Uma carretilha, uma vara, até uma linha. Hoje, tem até hoje. Tenho minha carretilha até hoje. Uma vara, a linha e duas iscas. Não, só para você ter ideia, ele, ele falou assim, é, eu perguntei, qual o seu orçamento? Ah, não queria gastar muito além de 700 reais, né? Ah, então tá bom, vamos comprar um equipamento que dê para você pescar nesse, nesse padrão. Aí vai contando aí, ah, depois, é. a gente, o, o valor <laughs> é, é irrelevante, mas é importante para é. E assim, não tinha noção, não tinha noção quanto a peça esportiva é, era cara, né? não, não é barato. Em 2009, em dezembro de 2009, eu fui lá, comprei minha vara, a linha, carretilha. E janeiro de 2010 eu fui para a Serra da Mesa a primeira vez. E aí foi a primeira vez que eu arremessei é, uma exca artificial e trabalhei em exca artificial. Em 2010. Eu fui para a Serra da Mesa quatro vezes. <laughs> Sendo que Imagina uma se em barato, janeiro, hein? uma em fevereiro e uma em abril. Mais ou menos assim, ele vai me corrigir. Então, assim, alucinei. E, e, e aí eu estou falando aluc... do equipamento que, quando ele voltou, ele comprou no fórum com o ah, um amigo um nosso, Asilion. do Hélio, comprou uma, um Asilium é. e aí já pagou 900 reais. Ou seja, é. ele pagou, a ele a comprou caixa, a tralha inteira por 700 Isso, reais e uma caixa, caixa, ele uma pagou bol... 900. É, Eu comprei uma caixa, uma bolsa, <laughs> básico. Aí ganhei, ganhei duas isquinhas emprestadas e tal. Porque o pessoal da perspectiva é, é muito gente boa. Assim, todo mundo ajuda e tal. Não tinha isso que o povo dava. E aí, em 2010, eu fui para Serra da Mesa quatro vezes. E em 2011, eu fui para Amazônia. Eu juro já? Pra... Em Santa Isabel? Em Isabel. E já peguei um peixe de nove quilos. Eu juro para você, assim, é... até a minha quarta pescaria em Serra da Mesa... Se alguém me falasse Márcio, pega um snap. Eu não sabia o que era. Até o hoje snap. você não sabe fazer nó em carretilha, caralho. É. É, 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 é. é. Mas nó de deu, eu sei, peço sei, todo sim, mundo para fazer. Mas, então assim. E aí, em 2010, Serra da Mesa. 2011, já fui para a Amazônia. Em 2012... Aí eu conheci a turma, eu já tinha em 2011 na Amazônia, eu já conheci uma parte da turma, já pesquei com o Fabrício, já pesquei chamava vampirinho já. Não. Época, não. Vampirinho foi depois. Aí cê quanto tempo você conta? demorou para entrar para a turma mesmo? Você pescou aí cê, com a turma? Vocês estão vendo que eu estou enrolando é. aqui. Não pra não. Contar eu vou eu chegar é lá, eu turma. vou chegar lá. Eu vou resumir, mas vou chegar lá. É, em 2012 aí eu fui para Argentina. Aí já foi, já foi uma boa parte da turma do Biguá. Lá em La Zona. No, Acho no que La só não zona, foi o Fasca Fabiano dourado. e seu pai, né? Isso. Foi aonde? Lá em La Zona. Ah, entendi, Zona. Beleza, La Zona, zona. Ai, zona. La, Beleza. zona <laughs> é La Zona, é zona pescar dourado. Viu, amor? É La Zona. É um lugar de peça esportiva lá na Não na tem nada a ver com aquelas piranhas que o cara falou, não. Não, não lá é dourado. Aí... Ah, lá é dourado. E aí, com isso, o Marquinho começou a... Falou assim, pô, tô pescando com o Márcio, o Márcio tá pescando comigo, já conhece todo mundo. É, ele poderia entrar na turma do Biguá. Né? Ele está sempre junto com a gente. E aí foram me cozinhando. Cara. Mas cozinhou muito. muito. Porque nem todo mundo me conhecia. E, e aí até o Marquinho me convencer a entrar na turma do Biguá... Demorou. E o que é mais engraçado... Depois o Marquinho vai, vai dizer quando foi exatamente que eu entrei. Entrou, a turma eram umas nove pessoas mais ou menos né uhum. sete nove que ficou essa quantidade um bom tempo aí depois entrou três mais ou menos próximo e aí eu fui o último a entrar na não. turma do Bigual foi ele foi não. o último foi, Biguá. foi o último a entrar Opa. foi meu filho Oi, foi com o Marquinho foi foi? Foi. Foi. E foi foi e o engraçado é, é que para eu entrar não. teve uma discussão ninguém queria que eu entrasse é que foi. não conversa foi. teve é foi. foi conversa foi, foi justamente por conta disso não. Aí, eu, sabe por Calma. que foi? Porque depois que eu entrei na turma do Biguá... Mas você não sabe o nem o fórum... que é Snap, como é que eu entrar na, na turma do Biguá? Não, mas eu concordo mas é... com eles. <laughs> eu não me aceitaria na turma. Se fosse você, eu não voltava em você. Nunca. <laughs> não, até... Mas até o que é foi? Não foi. É porque a... o Marquinhos, ele tinha uma memória muito boa. Aí teve Covid, estragou tudo, não. mas não foi. Mentira. Tanto que a nossa Entrou depois primeiro desenho de da, da camisa... Ele tava, ele tava na Não, casa, não, tá... não. Eu... Oh, meu, oh, Deus meu Deus, Deus céu. do céu. Vamos é... apostar? Não, com o Boto não aposto, não. Só com o... <laughs> <laughs> não, depois a gente... Relaxa que depois eu te explico. Não, a não minha, agora... A, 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 o meu desenho é feito depois, junto com outras pessoas. Inclusive, só pra você ter ideia, mais o original, o próprio Sérgio não tava. Ah, tava sim. Tava sim. Ô, oh, Covid. É. Mas ah, só, tá só pra deixar um no pouco claro, Landinho. A três, gente quatro, tá falando muito dessa questão. Aí entrou no grupo. Porque assim... Tem o um fórum, turma do Biguar, que é um grupo, são todos os pescadores do cadastrados no fórum. Um fórum, fórum você usuários, é da turma do Biguar, todo, é todo mundo é do, fórum do da, todo mundo é, é, é Biguar, vamos dizer assim, é da turma do Biguá. Só que o que, que a gente foi fazendo? Tinha na época, acho que tinha o Tucundas do Cerrado, tinha o, o, os Bocorongos, né? E aí, tinha, aí você criou meio que um turma do Biguá, que era você, seu pai, o Fabiano e o Ícaro. E aí depois a gente nomeou para tipo, Biguatim, para diferenciar Isso, do ah. fórum, porque senão fica aquela coisa, ah, é, é da turma do Biguá, porque a gente criou meio que um clubinho do, da, do Bolinha, né? É, Entendi, de, Bolinha. De, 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 de pescador, e depois surgiu os Ratoeiras, né, surgiram todos esses grupos de pesca, então deu uma potencializada em grupo, e a gente criou, o que ele tá falando é entrada no Biguatim, que era um, era um grupo que chamava Biguá, vinculado ao fórum, obviamente, mas Todo mundo era a turma do biguá. Então hoje o biguatim é a turma do biguá. Não, não. não. Biguatim turma do é biguá é, é o fórum. E quem são... não é biguatim é ratoeira. <laughs> Literalmente. E sendo, sendo que tem alguns do biguatim que é ratoeira também. <laughs> verdade, Aliás, eu sou mais ratoeira do que biguatim. Na verdade, todo mundo. Você é do turma do biguá, somos do turma do biguá. Todo mundo é turma do biguá que está cadastrado lá. Mas aí a gente queria criar um grupo de pesca para a gente pescar nos torneios, por exemplo. E, e torneio? E, por é. exemplo, a gente fazia todo ano uh, um evento, esse mesmo de La Zona, lá na Argentina. Foi um evento de pescaria anual Uma de compra. Guatim. É. Aí em 2009 nós fizemos em, em Tocantins. 2010. Do lado do Peixe, então a gente foi fazendo todo ano esses encontros, e todo final de ano tinha o encontro da Turma do Biguá, que era gente que vinha de São Paulo, de Pernambuco, uhum. Jaime veio de Jair, Pernambuco, abraço tá aqui, tá aqui, pois é, um o um... Cristiano, Cristiano Júlio, Beijo, uma bi. galera que vinha do Brasil inteiro, né, é... o nosso finado Fernando Lamana, né? Pai do, do, do Clodoaldo Lamanda, também amigo nosso. Ele ia com a esposa, a família. A gente fazia uma. Vini, o Vini. Roberto Dutra, o Roberto Dutra. Era uma farra. Você Imagina juntar 100, 150 pessoas espalhadas pelo Brasil inteiro. Numa casa, no gente final vinha de, de ônibus Vinha de ônibus, de avião. Canarana. Gente que perdia avião porque ia no banheiro cagar. E <laughs> perdeu. É sério? Ixi. Deve ter muita história Nossa. bacana. Tem muita história legal. Muita história. Até pra turma. É, é, entender, teve uma certa ocasião, não lembro que ano foi isso, 2010, 2009, alguma coisa assim, a é, é, gente chegando no aeroporto de Manaus e, e lá estavam um voos, né? lá tinha voos chegando do Brasil inteiro e voos partindo de volta para casa. Ó, tinha mais ou menos, sei lá, Giovanni Papa estava lá, o, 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 o Heriberto estava lá, tinha uma turma grande lá, devia ter mais ou menos umas, uns 100 pescadores no no, no, no hall do, do, do aeroporto. E juntou essa turma todinha para se abraçar para tirar uma foto. Nossa! Coisa que hoje você não, é. você não vê isso. Não, não ah, no Lago do Peixe mesmo, tem um Essa visto, do Lago né? do Peixe, só pra você ter uma ideia, a gente fazia um, uma pescaria anual do biguatim, só da nossa turma. Nós dez fazíamos esse encontro. E aí chegamos lá, marcamos fora do fórum, né? Não falamos nada. Chegamos assim, onde nós vamos agora? Vamos lá pro Rancho do Kojak, no Lago do Peixe. Aí beleza, aí chegamos, ligamos pro Kojak para acertar lá os detalhes, ele falou: não, eu tenho aqui, sei lá, tenho cinco, seis suítes, cada um cabe seis pescadores. Resumindo, nós, duas suítes só que nós pegamos, né? Que cabiam cinco cada um. E aí beleza, aí nós chegamos e partimos para lá. Quando nós chegamos lá, a pousada estava lotada. Todos os pescadores que lá estavam faziam parte do Turma do Biguá. Todos. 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 Tava o Nilton, tocada. Tava o Nilton, tava o... O, e o, o, Todo o Edu, mundo tava lá. Tava o, o menino lá, eu esqueci, o Felipe, o, o Tirei Teixeira, Teixeira. Teixeira. Tava lá com o pai dele com tava, o irmão. Tava, tava uma é, galera. É... Tava então uma isso, isso foi muito legal, foi muito marcante, a turma é, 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 teve sempre muito junto, muito presente. E, e é, acaba que vai passando o tempo Bom, aí, aí, aí... Aí desvirtuamos tá a entrada saco. do Márcio, mas é porque eu queria só dar a entonação para explicar... A diferença do que ele está falando é entrar no grupo, né? Porque o fórum, você entra, é. você cadastra, faz e, parte e faz parte. Oh, né? Mandei meu currículo, vocês não quiseram não, me aprovar. Não, mas hoje em dia, tem aprovação. Aprovação. complementando, assim, eu, eu entendo porque uma parte do, do Bigatim não queria que eu entrasse. É, porque eu não me aceitaria mesmo? <risos> <risos> pé, por, por, um por conta é, da indicação? É por conta da indicação. Mas por que, que, eu, que eu vi que teve essa discussãozinha? Eu conhecia pouca gente do Biguatim até então. Eu tinha Isso. pescado com o Marquinho, com o Fabrício com Icaro, e com o Ícaro, e com o Bigão. O resto da equipe eu não conhecia tanto. O engraçado é que, depois que eu entrei no Biguatim, lá no fórum, é, tinha salas exclusivas da turma. E aí, quando eu entrei no Biguatim, o Fabrício deu permissão para eu acessar a sala do Biguatim e aí com isso eu vi o histórico das conversas das histórias que antes falando, não assim, tinha, vai entrar ou não vai é antes não tinha isso não tinha o WhatsApp não tinha Facebook não tinha tinha nada entendeu então se assim, conversava a gente conversava muito tinha o MSN, é, é, né é e, a, em vez de mandar uma, um ligar a gente mandava uma mensagem pelo fórum o fórum era muito dinâmico na época então se assim, ligar acessava o fórum várias vezes por, por dia. dia muitas vezes por dia inclusive assim é, eu acho que o fórum faz muita falta hoje para um pescador esportivo que queira iniciar na pesca esportiva. Eu tive sorte. Eu, eu concordo que eu tive sorte porque entrei no, no Bigotim e tinha o fórum com muita informação e as pessoas muito dispostas a, a ajudar, ajudar. Muito, muito, muito. E aí eu pergunto até para o Fabrício, para o Marquinhos e tal, hoje, como é que um pescador esportivo hoje que resolve. Ah, quero velho já, igual eu já era velho, quero. Pescar na Amazônia, o que, que eu preciso comprar, o que, que eu preciso ter, com quem que eu devo falar, é, onde eu devo ir, quais são as mulheres... Onde é que se busca esse tipo de informação hoje? hoje é, eu você vai acho falar que é com um cara mais... que é referência, ele vai falar, essa aqui é a melhor isca, essa aqui é a melhor época, essa aqui é a melhor vara. Aí você vai falar com outra pessoa de referência, essa aqui é a melhor isca, que já é outra. Essa aqui é a melhor vara. Então, assim, eu entendo que todo mundo tem que ganhar dinheiro. Sim. mas no fórum Eu tinha não vantagem. Eu vivo de pesca. A vantagem é que no fórum, na época, ninguém vivia de pesca. Isso, na, na época, Landinho, o que acontecia? É... Vivia, tinha, gente vivia, tinha assim. vivia. Mas tinha muita gente dando é, informação, muita gente dando opinião, muita gente postando seus relatos, relatos incríveis. E os relatos eram com, com riqueza de detalhes. E pouca com... gente criticando. Muito bem, muito Mas bem é, é porque era a única plataforma. Isso, não exatamente. Não tinha outra. Não tinha WhatsApp para o cara é, botar lá. E, não e, tinha. Assim, e aí, como tinha várias, várias pessoas colocando, <laughs> com vários locais diferentes, você conseguia escolher: opa, esse tem mais a ver com o meu perfil, esse tem mais a ver com o meu perfil, e você conseguia se direcionar. Cara, hoje você não tem. Então, vai pescar onde? Se você for começar, onde é que você vai pescar? você vai acabar entrando é, se você não conhecer entrando, alguém que está meio isso, que no hall para perguntar entrar no, no numa, numa linha muito comercial vai entrar em qualquer furada que talvez a, a vantagem não, que seja hoje ampliou caro. aumentou muito hoje muita gente que eu conheço conhece por exemplo conhece o Fabrício conhece você tipo assim eu não estou falando do núcleozinho de amizade que acaba criando uma rede de relacionamento não é a pessoa que você está conversando ah, você conhece o Landim pô conhece você conhece o Fabrício então meio que hoje as informações ela ela espalhou, né? A, a informação espalhou e as pessoas hoje têm mais conteúdo, mas é o que o mas falou, né? Hoje, mas hoje, quem quem, quem organizar ou nunca... você entra é. num grupo. Quem, quem é pescador de, de lambari, que sempre foi pescador de lambari a vida inteira com o pai, numa rocinha e tal. Não conhece o Landim, não tem o Fabrício como referência, não tem o Fórum Turma do Bigá como referência, e não tem outro lugar, não tem um lugar para Mas antigamente buscar... também, é o que eu estou falando, a gente fala assim, ah, quando o cara se achar muito conhecido, fala bem assim, às vezes o cara chega e fala assim, pô, tu é muito conhecido. Bicho, nem seu vizinho seu prédio te conhece. É, exatamente. Então, isso aí é algo que o cara botou para ele, que isso aí é um. Ele, ele tá se enganando, né? Isso aí é besteira. E, e, e a história do vampirinho, Por que, que a gente chama de vampirim? <laughs> eu queria só um parênteses aqui, o Ney mandou um abraço para você. Quem? O Ney? Ah, Ney tava Pesca com ele Agora aí? É, eu mandei. Ele mandou no meu zap aqui, eu falei para ele que a gente tava. Ele é amigo a, do, do a Ney, pesca lá direto lá com ele lá. Pesca direto, eu, faz tempo que eu não pesco direto com o Ney. Meu sonho... Na verdade, faz tempo que eu não pesco direto, né? <laughs> Meu sonho eu consegui não, hoje, é conseguir voltar a pescar direto. Mas o Ney mandou ideia. um abração para. Pra... O Ney é um cara fantástico. Demais, ele demais. é um E a ele operação é um, dele é. Para mim é uma inspiração como pessoa. É. E eu, eu me espelho nele para tentar ser uma pessoa tão fantástica como ele é. é e é uma operação que eu particularmente recomendo, porque eu fui duas vezes lá e. É simples, não tem sim. luxo, não tem no seu champanhe, hum. não tem o whisky tal tal, mas tem mas um conhecimento, tem, tem um comprometimento mas, e mas tem, tem a busca tem pelo dois resultados. Lados. Tem é um tem país um, de tem o... 20 isso? milhões de é. pessoas. É, é, é o que eu sempre falo: se 0,5% pescar na DUNEI, ele tem cliente por resto da vida. E 0,5% na outra luxuosa tem também. Não, é, não, não precisa ver isso. É o que eu falo. Hoje, por exemplo, hoje a gente chega e começa um assunto no, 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 no Zap, por exemplo. Eu defendo um exemplo que eu estou dando. Eu defendo Daiva, você defende é, é, Shimano. Como é que vai terminar essa conversa? Nada. Briga! Vai bater boca e não. Sabe como é que vai terminar essa conversa? Assim, eu prefiro não sei o quê. E você fica na tua, então. É. Isso fica com a tua. É briga. Eu falo assim, cara, pelo amor de Deus, a gente não precisa de carretilha para pegar peixe. Né? Eu falo assim, você pode pescar com a brisa, você pode pescar com a... Não desmerecendo a brisa, tô falando, você pode pescar com um, um pedaço de linha na mão, com um saquinho. Quem aqui não ouve aquelas histórias do cara que tá pescando com um conjunto de, sei lá, cinco, viu dez isso. mil reais um conjunto. Aí me vem um cara com a linhada, com um saco plástico amarrado no anzol, vai lá e arranca 10 tucunaré na frente do cara. Né? então tem muito pescador que ele, ele tenta se impor pela força, de vez em quando eu fico vendo umas discussões aí, o pessoal falando, tem um pescador que ele, ele, ele é bem interessante nesses grupos de whatsapp que ele quando começa a discutir com um, o um, um, um posicionamento dele ele vai lá e já xinga o cara aí o cara retruca, aí ele chega e fala marca aí o lugar então pra gente sair no braço, eu olho e falo meu Deus do Nossa céu, se... bicho o cara arruma rolo com todo meu mundo, com Deus a Deus. turma dele eu falo, bicho não vai chegar em lugar nenhum, sabe então o mal ou bem, hoje se você procurar qualquer informação sobre carretilha, sobre, eu vou dizer para você, qualquer assunto que você queira discutir hoje na pesca, principalmente a nossa pesca de água doce, em água doce, né? Você encontra no fórum. Você pode chegar lá e pesquisar, você vai encontrar. Né? Claro que você não consegue acompanhar os equipamentos, né? na velocidade do lançamento de cada um deles. Mas tudo é a mesma coisa, né? Uma carretilha de mais nova hoje, o que muda é às vezes a engrenagem mais resistente, e que ela tem 10 rolamentos a mais que a outra. Mas ela serve para a mesma coisa. né? Vara de pesca a mesma coisa. Né? E linha. A gente chegou a ter teste de linha no, no fórum, onde o pescador chegava, um colega nosso chegou e criou um método né, totalmente manual e, uhum. e, e nada muito técnico. Né? mas ele criou uma forma de pegar a linha. E testar a resistência da linha. E pescadores do Brasil inteiro mandavam a linha para casa dele, mandavam o pedaço zero <laughs> e mandavam o pedaço usado. Sério mesmo. E chegava lá, pegava, botava a linha lá no, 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 na gambiarra lá que ele fez, abraço Eloy, e aí vinha puxando, vinha puxando, não era um snap sem, sem, sem trava, trava. Que, ele, que ele usava. E aí, quando o, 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 a linha estourava, aparecia a, a resistência dela. Cara, isso serviu e serve até hoje de referência para muita gente no, no, no Brasil todo. Você olha lá, tem lá 30 mil, 40 mil views desse troço. Né? Isso aí é muita coisa, tem tudo lá. Tudo que você quiser pesquisar, tem lá. Hoje eu não fico lá o dia inteiro, né? Claro, é o que eu tô falando, a gente não ganha para estar tá lá. Né? Então, é o que eu tô falando. Se eu botar lá, por exemplo, é, qual carretilha que é melhor? Shimano ou Daiva? É, é, 50, 60, 70 pessoas vão responder. Aí eu crio três, quatro, cinco top eu faço o fórum, boto 500 pessoas para responder por dia. Só que eu falo, para que? Eu, eu não quero quantidade. A gente sempre pensou assim, eu quero conteúdo. qualidade, conteúdo, conteúdo bom. E sem briga, sem mimimi, sem blá blá blá. Ah, e, entendeu? E, e as coisas meio que também, assim, querendo ou não, hoje a gente tem evolução de tecnologia, uhum. uma carretilha que a Shimano cria anti-cabeleira, anti uma série de coisas. Existe isso? Tem. Meu sonho <laughs> Juntar dinheiro para comprar uma dessa Com <laughs> Falando nisso, tem só uma pergunta aqui, rapidinho Porque me ah, perguntaram ó. Se o o botou a, a cerveja para gelar E se o Fabrício vai beber esse final de semana Então tá bom Tô preparando o Fígado, vou arrebentar com ele esse final de semana. Como se mudasse alguma tá coisa? Tá dando uma pausa? Uma pausa programada? Ó. O Marco Marino falou o seguinte: explica aí para quem entrou agora que o Sérgio não emagreceu. Ele está fazendo churrasco, para quem está falando é o Márcio Vampirino casal da pesca, Everton e Nube, obrigado pela participação de vocês. Deixa um like aí para fortalecer o pessoal, galera, obrigado, viu, Márcio? É isso aí, você entende do negócio. Gente, ó, quem puder compartilhar, quem puder dar like, quem puder comentar, eu acho muito legal que o YouTube entende que é um programa bom, que é um conteúdo legal e vai indicar para mais pessoas. Então, por favor, compartilha aí, comenta e a Rocha. Não, estamos com 1.200 pessoas conectadas aqui. Tivemos pico maior, picos maiores aqui. Show de bola. Eu, eu Ô, Raul, Raul 2009. Como foi a escolha do nome Turma do Biguá? Está nessa, nessa episódio um pouco mais no início. Então, quando acabar, você volta lá e dá uma assistida lá. Mas foi um briefing. Um briefing rapidinho aqui. Foi culpa do Sérgio, tá? O Cabo bateu na polpa dele e falou assim, levanta, biguá, levanta, biguá. Aí foi assim. tá? Mas lá tem uma história mais detalhada. É porque o pessoal aí. acha que é um pássaro que é pescador, né? É, aquela teve coisa toda. É, não tem a ver com ser pescador. <laughs> não, agora é engraçado demais, gente. É engraçado demais. É o, o Juninho, grande abraço pro o pro que é nosso nosso grupo do WhatsApp, lá que a gente troca ideia bastante, a galera boa. Aí, um dia, o Fabiano, Zoando o Juninho, o Juninho é um amigo nosso de. Ele é de Franca, não é? Não. O Juninho é de Bauru. Bauru, Bauru. Bauru. Juninho é de Bauru. Aí a gente ele zo... é de Manaus agora. Ele é de Manaus É agora. de Manaus. É. Aí a gente zoando, zoando, aí o... O... o Juninho chama o Fabiano de galinha preta. Rapaz do céu. Mas por que galinha preta? Uai, bigói é uma galinha preta. Rapaz do céu, o Fabiano pegou ar na hora, só xingando ele. <laughs> Viu, gente? Se alguém deixa de passar raiva, manda um galinha preta que resolve. Cara, é muito legal esse tanto de gente participando, a gente fica muito feliz, então significa que o conteúdo é bom. Fabrício, o filho do Boto sabe trabalhar a Edson melhor que ele. Mais dez vezes <laughs> melhor. E pense no moleque arrombado para pegar peixe. Rapaz, uma vez a gente foi lá para Serra da Mesa, esse moleque. né? Quantos anos isso? Uns três? Quatro anos? Ele é novo, né? Mas o moleque tem, chegou tem lá, seis, sete e meia quatro. da manhã, já tinha pegado os quatro pechaços lá, eu falei, lascou. Aí o pai desistiu de, de, de pescar. Não, cara, eu tava orgulhoso vendo é, meu filho tá, lá pescando é. lá. Eu tava queria beber, aquele uhum. dia eu tava louco. Aí você tava só trocando isca. Eu só lembro aquele até 6 Aquele dia hora... você tava louco? É, seis, seis horas da tarde foi o único momento que eu lembro depois disso. <laughs> Mandar um, um abraço pro Carlos Ferreira, de Manaus. Amazonas. Então, gente, nós estamos falando do sul ao norte, né? Do último estado no sul para o último. Não, o último estado do norte, não. Mas quase o último estado do norte. Muito obrigado aí, galera, pela participação de vocês. A gente fica muito feliz, muito <laughs> feliz. Agora, a gente está fazendo muita sacanagem. Nós vamos continuar, mas aí. agora vamos falar sério um pouquinho também. Né? Vamos. Pergunta. Vamos lá. Esse encontro de vocês é só descontração ou sei lá tinha uma palestra tinha uma, uma troca de ideia tinha algum bate-papo você fala hoje ou antes, antes não né? antes, antes antes só bate-papo só bate-papo bate assim palestra a gente nunca fazia porque todo Sou mundo analfabeto é e a gente era amigo era aquela coisa toda e outra imagina o Fabrício lá palestrando para um monte de amigos zoeiro. O cara vai eu, fala detonar demais. não você que é o mais uh -uh. É o mais entendido do assunto mas a gente a gente fazia mas tinha por exemplo, não era bagunçado, ah, vamos para a zona. Não era uma coisa, ah, vamos tal data, não. Tinha uns, uns entre aspas, um certo estudo, né, para a, pegar a melhor época e sempre a gente tinha o, rep... o famoso repiquete. Pegamos um o epíquete na zona. É... <laughs> <laughs> tinha, t... mas a gente estudava a questão da projeção, a gente fazia reuniões, por exemplo, teve uma pescaria em 2009 que semanalmente, né? a gente reunia, analisava algumas informações, projetava para qual data que ia, marcava, contratava piloteiro para subir afluentes para saber. Então assim, tinha uma questão técnica, mas quando a gente encontrava a turma, não, era descontração, era bate-papo, era brincadeira, era era curtir a cada momento. Essa de Lazona mesmo, a gente fez, eram 12 pessoas. Aí tem um fato engraçado que era aniversário desse amigo nosso bigão e ele convidou todo mundo para um determinado restaurante lá para comemorar o aniversário dele. E era na janta. A gente foi no almoço e ele foi na janta só assim, com <laughs> <laughs> mas por que que a gente não foi na janta? Não, tava a turma toda lá, mas era mais zoando ele. Então assim, é bebeu lá... até morrer na hora do almoço e dormiu, <laughs> tá? Então a, a, gente, a gente, tinha, a gente sempre teve essa cultura de brincar, de poder brincar, mas era uma pescaria muito técnica, é, não, hoje em dia não. Hoje em dia a gente A que... acho que a gente misturou, né? Isso. Os dois mundos. É. Nós, nós, nós já chegamos já a pescar, a fazer pescaria de barco hotel na Amazônia, onde o cara, ele acordava é, quatro da manhã o que, que ele fazia ele saía para pescar peixe de couro aí ele voltava che... voltava seis e meia e tomava café da manhã aí ele pegava saía para pescar de novo né é pescava até cinco e meia da tarde dava aquela pescadinha de meia hora ainda com luz até 18 horas né até seis da tarde e ficava até 19 horas detonando o piloteiro né para mim um cara desse é maluco e chegava à noite, o que, que ele fazia? Quando você chega no barco, tem que ele tirar gosto. Isso. Ele só tirava o gosto e pegava e ia dormir. Não falava com ninguém, não interagia com ninguém. E a gente tem também é, amigo que ele acordava meio-dia, é, bebe até 4 horas da manhã, tá na na vida dos outros, não tá nem aí pra pescaria, né? E tal. E eu acho que a gente reuniu, a gente conseguiu juntar esses Fazer dois. Fazer uma mesa, é, uma mesca. Porque assim, da, da, da turma mesmo, a gente agora falando meio que dos encontros de pesca do biguatinho. É, a gente tem essa pegada sempre tem churrasco é sashimi a gente tem uma questão uma pegada culinária que a gente gosta tem a galera que leva sempre o bom o lori estava lembrando aqui lá de tocantins ele levou um ele bom, perdeu o voo ele ia pescar dois ou três dois, dias dois né dias, dois, dias. dois dias aí ele foi no banheiro perdeu o voo e aí, ele só chegou no outro dia de madrugada. E aí foi um taxista lá do Kojak para buscar ele. De palmas. De palmas, cara. Foi lá. uma confusão. Aí ele voltou pra pescar um dia só. E aí ele trouxe um ele Blue Label, trouxe uma cachaça Gold, não sei o que. Ele virou para mim e falou assim: Aí, Boto, pode detonar que eu não quero voltar para São Paulo com essa garrafa, não. <laughs> e meia hora eu detonei o Gold. <laughs> não, era o Gold, não. Era o Blue Label, né? O, o Blue Label. Blue o Blue Label. Blue. Aí ele falou assim: lembra aí o, o dia que se tomou o Gold todo? Então. Tinha essa pegada muito que a gente sempre teve a confraternização, mas é o que o Fabrício falou: era muito técnica, a galera acordava cedo, não tinha muita frescura de acordar tarde e só pescaria para descansar a cabeça, não. Ia, ia, pegava bastante peixe, tinha uns que não pegavam. tinha uma pegada que a gente se preocupa muito a quem está lá para cima, porque às vezes, principalmente barco hotel, a gente vai na Amazônia, acontece muito isso, você não sabe se o barco desceu, se subiu, então a gente está sempre preocupado, a gente tinha. É, a gente tinha rádio comunicador, a gente tinha aqueles spots que a gente mandava para nossas famílias, a uhum. localização. E quando, por exemplo, quando o Fabrício ia, ele cadastrava assim: Marquinhos, vou cadastrar o seu e-mail. Qualquer coisa você avisa a minha esposa, aí a esposa dele já tinha o meu contato. Então, assim, a gente sempre teve uma preocupação de família, de amigo, técnico, e a gente também se preocupava. Então, mas não tinha palestra, não tinha nada. Mas era um, o que o Fabrício falou: a gente unia. Os pescadores, amigo e cachaça. E hoje a gente está... Muita mas cachaça, cachaça, né? Vamos <laughs> fazer essa história aí do uísque. Do, do, do Depois você fala a história do vinho na Serra da Mesa, do lori também. Não, tudo ele bebe. O boto ele bebe tudo. Só pra vocês terem uma ah, ideia, então a gente foi pra, pra beber, casa do. Véio. Se for pra tomar Icaro banho, fala. Vez, e ele é total lá, flex. Ah, se for pra começam, tomar banho, toma. Começamos a beber, acabou a cerveja. Aí ele tinha lá o, o, o sei lá o que, é que ele tinha mais em casa. Nós começamos a beber também. Aí, por último, já não tinha mais nada. É. Aí chegou lá tinha um Scott daquele. Aquelas, aquelas garrafas de Scott, já viu? É tipo um licor. É, um aquele licor de chocolate é o como é Aí tinha lá é, um chocolate mesmo. vencido, cara, uns três anos. É. Matamos tudo. Aí, por último, a gente teve que chamar o Rubem e mandar ele para fora, que ele queria beber o perfume do cara. Ele é, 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 falou: não, para. Mas é, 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 o que é muito legal, desse, o que é muito legal desse, desse, dessa história é que, por exemplo, o clima da pescaria, é, ele, voltando agora na parte interessante de pescaria, né? Que a gente, deu a gente uma, acaba desvirtuando. desvirtuando. Mas a parte legal da pescaria é o seguinte. O, o espírito que o pescador tem, ele, na minha ótica, na minha ótica, ele influencia muito na pescaria. Você vê que às vezes você passa o dia todo pescando, você não pega nada, aí você quer desistir. Aí tal, o peixe deu uma rebojada na tua isca, tu pesca mais duas horas. Zerou aí, tudo, zerou. zerou tudo. e começa de novo. Então, <laughs> o que que acontece? É, é, eu já fui muito fissurinha de pesca, porque, tipo assim, eu queria, eu achei um método que eu acreditava que era o, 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 o mais ideal. O ideal porque o perfeito não existe, né? Com base na experiência de todo mundo, eu falava, cara, o Tucunaré sai nesse horário, com essa isca, dessa cor, e assim, assado, blá, blá, blá. O meio-dia, é... virado pra Meca. Tipo... Aí eu botei isso na cabeça, aí o que acontece? Isso aí é pra pescar, por exemplo, eu, Márcio. E, por exemplo, que é mais fissurinha também, e o Boto e o Ícaro. Nessa pescaria o Márcio não tava, não, mas eu vou botar ele aqui, que eu não lembro Sim. que era meu parceiro de barco. Tá bom. Aí chegamos lá, cara. Aí o que aconteceu? Cheguei lá, sai cedo, o Boto e o ícaro saíram pro outro canto. Falei, ah, vamos dar uma pescada aqui agora. Bicho, os equipamentos tudo afiado, só carretilha cara, vara top. Passou é, meia que, hora eu... trocando, tirando, é, trocando as, as linhas. Porque vai, vai. Ele tem um fiapinho, uma coisinha, ele troca. Eu é. não, tipo, eu se eu vou não, lá. Ele não, o boto. Tira. Não, o Ícaro não. O Ícaro só olha a linha dele, parece só um nome farpado. Tudo quebrado, tudo destruído. <laughs> Não tá nem né? aí, você chega pra ele e fala, ô, oh, sua linha tá puída. E o satanás pega peixe. Véio. E tira. Ah, e tira. tira. Pensa num cara que pesca. Aí, velho, A nada. minha, se é o pior pescador. eu tô puída, a linha estoura. É o pior Vai pescador pega. que pega mais peixe grande que eu já Não, li. pior no sentido de, de, de ratoeira, de ratoeira é. né? De sorte. Não aí que aí... o ratoeira seja ruim, desculpa, Mikes. Aí chegou. Não, mas é o que mais pega peixe, é. então não é ruim. Aí, cara, aí chegou e, por exemplo, saímos. Aí tá bom, aí... Entrei num lago, cheguei a entrar num lago lá, sabidamente é um lago que já pescamos lá várias vezes, tem peixe grande. E eu vou lá, tô, jogo isca pra lá e puxo ele, assim, ah, mas roncava igual um trem de doido. né, E vá, po, vá, po, vá, vá, nada. Aí fui lá, peguei, saí desse lago. Quando eu olho, tá lá na praia, tomando banho, na praia. O boto é? e o Ícara. Aí eu passo do lado, eu chego assim, e aí, velho? Caramba, moleque! Peguei um de 8 um de 9. Eu, falo, eu falei, não é possível, cara! Onde foi? Bem ali. Aí eu falei, vocês não vão pescar? Não, não, já ganhei um o dia. Bicho lá voltava pra dentro do lago e bate eles trocava de isca, saía. Aí daqui a pouco eu saía de lá, tava eles lá de novo. Eu falei, e aí? Não, a gente voltou lá pro lago, pegamos mais um de 7 e dois de 8. Eu falei, e aí? a gente E a gente perdendo! Aí, cara, eu falei, não, tá de sacanagem. Só pra você ter uma ideia. O jeito que esses caras são cagados. Chegou um dia, o, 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 o Ícaro tá pescando lá, e lá na Amazônia tem uma bicudinha, uma cachorrinha. Uhum. Né? Tem a cachorrinha. Então você pega a cachorrinha ali de um palmo, é a isca perfeita para você pegar o tucunaré. Tem muita gente que chega e fala bem assim: é. Não, você pegou pegou peixe com curricano, não sei o que. Cara, já peguei pra caramba, não tô nem aí pra quem pega. Só que tem um detalhe: aquele que eu pego o curricano, eu falo que foi curricano. Sim, você, claro, não, pode, é, você claro. não pode meter uma hélice é. na boca do peixe e falar que foi de hélice. É, o problema é que tem muito cara que faz isso. O cara chega lá, supra ricas. Depois é que eu tô falando: tem pescador aí que a galera tira o chapéu pro cara, que é o mestre Jedi, que o cara mandou fazer uma canoa em Manaus, a canoa tem viveiro, pô. O cara passava o dia anterior todinho juntando, traíra, nem sabia que pegava com traíra. Né? Traíra, né? pegava os lobos, Bicuda, bicuda qualquer coisa. Aqui, tudo jogava lá. Né? E Mas qual o problema? Também não é proibido. Não. O problema é que ele chegava o que ele fazia? Ele pegava o peixe, escava depois uma outra isca do interesse dele nesse peixe, trocava de roupa e tirava uma foto, virava o peixe do outro lado, tirava no outra praia e falava que pegou 300 peixes. Né? Mas, problema dele também. Isso, mas aí voltando, casa. aí voltando, né? É só pra galera ver o que é que dá, né? Lá pra cima. Não dá pra cima, não. Qualquer lugar do Brasil. O que que acontece? É, o é, que é que acontece? Mas aí chegou o Ícaro, foi lá, pegou Eita, a. a o pegou pra a... Pra oh, o Scottzão aí. É. é tipo essa aí, galera. Mas aí tem mais de cinco anos vencido, hein? Obrigado. Não, brincadeira. Aí chegou. Agora o vai ter que cavar. Tá Olha aí. Meu Deus. É. Ai, meu do Deus meu Deus céu. amigo Aranha, o um licorzinho de café. Ó, esse vai ser o padrão agora das suas próximas lives, viu? Vamos lá. Ô, oh, rapaz, oh. Uhum. gente, ó, oh, uhum. o próximo convidado da semana que vem. <laughs> Pode trazer, né? Mas aí, Landinho, chegou o ícone, pegou uma bicudinha e falou assim, rapaz, eu vou usar essa bicudinha aqui pra ver o que, é que a gente faz. ele tinha até, ele citou, ele falou, pô, tem um programa lá do Johnny Hoffman que ele... No Itapará. No Itapará, no Itapará ele, programa ele fez, o quê. Fantástico, Aí ele, ele falou maricar. assim... De, é um de um quilo, né? É. Aí ele falou assim, tem uma circo Hulk? Eu falei, não, tem uma garateia velha aqui. Ele pegou Cara, a tirou, tirou a isca do snap. E botou a garateia no snap mesmo. Botou um pedacinho de molongô, escou a bicudinha pelo nariz e soltou pra trás. Landim, daqui a pouco quando você olha assim, vê, essa bicudinha sai voando pra cima assim, ó. Aí o molongô é pesado, ela dava o tranque em cima, caia dentro d'água de novo. Cara, um monstro. E bum, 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 e bum, e trancou. Aí pegou qual foi o peso do peixe? Cara, essa daí acho que deu uns 9 quilos. Foi 9, ou 9 ou quilos 9 também? Quilos. Não, nessa faixa aí. 9 quilos. É, é aí... Arredonda pra 10, pra não ficar. Ah, pra... 10, é, 10, é, 10 eu... quilos é mais danado é, mais... pra pegar, não é fácil não. Aí. Beleza. Aí esse aqui viu e falou: Ah, não. Eu vou fazer também. Eu tenho que pegar uma dessa. Cara, eles foram pra um curriche no lugar lá, velho. Ele pegou uma. Uma. Da, da. Perversa. Uma perversinha. Porque a gente não Todo... tinha isca. Aí a gente achou uma isca, pô, pra pegar o quê? Vamos pescar bicudinha. bicudinha. Pra, pra voltar, depois pular e pescar. Eu tô com E eu tô pescando com uma perversinha. Aí ele pegou a perversinha, não sei o que. Dos na né? Laseira. Aí joga, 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 pum e trava. E aí? Não. É um peixe pequeno. Pequeno, pequeno, pequeno. pequeno. Puxa. Faz peixe. pular, não. Faz pular. Eu geralmente eu não deixo o peixe pular. Eu adoro Eu fico ali. Peixe. Não gosto, cara. Dá um desespero eu, puxo a eu, eu E Eu é. deixo. E eles ficam agoniados. Porque eu, eu, fico é eu fico uma é. hora. Eu fico uma hora. Eu fico uma hora encebando o peixe. E fico. Ah, não, traz aí faz ele pular. Bicho, quando pula, Meu irmão, uma jamanta. De Custa sair da água se assim, chega a sair em slow. Foi 9 também, não foi? Botou. Não, isso deu 22 libras 22 na, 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 na homologada. Na homologada. 22, 22, 22 libras. Ali. Numa, numa é perversinha pescando, pescando bicuda pra pescar de, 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 de peixe. De natural. De é. natural. E aí eu falei assim, bicho, nunca mais eu acordo cedo e vou sair para pensar. Porra, <laughs> de que se lasque. Entendeu? Não, não, não compensa. Aí eu falei assim, cara, larga esse mão desse trem. É, a observação ela é muito importante, né? Então tem piloteiros que você, depois de um tempo, você vai vendo o cara. Ele não perde tempo em ficar jogando isca no, no lago inteiro. O cara chega, por exemplo, aqui, ele fala, desliga o motor do barco no cantinho, aí fica assim, vamos ficar quietos aqui um pouquinho. Aí ele olha o lago e tal. Com o tempo a gente vai aprendendo também, né? Mas tem cara que, e é, o que é olho de gatilho. Vocês falando né? que é coisa, eu também fiz. Ah, que... <laughs> é porque. Que ele eles falam que eu só quero olho. Por que acontece? É. Dá um rebojo, eu já joga isca em cima, porque fica naquela fissurinha de arremessa, arremessa, às vezes, hum. não é aquele ponto. Aqui, o, obviamente, quanto mais isca na água. Mais, pei, mais, mais chance de pegar. Mais chance de pegar. Mas não é isso. A gente, eu, a gente entra, principalmente quem tá na frente da canoa, você fica olhando, às vezes tem um filhoteiro, aí dá aquela parada. Eu aprendi muito até com ele. Ele é mais fura olho do que eu. Né? Ah, tá. eu o Márcio sabe, o Márcio vai, vai compensar aqui. E aí eu vou olhando por quê? Eu não vou arremessar, porque às vezes eu vi alguma coisa, eu tô vendo se ele aparece de novo. Aí eu falo com o bilhoteiro, bilhoteiro, É. Então eu vou é. quieto para chegar porque lá. Tá bebendo. Ele tá bebendo. <laughs> Você conta a história da Nikita ou eu conto? Ei, pode contar. Ei, ele é ele o Sniper? Mas é essa história pode. mesmo. Não. Hein? Não. Ele é o Sniper? É o Sniper? Não. Só dá um tiro bom não fica lá parado esperando. Não, mas por que eles reclamam? Eu e ele, ele, ele é, ele, ele é, é assim, eu, eu, e aí eles reclamam, porque assim, às vezes, os caras olham assim, pô, vou arremessar ali, deixa eu ver onde o Marquinhos jogou, aí eu olha, eu tô arremessando e puxando a eles ali. Aí ele joga, aí vem trazendo e POU! Quando passa um pouquinho a minha isca, não, mas isso é, mas isso, mas isso não é se fura a olho. Isso não é, ser é pesca em equipe, Esse né? Isso é pesca em equipe. Porque Pro. se você... Mudou, se ah, você... é? Mudou. Não, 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 senhor. Não, senhor. Conta a história da Nikita ou conta? Pode contar. Não, ele não, pescando aí. com meu conta, pai... Conta meu a pai. sua versão é, já, é, depois eu conto a minha. Ele pescando com meu pai e meu pai batendo hélice seis e meio o dia inteiro. Bom, Pronto, bom, tá aí bom. o exemplo que eu tava te falando. Um é. observa e o outro sai batendo. É, um outro levanta dia, o pé. Aí, beleza, aí eles lá atrás com a lata de cerveja na mão... A carretilha já com o um dedo no gatinho destravado, né? Uma niquita zona da IKS. Uhum. Aí, beleza, quando o peixe rebojou lá, mas meu pai também, meu pai não gosta que o cara, o cara atravesse. Eu não. Eu, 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 eu bre... Se o cara não. Ah, não adorou, ele adorou. Ele adorou, ele conversara... acabou com todas as niquitas do Brasil, ele comprou todas. Só falando, Hoje você não encontra. Falando, é sério, essa, ele tem todas, é... ele tem um estoque de 30. Tanta raiva que ele ficou com essa isca. Aí, velho, beleza, meu pai jogou o peixe, veio e pulou em cima da isca. Errou aquele negócio todo, bicho. Quando ele pensou que não, que eu vou arremessar de novo, o botar, tinha mandado de cima. Mas tá. Tá certinho, velho. Tá certinho, tá errado, não. Aí pegou o peixe, meu pau olhou. furou fura o olho, não sei o que tá tal. Tá. Aí beleza. Aí voltou a pescar de soltar o peixe, tiraram foto. Peixe gigante, voltaram a pescar de novo. O Boto em vez de pescar, não, sentou de novo. Continua nessa rede, <laughs> com a niqueta e poder ligar ela. Mentiroso! Aí detalhe: quando o, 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 o peixe rebojou na, na água de novo, meu pai olhou e falou: assim, se você jogar essa niqueta de novo, te jogo dentro da água, Agora, deixa eu contar a história de verdade. Deixa eu contar a história de que verdade. O que aconteceu? De fato, eu, eu peguei um, um, um peixe na, na minha água que eu cobri. No rebojo Isso. dele. Isso? Não, no rebojo dele. Porque a gente tava pescando junto assim. Quando eu tava do outro lado, eu larguei a vara pro piloteiro, peguei a Nikita e joguei. Peguei. Aí eu sentei pra olhar no GPS, porque a gente já tava meio que dando aquela contornada na boca do lago, né? Já voltando pra pegar o rio. Aí eu peguei o GPS para dar uma olhada para ver no qual próximo o próximo ponto, próximo ponto da Estudada. Sentei, abriu a cerveja, tô aqui, de repente, pau! Cara, no instinto, eu peguei a vara, no Pau! Pô, o nome disso agora é instinto, né? É. Cara, é. ele pegou. Ele falou: senta aí! Senta aí, Flávio! Aí sentei ele por lá, tirou a isca. Você não vai pescar mais com essa porra aqui não. Deixou lá, não deixou eu pescar. O dia todo com essa isca. Quando chegou aqui no Brasil, em Brasília, ele comprou todas na Pesca, pesca Minas pinheiro. Gerais, pesca Pinheiro, comprou todas. Ele tem todas, não usa de raiva. Ele falou: ninguém mais usa essa merda. Pronto, ninguém <laughs> tomou meu peixe. <laughs> Aí parou de fabricar e pronto. Mas a história é essa. Não, é, foi massa. É muita história massa. Tu é louco. Entendeu? É só peixe grande. Na... O peixe grande tem. Em alguns casos a gente pega o peixe concentrado para pegar peixe grande. Né? Mas é difícil. É, é muito Pegar difícil. peixe 10 quilos, geralmente bate na linha do amador. A primeira vez que o cara vai lá, a segunda Nossa, vez que ele tá lá. No acidente, não, justamente a gente isso. acerta o é. peixe, né? Acontece a gente. O amador tem sorte pra caramba. É, caramba. é o amador eu que eu falo, o cara vai lá, é às vezes vez. não tem com é a primeira vez, uma é a, a sorte dele eu é. O peixe acerta o pescador, né? Às vezes são vários. Por exemplo, às vezes você joga a isca. Isso é a opinião minha também, né? Não sou dono da razão também, não. Às vezes você chega e joga a isca lá, o peixe viu aquela isca, às vezes você puxou um pouco mais rápido ele fala: não, não vou atrás dessa skin agora. Não estou com fome agora. Você volta lá daqui a pouco. Exemplo disso foi 2015, que foi, acredito, que a última boa, excelente temporada que nós tivemos, né? Opinião minha, nós tivemos uma excelente temporada em 2015. 2016 foi bom, mas 2015 foi a, tempo, a temporada. Nós ficamos praticamente três meses com todas as semanas saindo muito peixe. Não, 2016, não foi 2016? 2016 foi boa a última também. vez que a gente esteve para lá. Não, mas não foi bom, né, cara? Não, mas foi a do Durante, que o Durante pegou um Peligna. peixe de 20. 16. 16. É, aí o que aconteceu? Em 2016, nós voltamos para pescar lá, e aí tem um lago que a gente já conhece bem esse lago. E, e eu passei lá peixe meia hora lá. antes. É. Eu também. Então eu cheguei cedo, eu acredito que nesse lago, nesse dia, acho que eu fui o primeiro a passar lá. E a gente sabe, o lago é gigante, só dá peixe num lugar. Velho. Num lugar. Tem uma não árvore peixão, específica. Você passa, você sabe que o peixe vai bater lá. É. Aí o Fabrício passou lá, eu passei, eu tava com, com um amigo nosso, o Poiane. Aí o Poiane trazendo a isca dele, e veio um peixe de baixo seguindo. E ele pegou e deu uma rabada. Eu vi o peixe, porque ele não tava prestando atenção, eu vi o peixe passando. Aí falou: porra, deu um rebojo aqui. Eu falei Bicho, você não tem a noção. Você não tem base do peixe que passou aqui. Eu nunca vi um peixe desse tamanho na minha vida. E jogamos meia água, meia água, Nikita, bomba, timbó, tudo, nada do peixe sair. Saímos de lá. Meia hora depois, o colega foi lá. Um de 26,5 e outro de 22 20, e meio. 24, nossa 24, 24, Senhora, litros, meu Deus do céu. No mesmo, mesmo cara, lugar. no mesmo lugar. E todo mundo pescou lá. Porque, tipo assim, essa turma nossa, Valeu. que é o Torres Massu, vou um abraço aqui pra todo mundo, né? Do, do Torres Massu. É, é, essa turma é fantástica. Essa turma aí não está preocupada se tem repiquete, se não tem repiquete. É... Não tem fresco no grupo. Aliás, todo mundo é fresco lá, né? Mas. É um... Passaram-se vários, né? E foram sendo limados, né? <laughs> Mas é uma turma que não tem chororô. É, por exemplo, não bota a culpa no planeta. Porque tem cara, uma vez a gente foi pescar com um cara. E o cara chegou lá, a água estava boa, o nível estava bom, tava secando, aquele negócio todo. Aí cheguei a abrir a porta do restaurante, quando eu olhei, o cara tava com a mão na cabeça, assim, cara, lá atrás, olhando assim, falou, meu Deus do céu, o que que eu fiz de errado? Eu falei, meu filho, você não fez nada de errado não, amigo. <laughs> tua agora virou peixe? Pra Eu saber falaria, que que é? se mata, meu filho. É, se mata. se é, é o problema, problema do planeta. Essa turma lá, não. Essa turma chega lá fala bem assim, tá todo mundo aqui na mesa, é massa bebendo, não sei o quê, total tal. É, Ih, rapaz, subiu meio metro essa noite. Aí o cara já vai assim, gasolina. <laughs> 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 mais quatro garrafas de campada aqui e completa a cerveja. E continua rindo do mesmo jeito. Aí fala assim: tem praia pra fazer almoço? Essa turma, só pra ter uma ideia, eles, a gente vai pra fluente. Não porque querem pegar peixe na fluente. É porque na fluente a gente pesca todo mundo no mesmo lago, pesca todo mundo junto, é, almoço todo dia. É, passa um barco, um E a turma pescadora, viu? Dia. Só tem animal Só pescador. animal, a galera pesca cara pra fodido. caramba. Só que foram caras que os anos foi passando, foram passando e ele já perdeu a babaquice. Então, só para você ter uma ideia, tem um lugar em Saint Isabel... Logo assim que você sobe a cidade de Santos Abel ali, sobe no negro mesmo. Tem um canalzinho lá, rapaz. São Gabriel, pro lado, do São pro lado Gabriel. de São Gabriel. São Gabriel, que tem um canalzinho lá. Cara, ele tem, sei lá, ele tem 40 metros de largura, nem tem Resumindo, as duas canoas vão no meio. Uma remessa pra um lado, outra arremessa pro outro. Ok? Então dá pra pescar todo mundo. Cara, tava, tinham duas canoas na frente, duas canoas logo atrás, que às vezes a gente até brincava que ele joga a isca de lá. Oh, afasta, filha da mãe. Duas atrás, uma arremessando para um lado, outra arremessando para o outro. E a gente foi varrendo aquele, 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 canal. Can, aquele canal. E chegou o Betão, o Abraço Megda, lá para trás. E ele foi pescando no quinto barco, lá para trás. E a gente pesca daqui, pesca dali, pesca daqui, pesca dali. Daqui a pouquinho o Alberto, lá de trás. Ferrou. 22 libras. Todo Isso. mundo pescando no mesmo lugar. Todo lar. mundo no mesmo lugar. Isso. Lago não, no mesmo canal. No mesmo canal. Mesmo canal. E ronco de isca para cima, um parte com hélice, parte com meia água, parte com zara, e o cara lá atrás chegou e montou no 22 libras. Então não, não adianta, cara, não adianta, é, é besteira esse troço aí, sabe? Oh, vou compartilhar um, a minha experiência de pesca lá, de, eu peço desde menino e tal, desde moleque, meu pai ele sempre pescou, meu avô pescava e tal. Mas eu comecei a curtir a pescaria de pouco tempo para cá, acho que de uns 4, 5 anos para cá. E algumas delas, por exemplo, esse ano, o ano passado a gente curtiu uma pescaria legal, lá no torneio, né? No torneio, um né? torneio do Ratoeiras foi lá muito no, legal. no Corumbá. Foi massa. Massa demais. Então a gente curtiu. Por quê? Pegou peixe? Pegou. Pequenininho e tal, mas não. pegou. Mas a pescaria foi boa, foi ótima. o melhor Só torneio foi de melhor. pesca que eu participei da minha vida. Porque a gente tava muito cansado e não conseguiu ficar pra premiação é. e tal. A gente tava muito cansado. Morto. Mas tirando isso, cara, foi top. Da gente sentar, bicho, aquele pimentão que você fez, cara, maravilhoso, velho. Aquelas carnes lá que vocês. Não, que is isso ter... que eu tenho intolerância à lactose, velho. E eu, pá, pá, meti o pimentão <laughs> pra dentro com queijo, velho. <laughs> Ficou. Experimenta aqui, eu. Nem assim, né? Não, vou experimentar, não vou fazer desfeita, né? Pai, eu... Opa, dá mais aí, dá mais. Então, a sim. próxima eu levo um queijinho assim Não, lá Só que você esqueceu de falar, os últimos três torneios que nós participamos lá, a gente parou lá naquele lugar lá para almoçar 11 horas da manhã e só sai das 5 da tarde. Não pescar mais. <laughs> pra jogar água pra cima, né? Joga água pra cima e, e pegar o. Valeu, Marcio, e, e, e raptar o violeiro do evento, né? Isso. Então, assim, a, a, o que é o uma que que pescaria para mim hoje? A pescaria para mim hoje é aproveitar cada momento, o momento do planejamento, de vocês ah, vão para onde, reúne a turma, vão é para onde, isso é ah, vão para tal lugar, em que época, quando você pode tirar férias, quando você pode tirar férias, a gente vai discutindo quando pode tirar férias para achar uma data onde todo mundo pode tirar férias. Segundo, definir o um lugar, vamos comprar as passagens, pô, achei mais barato. e todo mundo compra, aí isso, esse troca de ideia, esse plane... bicho tal isca. Tá levando? Não, tô. Não, não precisa levar, não, que eu tenho quatro ou cinco, eu te empresto uma. Ah, mas aquela outra eu tenho quatro ou cinco, eu que te empresto. Então a gente fica. Cara, é muito legal isso. E junto a turma, vamos tomar uma, fazer um churrasco, falar da pescaria e arrumar as tralhas. O tanto que é bom arrumar é tralha, velho. tanto que é bom você vai lá, põe, tira. Eu já enchi essa que mesa que de tralha, é? assim, ó. Cara de pau. Leva as varas mofadas de um ano pro outro, nem abre o tubo. Ah, mas eu já gostei, né? Já. É. Ah, mas então, é, mas assim. é verdade, eu, eu concordo muito. Cara. Tipo, é, a pescaria, quando a gente vai para a Amazônia, é uma semana de pesca. E a gente se prepara por um ano. Um Isso. ano a gente fecha antes e tal a semana. E é um ano pensando nessa semana. E o que eu, eu falo? Assim, todo pescador, muitos pescadores esportivos falam que é, quando está numa turma boa, o peixe numa pesca esportiva é um detalhe. E não é o um detalhe mais importante. O mais importante é estar tá a turma junto e bebendo e compartilhando experiências e tal. Se pegar o peixe, ótimo, maravilhoso. Se não pegar o peixe, tá bom demais. Bom Eu demais. tenho certeza que se você vai numa pescaria na Amazônia num ano que não pegou nada, você sai de lá com a próxima pescaria já marcada. Foi isso que aconteceu agora. Senhor. Não é? Não, mas é então, assim, se você for lá, Você vai lá para pega pegar, pegar peixe... Quase morremos no aviãozinho. Você vai para pegar peixe... Você vai para pegar o peixe... Mas você vai mais para pescar. Você vai mais para estar com a turma. Pra mais para se divertir, para descontrair e tal. E assim, é um ano. É um, um ano, ano pensando conversando. e conversando. E antigamente não era mais. É, é, é seis meses é, acompanhando o nível do rio <laughs> e verificando laninha, laninho e não sei o quê. E ver <laughs> é, como é que vai é, a semana. Normalmente a gente se lasca. Grupo. Mas é massa Grupo ficar fechado, pensando, a gente fazendo ia, gráfico. A gente é meio que acampado, né? A gente alugava. Barco regional, uhum. né? Barco regional. Então você tinha uma certa flexibilidade. Então, meio que você tinha que tentar ser o um cientista, né? E às vezes você se lascava, às vezes você acertava, né? Mas era esse planejamento todo que era, que era gostoso. A gente contava até quantas fatias de presunto e queijo todo é. mundo ia comer a gente <laughs> é. poder, porque a gente fazia as compras. Isso. Uhum. A gente fazia as compras. É, muito, era muito gostoso. É muito legal, é muito né? Legal. O planejamento eu acho legal. É. A pescaria em si eu acho legal. Todo mundo já passou por isso, mas é bom perguntar. Quem já pescou com o um cara chato? Ih, até já, hoje. Até hoje. É. Até hoje. É. Não, cara, mas é o cara Não, chato tem. No, no sentido de reclamar de tudo. É o seguinte: já aconteceu de estragar o gerador? Já aconteceu com vocês? Várias já. vezes. Já aconteceu de dar pau no ar-condicionado? Várias vezes. A gente já chegou a pescar oito dias sem ar-condicionado. Já aconteceu de acabar a cerveja? É isso pouco não. tempo, não, né? aconteceu. Aí, aí, você eu tava pescando aí eu... comigo em 2018. Aí eu Você oh, tava pescando comigo aí, em não. 2018, eu... em Ama... na Amazônia, aconteceu tudo isso comigo lá, em 2018. Então, então assim, você tava com quem? 2019. Você com quem? Eu tava pescando na Amazônia, em 2019. É? Aconteceu tudo isso. Mas nesse mesmo ano eu peguei dois peixes, um de 84 e outro de 81. Foi Sim. ruim a pescaria? Mas o é que ele lembrou que faltou cerveja. Faltou não, cerveja. Foi não, foi faltou. Ele não lembrou do peixe, viu? Não, não, mas, mas lembrei, lembro do né? peixe. Isso tudo é ótimo. Então, assim, o, o, que eu, o que eu, na minha cabeça é o seguinte: aconteceu todas essas merda. Se você pegar peixe, ah, todo, todo ii, final, a pescaria ii. foi top. É. Agora, Isso virou deu, uma aventura, né? Deu tudo certo, não teve um problema, mas você não pegou peixe, a pescaria foi uma não. merda, a comida estava ruim, e o guia não presta. Vou te dar um exemplo: teve um parceiro nosso. A gente, na época, a gente trocava ideia. Chegava no barco, aí pegava o petisco e tal, depois ia para a cabine, tomava banho, voltava para o restaurante, jantava e ó, batendo papo. Nós jogávamos baralho até 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, jogando baralho, jogando pôquer, jogando outros jogos e tal tal. E trocando ideia. Aí um dos companheiros começou a reclamar. Ah, o guia não é bom, o guia não presta, o guia não sei o quê. Aí, como sempre a bomba caía para mim, eu ia lá e falava com o chefe dos piloteiros: Bicho, o que está acontecendo, velho? Está reclamando que o guia não é bom. Falou: Bruno, é um dos melhores guias. A gente fez o sorteio, né? É um dos melhores guias. O que, que acontece? Que o cara arremessa a 10 metros do barco. É, aí bota a culpa no. Aí o que, que eu tive que fazer no outro dia de manhã? Chamar o cara, pegar a carretilha dele, dar uma reguladinha, dar um arremesso, dar outro, dar outro. Aí ele saiu de lá arremessando 20, 20 e poucos metros, falou, ah, não, beleza e tal. Minha carretilha estava desregulada. No outro dia já pegou um peixinho ou outro, já foi dando a melhorada e parou de reclamar. Olha que merda. Cara, mas se o cara é humilde, todo mundo ensina. Porra. São, são as topeiras que, de vez em quando, bate no grupo. Mas né? um cara estraga a pescaria é de, de todo, todo mundo, velho. De todo mundo, é. Ó, nós fomos pescar com um cara. Eu falo milagre, mas não falo santo. Nós fomos pescar com o um cara. O cara pegou 16 libras, 17 libras, 14 libras, 15 libras, 10, 8, 11. Bicho, o cara arrebentou de pegar peixe. Só que o parceiro dele pegou mais e maior. Parceiro, parceiro de canoa. De canoa. A pescaria foi uma bosta. Tem que matar um cara e desse. E o cara pescando na proa do barco todos os dias. O que é que tem que te reclamar? Reclamou da comida. Pergunta, reclamou, ele voltou da operação. Ele voltou? Voltou, ainda tem 18 grupos com o Ney. Assim, originou dele. Porque na próxima pescaria que ele voltou. Esse chorão? Ele, ele já quase foi nos tapas com o outro parceiro dele. Aí esse grupo que ele levou. Virou quatro. Mas ele junto? Ele junto. O que aconteceu? Eu então é assim. Na outra temporada. <laughs> não te confiando te... disso, hein? Na outra temporada ele voltou. Aí, do grupo que ele voltou, ele brigou com um cara de. Quase foi nas porradas. Com o cara. Certo? Uhum. Aí, esse grupo se dividiu. Virou quatro. E foi só crescendo. Hoje é 18. Sabe o que ele falou pro Ney? Nessa pescaria que ele Já pegou, aí, ele, a, ele arrebentou de pegar peixe. Sabe o que, que ele falou pro Ney? Chegou pro Ney e falou assim: ó, essa farda sua, na minha empresa não é nem pano de chão. Eita, falou pro Ney. Numa pescaria que o cara pegou 18, pegou 17, Mas, 16... Pá, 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 é... Que a pescaria foi uma bosta, não pressa que faltou comida, que tá tudo ruim... E aí tá quer que desmereceu, Exatamente. Desmerecer até o próprio ser humano, né? Porque é um, um, um comentário idiota. idiota desse. Então, assim, aí por que que eu admiro o Ney? Se sou eu, eu olho o cara. Se eu der condi nas porradas, eu vou. Se eu não der, eu... <laughs> Eu chuta, guardo o cara pra chuta sempre. Chuta o saco dele. Até ele reagir. Você já correu. Não, não foi no outro ano, não. Que a gente foi pescar mais ou menos em outubro. No mesmo ano, ele já ligou pro Ney marcando a data. Pô, mas peraí, se o cara tá falando que não sei o quê, que, né, que tudo tava ruim, por que, que ele marcou a data? E o Ney aceitou. Por que, que eu respeito o Ney como pessoa, como operador, como um, um gestor de pescaria? E um ser humano, né? Um ser humano fantástico, ah, cara. É. Tem lógica. E o Ney aceitou o cara. É, o e aí? é isso aí, bebê. É. Mas cara, assim, é, é não, mas pessoas, ele, mas ele tem, ele tem a opção de falar que não tem data, de fazer com vaga. Não tem vaga, sei o quê. É, mas é, o ou é, o ele pode é, pegar, né? arrumar um barco pro cara pescar sozinho, pelo menos vai poder botar a culpa no amigo, isso, entendeu? Isso, o comerciante isso, é isso aí, é. ele saber lidar com, com os chatos, com o cliente. Com é. o cliente. Entendeu? E cliente chato tem muito, né? Tem. A sorte que eu acho que é, é minoria. O problema é que essa minoria faz barulho demais, né? Esse faz cara faz mais barulho do que um cara que elogia, que que gosta da O cara que elogia, absorve. O cara que reclama, é. fica na sua cabeça. E, e, o que, e, que eu tô falando de errado? O que eu tô falando de e, errado? E, e em se tratando de, de Amazônia, não, a operação e, lá isso. é muito difícil, né? É. E eu sempre falo, é a, ainda é a mais barata do Brasil. Com certeza. Não tem lugar. Se você for comparar é, o preço de um pacote aqui na nossa região. Aqui. Ah, vai pra a a Serra da a Mesa é e faz a mesma dias. coisa, assim, não, você não com faz. tudo incluso. Você não faz. Não faz. Você não consegue pagar sete é. contos na semana para é. ir pra Serra da na Mesa, mesa para beber de à vontade, é. para comer à vontade, é. gasolina. É. Você consegue? Faz as contas, é não consegue. Eu falo. Lá, o cara chega lá, você bebe Heineken das seis da manhã às duas da manhã e não, não falta. Né? Essa vez agora eu tava servindo Campari, servindo Johnny Walker, servindo. ai é, o... é que eu, que eu diga. <laughs> né? e, e, e detalhe: combustível lá. Geralmente é quase todo dia. O cara sai com o tanque cheio e mais uma reservinha. E mais uma reservinha. Reservinha. Aqui você chega na Serra da Mesa aqui, você pula dentro da, da canoa. Chega lá, você, você rodar uma hora. Quando você chega no final do dia, quantos litros você gastou? 40. 25. O tanque. É. Aí no outro dia você roda uma hora e meia. Quanto você gastou? 25. Um no tanque. outro você roda três horas. Um tanque. É sempre o um tanque. Eu falo, rapaz, você só gasta de tanque? Né? Então, e outra, você aqui você pesca três dias. No máximo quatro e vai pagar cinco conto, bebê. Vai pagar. E vou te falar uma coisa: igual aqueles guias lá da Amazônia, não tem também não. Aqui não o existe. cara é numa hora X, dá é, data tal hora ele sai fora. Eu até entendo. Sim. Lá, meu amigo, é um trabalho dos caras ali. Eu falo. Não, e, e você se que pega o peixe, o cara, peixe, cara o eu peixe eu... entra numa galhada. Naqueles negócios que você olha cheio de. Como é que eu é, O é Não de... entra e nunca Nossa. Eu falo. Ah, pô, o cara entra. Teve, um, teve uma pescaria, essa, essa mesmo que. Foi uma última top, né? Que o Durante pegou de 26 libras. A gente foi pescar a última no Negrão, né? Aí fomos pescar ali para aqueles lagos lago ali para cima lá, Jaradi, né? Todo mundo sabe que todo mundo pescava lá naquela porra lá, não pode falar. E a gente foi para lá. E aí voltando aí, Fabrício, aí a gente passando lá, ele falou oh, a árvore, porque no no ano anterior o Márcio o e meu filho, meu, meu filho foi para lá, o que pesca o Mar... mais que você, né? É muito aí. aí. É o... Ele, a gente ficou tentando pegar um peixe naquela árvore. Aí o Fabrício foi e falou assim, oh, olha lá a árvore do Márcio. do Márcio, que o Márcio, a gente combinou, vamos dar 40 arremessos de hip-roller no mesmo lugar, nós quatro, quem tirar? E tamo lá, jogando, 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 jogando. Aí de repente, você escutava, né, as, as hélices passando, o barulho das hélice, quatro hélices passando. Hélice passando. Aí de repente, parou um pouco o barulho, o sapato pegou um jig. De repente começou a passar três hélices. <laughs> Jogou o um jig e pegou o um peixe. Não, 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 é o que acontece. Quatro hélices passando aqu... Eu sabia que tinha um. No ano anterior, naquele ponto, eu falei assim: bateu um peixe na minha isca ali, só que eu não tirei. Entrei no lago e falei o Fabrício: Fabrício, aquela árvore caída ali? Oh, eu acho que tem um peixe lá. Vamos bater. A gente saiu batendo. As hélices, quatro hélices: vac, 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 De repente eu falei assim: vou experimentar um gig. Na hora que, é. pau, na hora que, que eu joguei o gig. O Fura Olho agora o virou Fabrício experimentar, falou assim, é. <laughs> oh, O Fabrício tava batendo o hélice assim. E no meio da, do, da, da, do, do, do trabalho. trabalho da hélice, ele falou assim: Cara, acho que eu vou jogar um gig. Só que meu jig já tava na água. <laughs> na hora que ele olhou pra mim, assim, que faltou uma das hélices, que só tinham três. Ele olhou pra mim e eu falei assim: Cara, já tô... Na hora que ele falou, o gig travou. O peixe pegou. Cara, ele entrou pro meio do mato assim, ó. Estragica. Cara, extra... saiu destruindo lá para dentro. A gente via as galhas dentro do. do, do lá dentro da, da floresta, assim, tipo, baixando assim, o peixe entrando. Dentro do Iguapó. Do Iguapó. No ano seguinte, a gente tava Volto eu e Fabrício, lá. aí, aí ele lembrou, falou: a árvore do Márcio. Vamos lá. E jogando, e eu já tava quase. É que ele falou da questão do. do de ter um parceiro top, daquela questão do incentivo. Já era o nosso último. Ponto de pesca, que a gente tinha. Último, de pesca, último ponto, já tava com nuvem, aquela coisa toda. Eu peguei, teve um momento lá que eu peguei e já sentei para montar meu equipamento. Ele falou: porra nenhuma, vamos bater até lá no final. falei, não, pô, já cansei, não, bora bater nesse negócio. Eu levantei e foi. Cara, não é que na, nessa árvore o peixe não trancou? Nossa, e então eu também no mesmo fazendo lugar. strike, do mesmo, mesmo jeito. Só que o que eu fiz? Eu destravei Destrava a carrita. fazer strike mesmo, é, Eu destravei a carrete e não, deixei não, ele lá. Tra -lala, tra -lala, e ele, vai lá pra Marcelos o peixe. E foi, foi, foi. foi, foi. <laughs> Rapaz, eu falei, bicho, não tira mais, nunca mais. O piloteiro <laughs> foi lá e. Pum, o meio Bicho, ele entrou nos negócios que eu falei, não vai voltar, a gente não vai conseguir mais <laughs> pegar esse cara. Aí ele foi lá, pegou, pegou, passou bokele, ser, é o boquê ali. E passou o Passou o foi lá foi lá e trouxe o peixe cara é assim o, a, o, o, o piloteiro de lá é muito diferenciado é diferenciado é diferenciado em qualquer outro lugar o cara não quer mudar fica não entra na, na água a experiência é. que eu tenho em lagos aqui da região tô com azul amarelo e tal os cara que quer é falar que entende aí falo, o que é o Berry afé o... Maria que é o pelo amor de Deus. que é o, que é, o é o nome científico do amarelo Ai, o azul é um e deixa, o deixa, tá, deixa eu ficar calado vamos lá. É. vamos focar o azul pô, e o amarelo pô. não é totalmente diferente a estrutura da Amazônia uhum. então não tem aquelas você pesca no meio das árvores pra no você máximo você pesca no meio de um paliteiro isso no máximo um paliteiro mas não tem aquelas árvores dentro da água igual tem na Amazônia árvore verde né viva uhum, uhum. Então, você pegar macaco lá, é normal. Claro. Principalmente quando tá com repiquete, ou Rio E é o cheio, super você macaco, tem que jogar né? O super macaco. Eu já perdi uma isca agora. Essa última vez, eu joguei numa árvore. Não teve jeito, não dava pra cortar a árvore. Porque você corta um jará. Aí você Isso. vai trocar uma torceira desse tamanho aqui. Você vai ficar duas horas lá, fora que. Não, aí olha, já aconteceu de eu pegar macaco. O que acontece? Você fica tão empolgado com o lugar Não, O lugar é bonito. Aí você. Aí a parábola que a isca é, faz, pega, sei lá, 15 né? metros de altura, velho. E aí, 10 metros fala, de altura. Pedaço de, uma de bosta desse tamanho pesada. Aí o que o cara faz? é o guia vai lá. soltar o snap, você vai lá e fala, não, vou dar o um pulinho por cima. aí, ah, é, um Aí o guia vai lá, olha assim. E a bicho, linha grossa, o, né? Como é que cara, é aqui, o não? tanto que os caras são calmos. Os caras olham assim, o que ele faz? Ele olha pra árvore e vê se dá conta de subir. Aí ele pede a linha, aí ele dá uma cutucada e fala: Não, não sai. Aí ele vai lá, desce, pega um toco, corta, um galho, e vai lá cutucar para ver se consegue agarranchar a isca no pau e puxar, né? Puxar. Beleza. Ou então ele sobe e tira. Ou derruba a árvore. Ou então, né? Mas a árvore... Pra derrubar ah, tem que ser. Se for um jarazinho, um jarazinho você consegue. O mano. facão dos caras corta mais que o motor O certo. Tessado, é, né? Não, é. mas é, é. essa. É, bem... é porque você não viu essa. Um negócio desse tamanho. O cara falou, rapaz, não dá pra cortar, não. A gente vai para o um dia, não, pô. E a gente vai matar a natureza, não. né? E aí, essa foi uma coisa que aconteceu, os caras tiraram. Já aconteceu comigo, a gente tava na alegria, no molongozal, assim, cara. Sabe aquela coisa assim de um metro e meio, dois metros, assim, ó? Que de molongó assim, gigante assim, molongosal. E aí, ele mesmo derrubou o boga. Ele empolgado, pegou um peixe, ele bateu o pé no boga, pluf, ah, boga... dentro d'água. Mas aí dá pra pegar. Vai aí pegar ele olhou assim, aí peixe. ele coçou a cabeça e falou: Ó, oh, se eu demorar a voltar. Vocês não se preocupam, não. O sucuri me levou. É, mas é. É, é também. Aí é isso, eu falei: né? não, então deixa isso aí, cara. pô. Então não se preocupar com isso, deixa não. Não. Ele. Vou mergulhar. Aí o cara vai lá, mergulha. E aí a gente fica pensando, né? Pô, cara, mas. Pô, é sacanagem com o cara. Não é. O cara faz isso desde que é nasceu. É. Pra ele a coisa mais normal. Pra ele diferente é ficar dentro do barco sentado o dia inteiro. Não oh. compara guia da Amazônia com o guia da Serra da mesa. De lugar nenhum, lugar de nenhum. Oh. Não compara. Você pega aquele dia ruim de não pesca. Existe guia ruim na Amazônia. É. Existe talvez o guia que um você pouco não é preguiçoso identifique. e tal. Talvez o guia que você não se identifique, mas guia ruim na Amazônia. Ó, oh. eu, eu pesquei com um cara que eu achei muito legal. Sabe aquele dia ruim de pesca? O um repiquete, você arremessa, arremessa, não pega, aí vai lá, fica uma hora sem pegar peixe e tal aí você dá aquela brochada aí você abre uma cerveja toma uma cerveja e tal aí volta a arremessar. aí você, no que você senta no barco o cara olha assim ali tem ali não tem vê. que eu já peguei ali aí você já é. carrega as bateria é, na hora. e vai vap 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 aí não que você tá murchando de novo ele Seguiu, seguiu. seguiu a mentira, no caramba. Conseguiu, porra, <laughs> Bicho, mas você empolga tanto, aí você já troca a isca e já. Você carrega de novo. Então, assim. E aí, se guia... tu pega ele. Não falei? É. Ó, e o que eu acho mais fantástico, que já aconteceu comigo toda vez que eu peguei peixe grande, e algumas vezes que eu peguei peixe pequeno, que tava difícil, peguei pequeno, mas toda vez que eu peguei peixe grande, o guia vibrar. É. É. Ou o guia, quando você olha pro guia, ele tá mais feliz que você. É. Você fala, não tem lógica. Nossa, esse é grande, esse é grande. Trabalha direito, trabalha. É. Nessa, ó, é. ó, aí vai botando a pressão. Ó, solta, solta o freio, solta o freio. Aí eu tenho mania de falar, dá ré. E dá né? ré, o cara dá ré mesmo no barco. Aí eu, a você tá perto dia. da estrutura, aí eu já travo aqui no peito, dá ré, dá ré. Aí o cara puxa o barco para trás, pro meio do lago. Chegou no meio do lago, ele já grita: Solta, solta. o freio. Não brinca, não, porque, bicho, quem nunca pescou açul? É muito bruto. É véio, muito cara. bom, né, velho? Ou o peixe é tão bruto que ele prefere morrer do que te sair da água. Ou não tem lógica, caramba. cara. Ou o peixe dá, já aconteceu, eu tá tava trabalhando na hélice, ele bateu o rabo na hélice assim, que a hélice voava para outro lado, assim, ó. Isso aqui, caramba. Vamos criar véio. uma polêmicazinha? Vamos. Vamos. Dourado, outro cunaré. É. Não é. Aí o cara, né? Eu vi uma enquete essa semana e eu, eu falo assim: a diferença do dourado e do tucunaré? A gente pode pescar tudo. Não, eu não gosto de pescar dourado, não. Só que tem uma, uma, uma questão: o dourado a gente pesca, e o tucunaré a gente caça. gente, a gente Não tem essa. Você não ah. pesca tucunaré, você caça tucunaré. Você falando do guia eu, eu aí. Eu brinco nesse é, negócio Eu é, falei que eu não gosto de pescar, porque assim, eu coisa. não gosto de, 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 de que peixe fique pulando. Porque o dourado, beleza, é, um, é bruto, é aquela coisa que se fala que a esportividade não tem a ver de pular ou não pular. Muita gente fala, ah, ah que peixe esportivo que pula. Não, não é, é. Esportivo tem uma série de fatores. Para né? mim, esportivo é o que ataca. Isso. Não, mas, é isso. Vários, vários, vários fatores. Não, Por exemplo, peça esportiva aqui pesca de Piraíba e Pirarara. Não é esportiva pesca esportiva? É você, não, não. Entendeu? É, então, não, é, é esportividade e... isso, do peixe, isso, não do pescador. Isso, é muito... Não, mas é porque o pessoal, que peixe esportivo, quer fazer muito a, a, o julgamento do peixe ou não. O dourado, a questão é que você não tem muito controle dele. Você pegou, ele fica pulando igual um maluco, igual pegar bicuda. Porra, é do caramba. Você pega aquelas bicudonas grandes... Parece um torpeda, um torpeda se rasga, ela está rasgando. Do... Mas, mas você fica passageiro da agonia. <laughs> né? O tuconaré... Aquelas primeiras pancadas, as primeiras corridas, de certo você cega, você fica meio que tentando. O que, é que eu faço? E todo mundo, né? É, é, é o parceiro. Frente, né? Alivia, Cara solta, não sei o quê. E o piloteiro você fica naquela agonia. Depois que você. Trouxe pro lago, aí você dá ré! Dá aquele negócio, quando trouxe pro lago, você tem controle, hum, e aí fica é aquela poder. coisa gostosa dele corre, você vai, você fica curtindo. Cara, eu, o coração eu, vai isso, na boca, eu, a barriga eu, gela <laughs> e o joelho fica molinho da vontade é, de ajoelhar. Mas assim. eu, essa parte eu não me amarro, velho. Pois é, essa não, essa eu me amarro. Eu, eu fico, eu fico é louco, uma hora, é uma esse, uma esse sensação Eu falei aqui, esses esse daqui odeiam quando eles estão, porque quando eu pego o peixe, eles veem que é grande, ele já pega pulsar já pega a máquina, eu fico uma hora brincando com o peixe. É, mata tudo, o peixe morre, ressuscita. que não Morre ele, morre, ele solta o cara está feliz. Podia ter ficado uhum. pescando. É, é você fala, velho, para que isso? E o peixe tá lá, ele dá de lado. E já, e já outros peixes, não. Você, você não tem muito assim aquela questão: beleza, peguei. Mas e agora o que, é que eu faço? Não. Baixa a vara, fica aquela coisa, aquela. aquela ele pula, pula da estrela lá. Que você não tem. Não, mas não tem nem é isso aí que eu falo. Diga que a gente tava falando do, do, dos guias. Por que eu criei essa polêmicazinha aí? Porque, por exemplo, às vezes você tá com um guia no seu barco, o cara tem 40 anos de pesca. De, de pesca cara tem um olho do caramba, o cara já pescou com milhares de turistas, aquele é negócio todo e tal. Aí, de repente, ele fala assim: ó, joga lá naquele lugar lá. Aí você vai e acerta o arremesso na gaveta, assim. Você vai, vá. Quando você dá a primeira puxada, assim, que ronca bonito, o cara para de respirar, mano. O guia. O guia chega e fala assim: ó, hum. ele, ele tá com rema aqui assim, né? Só com o pitozinho aqui do, do, do cigarro, aqui assim. De folha de caderno. De folha de caderno tal, com aquele, aquele fuminho dele e tal. Aí ele tá assim com o rema, aí você joga e puxa e fala assim, ó, é é. Aí tu olha para ele assim, tá? Respira, porra! Eu, cara, eu pensei que fosse pegar, velho. Então, bicho, eu quero ver outro peixe que o cara faz. Conta, conta. Estou falando não, outro, de peixe coisa, assim, é, é, pesca tu a vida inteira mas quando bate um bruto na hélice o treino do mesmo jeito cara é, você você sabe tudo que tem que fazer se bater você trava ah, você solta mano. não sei o quê. mas quando bate o bruto você esquece a, até você porque, tá, porque parece que estourou que um cabeção faço, Sem você esperar né você tá aqui o, de repente o, pau faz o, o pai o pai do Fabrício tem uma história posso estar tá inventando mas o pai do Fabrício pesca há milhares de anos mas ele perdeu a vara com é, o peixe bateu duas vezes na mesma é, pancada na né? mesma a história, pancada assim, não e assim experiência não falta ali Eita, porra, quase que a vara caiu. Aí, segura. Caraca, quase que eu pedi o meu de novo. Medo. Cara, não tem peixe que faz isso. Cara, oh, é, é fantástico, né? É. Exemplo, tava no Corumbá, hein? Peguei um de 45, 46 lá. Ele atacou a Fire Stick cinco vezes. É animal, é animal. Cinco vezes. E não foi atacar assim, ó. De jogar água pra cima. Arremessei, dei duas pedaladas e pum! Errou continuei trabalhando pum, pum, pum. aí eu acho que tava chegando perto do barco e falou assim vou perder né vou perder meu lanche né aí ele pegou e fez assim ó zup para baixo ou é bom de é é o, o aqui ó, tem, ó é... ou chega a arrepiar oh, não, tem, é tem um peixe que o Marquinho pegou na Serra da Mesa que eu que eu não vi é, o, outro igual ele vem com a hélicezinha da Rapala e vem trabalhando. Vai, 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 De repente, você vê a onda passando assim, ó. Tava eu, Acham Marquinho mar... e Bigão no mesmo barco. Não tava era Bigão... Não era assim. não. Aquela... Da rapa, Aquela Spock. Aquela Junior. Corrigindo. Spock, Spock Junior. Spock, é. Mas a, a hélice. A Junior hélice, ele... né? É. E aí ele vem batendo a hélice assim, ó. Aí quando vinha... Vem... Aí você vê o pe... a onda do peixe assim, ó. No que ele... a gente viu a onda do peixe, todo mundo meio que parou. esse tapou tá, é peixe bom. E aí ele veio. Aí ele deu uma aceleradinha. No que veio aceleradinha, o peixe... Passou de novo pela, pela isca e não, não atacou. Só passou. Aí a gente fez só ver a onda. E aí, ele, quando ele acelerou, o peixe não entrou, não, ele, deu ele deu parou. Não, ele deu uma porrada deu uma também, porra. não. A, a isca voou também. É. Aí, enquanto eu fazia o balão da, da linha, uh -huh. ele rebentou Cara, de Não, não aí a, a isca parou e aí o Marquinho parou de trabalhar. Cara, a gente tava pra ver o peixe parado. Olhando a isca. Olhando, a isca. olhando a, isca. a isca. Parado assim, olhando pra isca. E o Marquinho com a isca parado assim. E todo mundo parado. <risos> todo, <risos> todo mundo. Todo <risos> mundo. <risos> Caralho. Todo todo o... Não, e detalhe. Não tava longe, não. A isca tava três metros do barco. Trans e aquela água cristalina. E o peixe olhando pro barco. A gente olhando pra isca. Olhando pro... Todo mundo olhando assim. Aí o que fez assim, ó. <laughs> que o peixe. <laughs> Puta que peixe maluco, velho. É massa. <laughs> Dourado faz não. E outra, e aquele é serremessa aí, antes de você travar a carretinha, ele já tá com a da boca. Ele vê ela no alto, meu amigo. O cara fala que. Mentira, é verdade. Ele vê no alto, ele boca ela e cair na água. O... Um dos maiores peixes que eu peguei lá na, na Amazônia tava... tava eu, o, o seu João, o pai do Fabrício, <laughs> o Bigão e o Ícaro, né? Isso em 2008. Aí, o que aconteceu? Nessa pescaria, a gente fez de tudo. A gente pescou de bicudinha, a gente pescou de currico. A gente tava Porque a linha, a gente não usava... Eu, pelo menos, não usava snap com gerador. E aí, ia punindo a linha. Então, a gente soltava para... Distorcer. né Ou então, soltava só o snap solto. Aí, teve uma hora lá no lago que o Ícaro jogou e veio esticando a linha e o motor de popa, devagarzinho, lento. Curricando. Aí, ele pegou um peixe. Pegou um peixe grande. Né? aí beleza, eu falei, porra, pega no currículo também, e a gente passando num lago, esse lago grande pra caramba, bem na, na metade lá do Neuti, hoje não, não pode pescar mais eu joguei, eu falei, ah, vou, pescar de, vou tentar pescar de currículo também, que eu precisava dar uma esticada na linha e joguei para trás, e vim, e vim trazendo a, a, a hélice e o piloteiro devagarzinho, de só tó, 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 tó. de repente o bicho veio cabeçando a isca, e aquela onda assim, é, aí eu falei assim Maria. aí eu, caralho é o peixe, o que, que o piloteiro fez ele desligou o motor Aí a isca morreu. Aí o peixe pegou Afurgulou. e mergulhou, afundou, afundou. Falei, cara, o peixe era grande. Todo mundo, cara, é grande, é grande, é grande. Vamos voltar lá. Viramos, se posicionamos, ligamos. Não, não tinha elétrica, a gente tava de, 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 de regional, né? E ficou no remo, foi no remo. Passou um pouquinho, veio o bigão e o seu João, né? Menino, passando no lugar onde o peixe tava batendo. Falei, caralho, os caras tão passando em assim. cima E aí? Virou alguma coisa aí? Não, não, não. Não, tem nada, não. <laughs> não, tá não, morto, não. Tá morto, tá morto. Não. Não. Não, não, mas a gente vai... Estamos descansando, mas a gente vai bater aqui, vai dar um insistida aqui. É, ah, a gente pegou nada. Pegamos umas porqueiras, pegamos umas saicanas, negócio. A gente vai dar uma cagada ali no, no, na, na praia. Falei, então vai lá, vai lá. A gente vai pesca lá, aqui, vai, aqui, a gente sai sai. Aqui. Aí saíram. Eu falei, porra, em cima. E aí estamos arremessando o hélice. E vai, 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 vai. De repente, na isca do ícaro, o peixe bateu. Pau! Deu uma porrada. Quando bateu, a isca Voou e caiu no mesmo lado. Ele conseguiu dar esticar. uma girada e esticar. Quando ele deu a segunda, o peixe bateu de novo. Só que a isca caiu embolada do outro lado da, da, do, da canoa. Nisso eu já tinha soltado a minha hélice. Peguei a, <laughs> <botou> a <laughs> Nikita. Nikita. Cara, o peixe estava parado na beirada do barco. Mas na raseira mesmo, ele olhando assim, tipo, sabe como? Procurando, procurando quer comer. Ele, ol... ele olhando, cadê, cadê? Eu só fiz assim, eu joguei no cantinho e recolhi. Quando ele pegou, ele trancou, ele passou para debaixo do barco. Eu lembro até hoje que eu estava usando um Amazon Tucuna emprestado para seu pai. Seu pai me emprestou uma a Amazon, Amazon Tucuna, tucuna 36, 36 libras. Um cabo de vassoura desse tamanho assim. As ela quase quebrou, porque ela foi passando e eu da segurando... Flamme, a barco, né? é, da É. E eu segurando assim, e ela instalando. E o piloteiro falou assim, Seu Marquinhos, você vai quebrar a vara. Foi uma confusão, porque a gente sem elétrico, para tentar virar. Virar o barco. Virar o barco. E o peixe foi correndo e tomando a linha toda. Foi tomando a linha. Aí... Vira passageiro da agonia. A minha sorte é que ele bateu no barranco do outro lado. E voltou. Voltou. não <laughs> trabalhar. Foi um dos maiores peixes da minha vida. Foi mais ou menos essa história. Um bicho bem do, do, do esperado você encontrar. Não, agora eu quero saber de vocês. Eu vou falar a minha emoção de pesca. Para mim, assim, é onde que toda vez que acontecer, eu. Parece que eu comecei a pescar hoje. Gelo na barriga, coração na garganta e o joelho bambim que dá vontade de ajoelhar no barco, assim, ó. Duas situações, duas situações. Você tá trabalhando a isca, normalmente Zara, João Pipim, que você trabalha bem rápido, a Jump mino e o peixe vem de fora, assim, ó. Com rasgando água. Essa é uma situação que eu... Cara, um iceberg na barriga. Outra situação, tá trabalhando a isca, ou hélice, ou Jump mino isca de superfície. Tá lá, tchap, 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 tchap. A isca some. Do nada. O peixe... Dá aquela Super. chupada. Isso aí é. puxa ou não puxa? Meu amigo. <laughs> Física ou não fiz? É. Hoje, na minha cabeça, o peixe chupou a isca é grande. É. não peixe pequeno, na minha experiência, é. não chupa a isca. E ele não é espetaculoso. Ele simplesmente ele tá. Você pega aqueles paquinhos de 4kg, 5kg, parece. você acha que é. tá pegando um de 10. Agora, porque pela bagunça que ele faz, mais um. 16, 15 libras, 17 libras, ele vem por baixo e faz só assim, ó. Minha barriga gela. E a sua? Quais são, assim, um momento da pescaria no total que te emociona mais? Essas, essas aí são massa. Sempre gosto dessas aí também, claro. Mas a que eu gosto é quando você pega, por exemplo, uma Fire Stick Zone, ou você pega uma Red Pepper e tal. Tem uma história boa de Jump Mino. Você pega e... Exemplo, a pescaria tá difícil. Aí você chega lá e joga lá nas gavetinhas. Lá de baixo. Joga lá de baixo. Aí você pega e estica ela. é o peixe reboja. Ele reboja só pra dar aquela. Meio que aquela assustada. Aí você vai, para do stick e começa a zarar. Aí ele não aguenta, ele vem atrás. E aí você vê que ele vem atrás, e você, ele tipo assim, ele, ele tem muito mais velocidade do que aí. Se ele quisesse, ele pegava. Ele não pega, ele ainda tá correndo atrás. E aí o que, que você faz? Começa no. Uma cabeçada. Uma cabeçada Isso. rápida, no calango doido que o pessoal fala, né? O, o, o Claudio W fala, trabalho 72 da Jumpy que ela pensa, sem trabalho. Trabalho 72, Fabrício. Bicho, você vem, tcha, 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 tcha", rapaz. Ele não aguenta e ele vem atrás e senta a porrada. Essa hora aí, bicho, eu começo a. Ah, é, eu é, falo, por... é porque Cara, dá, é muito Porque top, dá aquele velho. tesão, principalmente, que é um peixe que você conquistou. Ele. Você é, conquistou, né? Ele. Ah, mas, esse, igual o que o Landinho tá falando, aquela coisa que você vê. E é uma coisa assim, né? É é, instant, é rápida, né? Você viu. Você mentalizou, às vezes, até meio que em câmera lenta, mas foi rápido demais. Foi. É. Não, o Tucunara ele pega. Ele sa você sabe que ele saiu d'água, mas você não viu ele fora d'água. É, né? É. Você faz assim, vá! Aí você fala, ele pulou na isca, mas você infrago, não vê. Cara, é, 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 esse tudo. caso aí que o Fabrício tá falando, conta aí do, desse da ré do piloteiro do, do irmão. Eu e esse, esse bicho pescando uma vez num lago lá e o guia era o irmão, né? até o Dini abraço pro Dini também que o Dini se amarra nesse peloteiro pescando muitos anos com o irmão Dini tá pescando talvez eu não tenha é. e é, não mas é podcast é que porra. Isso aqui não, é vivo, não é, é. é. Então, o homem que mais pesca é então depois É o homem que mais pesca no Brasil no universo e beijo pro Ariel Ariel beijo pro você não, Marlon, beijo também. pro Sandro Sandro Biguá. Sandro já se entrou de novo Dentinho Dentinho de novo pro Marlon isso é o Douglas isso. Ziber é. O estava pescando em Roraima. Felipe, Felipe Ratoeira. Beijo. Abraço pra vocês meu amigo Márcio tá da Mister também. Tem umas iscas muito boas, gente. Depois vocês abraços. fala com o Márcio, viu? É, manda abraço um abraço Joaquim, pra meu filho, te amo. Por que, que, que você não chamou o Pinheiro para vir mesmo? Lorival. Ele, é caralho, caralho, <laughs> Ele ia cagar a regra aqui. Ia, aqui, ia Mudar ó, as câmeras ó, de lugar ó, e não sei o quê. o tanto que é legal. Porque o que eu acho na pesca é maravilhoso. Você conversa com o um cara, depois que eu comecei com o podcast, a gente vai lendo, vai estudando, vai vindo os convidados e tal. Tem um cara no Mato Grosso que ele tá fazendo um trabalho excelente. É o Jadson, do nosso grupo do Gambiarras. O Jadson já mandou aqui, ó, dourado. Eu vi, dourado. Por quê? É, Porque para ele o dourado é o melhor. E imagina, que cara, igual ele pegou um dourado de 8 quilos, 9 quilos, um dourado de 8 quilos, 9 quilos, no caiaque. Não, o de caiaque é. Cê é louco. É, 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 outro, é outro patamar. Você é, outro patamar. Outro patamar. Oh, é louco. Vieram os meninos aqui, o Aranha do, do licor aqui, Aranha, um abraço, meu amigo. Muito obrigado pelo seu licor novamente. Eu agradeci 10 vezes, delícia, mas tem que agradecer mais. É, vamos acabar com ele, ah, realmente. A, a, a gente vai acabar com ele. Aí, pode acabar. Rocha que depois me manda mais. Sem sorvete eu produção. <laughs> <laughs> Liga, Vamos não. Congelar o boto né? não vai embora, hoje, não. Vai ser é igual o Gustavo Lima naquela live lá. Ó <laughs> <laughs> fazer o um carretiro. <laughs> ah, acendeu o fogão além e meteu o um pau, né? Aí, cara, então assim, o Aranha veio aqui junto com o Fabão e tal, e a gente foi pescar de caiaque. Ou não tem lógica, não. Eu peguei um tucunaré no torneio, deu 35 a 36 centímetros ou oh, ele puxando é assim, o caiaque e oh. minha labirintite não, não deixa nem não. equilibrar no caiaque quanto mais eu... habilidade para tirar isso. exatamente é. eu não tenho prática. os meninos já faz tudo de uma vez só é tudo de uma é, vez remo máquina fotográfica é. uma vez. Me liga, que que eu fiz é muita informação eu não queria queimar o ponto aí eu tô aqui Na hora que eu ferrei o peixe eu comecei ferrei comecei a trabalhar e ele começou a me puxar para cima do ponto tentei pegar o remo quando eu fui dar uma remada não tem a técnica, não sei, que eu fui dar uma remada. Remou com a vara. O peixe, o peixe bambiou a linha. Falei, vai escapar. Quer saber? Porra nenhuma. Pus o um remo no colo e pum, pum, pum. Tô nem aí. Passou fui parar cima. em cima do ponto. ponto. Ué, tá, tá aprendendo, pô. Não, tá aprendendo. tirei. Uhum. Cara, mas ô, é fantástico. É aí massa. eu falei, é grande, é grande. 35. Num barco, 35, você tira com a mão só, batendo o dedo, assim, ó, por baixo da carretilha, e, assim. Ó. E o Johnny Hoffman tirando pirai, pirarara de caiaque. De Af... <laughs> só se for coitado, velho. E o barco, velho. O Baca pegando aqueles é? pirarucuas. Ah, é? é louca, tô... que cara mole. Tô... Não... Não... Oh, é técnica demais, ah, cara. Não, assim não é isso. assim. É tipo, é um negócio que eu acho bonito e não tem a mínima capacidade pra fazer uma coisa assim. Eu vi um dos vídeos do cara do caiaque, pegou um peixe grande também, não sei qual é o peixe. O que, que o cara fez? Travou o freio. O que, que aconteceu? Afundou. Buscou tudo. Bicho, ele travou o freio. A vara fez assim, ó. Ah, para baixo. Tombou o caiaque. Tombou o caiaque. caiaque. É. Solta o freio, irmão. Você não vai segurar. Num barco, é difícil segurar num caiaque. É. Não segura. É. Você vira passageiro. O cara vai puxar. É. A, aquele do barca que tem... Os views maravilhosos lá, que ele pegou um pirarucu gigante. É ou depois oh, o pirarucu em cima do barco. O pirarucu é quase maior que o barco. Em Vai cima do caiaque? Do, do caiaque é quase maior que o caiaque. Mas ela era raso. Porque fundo, se o cara travar o freio, vira o caiaque. Certeza, certeza. Entendi. Oh, e é bom demais. Aí a gente foi pescar uma vez, o Fabão lá pegou um de, um de, de 48. O cara não saiu do lugar, velho. Ele pegou de 48, trabalhou o peixe, remava para trás, trabalhando o peixe. Aí você tá olhando, pô, isso é facinho. Ah. Eu não dei conta com o de 30. E 5, 36, sei lá. É, é muita informação. E principalmente naquele momento que você tem que ter... Tipo, o cara bateu, tá na adrenalina, você cega. Você vai fazer Cegou o quê? tudo. É, vamos fazer o quê? Cara, mas é muito bom, cara. Mas eu, voltando lá pra essa daí, é... Da, da emoção, cara, quando você joga a hélice também, que você vem puxando ela um cano normal, que o bicho faz essa onda por trás assim. Você Ai, fala, cara, ele não vai pegar porque ele não quer, velho. E, e tal, aí você vem e acelera, meu amigo. E ele e, some, ele aparece. Termina e... do jig, aí. Mas do jig? aí que, que foi acontecer? A gente pescando com o irmão, e eu e o boto entramos num lago, esse lago com pridão, tal. A, e nós a, lá de longe, por nós que vimos... o porque o jig? porque deu um repiquete no, no afluente. E aí, tinha uma parte do rio que tava pegando na hélice e uma outra aqui meio que no gig. Então você tinha que ter uma cadência de trabalhar o Não, e era 4x1, um, velho. É. O peixe só pegava 4x1. Um. O boto <laughs> maldito, ele chegava assim: 1, 2, 3, 4. Aí, 1, 2, 3. Aí três, deixava três, cair três, assim. Afundava. Aí, um, aí dois, você assim, transer rápido. O dia inteiro isso, essa porra desse jeito, ficava é. o tempo todo. A gente se lambendo lá. 5 não pegava. É sério, velho. O nego vai rir é isso mesmo. É desse jeito. Aí chegou, cara, a gente desse, a gente pegou e viu o um peixe, batemos elis, batemos não. zara em tudo que é lugar. Aí falou assim: "Vamos apelar agora, vamos pentear o lago". Aí começamos no jig. Cara, aí lá de longe assim, o piloteiro chegou, a gente viu, falou: "Ó, oh, naquela bifurcação lá do lago tem tem um peixe bom lá". Aí vamos lá, quietinho. É, Aí travamos o, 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 o Gig Na época tava aquela, aquela carretilha. Como é que é aquela carretilha? É smoke. É a smoke, dá é, quanto? quanto? É uma, uma preto fosco, pretinho. né? É. Só que aqui lá, velho, ela saiu do mercado porque ninguém aprendia a regular aquela praga. Ela era muito solta, né? É e caraca, dava cabeleira do caramba. Eu é, vendi mas... pro Ícaro, é. cara. <laughs> Aí, cara, chegou e a gente. Quando. E, e, e em qualquer carretilha, né? Você pesca naquela distância normal, beleza. Quando você chega e joga muito rápido, mais força, o que, que acontece? Cabeleira. Cabeleira, o tranco. Aí, beleza, aí chegamos lá. Aí deu aquela distância assim, cara, e eu, eu boto assim, joga tu, não, joga você, joga você. <laughs> eu, já, eu já tinha pego, lembra? Já tinha que que eu já tinha pego, pego um, né? dois já. E... Aí eu boto, joga lá. Cara, joga quando lá. deu a distância certinha aqui, cara eu peguei essa porcaria e mandei. E não, Uma mandei, rapalinha não. de 20 libras. É, é rapalinha de 20 libras, tal, aquela verdinha gold, essa smokezinha. Rapaz, o jigzinho foi com o rabinho voando assim. Ó. Contra o sol. É. Aí o sol bem aqui. Pá, na boca do bicho. Mais em cima assim, pum. Aí eu cheguei e um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Bicho, ele veio em cima da isca. Aí, gente... Um, Quando dois, afundava, aí, ele dava o rebojo. Aí você afundava assim, ele sumia. Ele descia junto. É. Ele ia junto. Aí você puxava um, dois, três... No quarto, ele aparecia. Bicho, ele veio fazendo essa cara, palhaçada. veio de pudaria. longe. Porque ele, ele arremessou longe longe caramba, longe. De longe E ele veio, cara, lá de longe. Quando chegou perto, cara, eu falei assim... Cara, o que, que eu faço? Não vai dar tempo. Vou acelerar, não vou acelerar. Vou be passar por pra poupa, <laughs> né? <Ele> passar travessa, <laughs> <lá>, passa, <laughs> né? Continua beijo. trabalhando pro outro lado. Quando eu pensei que ah, não, é. que tá chegando no barco, o irmão já tava com o elétrico ligado dando ré pro Dando pegar. ré e ele trancou do lado do barco, velho. Nossa. Do lado Senhor. do barco. É. O irmão deu ré pra trazer, pra dar Para Pra tempo. ter mais tempo. Aí, em vez de recolher eu vinha fazendo um, dois, três, quatro, só com a vara, sem Isso. recolher. Em vez de eu... recolher, o barco, de... O, barco Isso. o barco O barco puxou. Cara, e no lago ele pegou o bicho. Ele, cara, tu viu o piloto, ele meu bicho. Eu tenho 90, 90% foi dele, é. Eu, eu tenho filmado esse negócio. É, foi doido demais. Velho. E você, Márcio, o que que te gela? Pega o microfone aí, o que, Tudo. que te gela? Não, é... é. O, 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 o Márcio <laughs> vai falar. É, o cara, ataque na superfície. Qualquer ataque de qualquer isca na superfície é o que eu espero. Então, assim, se, se eu estiver na serra da mesa, pescando com zigue zigzarinha pequenininho, e entrar um trickzinho, que dê aquele ataquezinho na. na que joga jogar água para cima. que jogar água pra cima, assim, minhas pernas já tremem assim. Caraca, vem sempre a expectativa de ser um peixe grande. Então, se assim, qualquer ataque na superfície é, é o que me atrai. Então, assim. É, gela a barriga. Gela a barriga. E treme as pernas. Qualquer. O Marquinhos fica me sacaneando, porque às vezes é peixe pequeno. E eu tomo ele susto. Tem, ele, ele fica batendo Eu tomo susto, velho. Tomo, tomo susto assim. E é por isso que eu ainda estou pescando. Tenho certeza que é por isso que eu ainda estou pescando. E é por isso que, é, independente do lugar, da época, do momento, de qualquer coisa, eu insisto na superfície. Ah, mas a tá água está alta, está não sei o quê, só está pegando a minha água, só está pegando o fundo. Tô... Eu prefiro não pegar, às vezes eu prefiro não pegar, do que. Se, se eu tivesse cinco dias pescando e eu pegar um peixe na superfície. Para mim, vale a ganha. pescaria é Vale a pescaria. Pega esse bicho, é largo para o Então, assim, então, assim <laughs> é o, que, que, me... Isso, né? é, o claro. que me atrai na pescaria? Cara, ataque na superfície. De, de peixe pequeno a peixe grande. E, e ele não eu... cansa, não. A gente vai pescar, ele, a gente sempre pesca junto, muito várias vezes. Às vezes, eu chapo para caramba de manhã e, à tarde, eu fico dormindo. E ele continua pescando. <laughs> aí, eu, aí, ele leva as porradas do, do peixe, né? O que, é que eu faço? É, eu só só olha eu... assim. É grande? É grande. Aí eu falei assim, caralho, o é. um peixe grande pra cá. Aí assim. eu volto a dormir. Volto a dormir. <laughs> então assim, o que, que me atrai? Ataque na superfície. Peixe na superfície. Seja o tamanho que for, a isca que for, e aí é por isso que a superfície é, é a isca que eu, que eu, que eu sou apaixonado. Mas qual, seja qual for o tamanho do peixe. E eu você, gosto disso. E, e você, Serjão? Sem dormir, pelo amor de Deus. Gente, o Serjão... O Serjão, ele tem um empreendimento. Ele tem uma. Trailer. Um trailer. trailer. Que o fica trailer. lá na. Arniqueira. Na Praça do, na praça, praça, na praça do Ideal. No, nem em Águas Claras. Em Águas Claras, aqui em Brasília. Na Praça Jequitibá. Praça Jequitibá, de frente ao Ideal, pertinho do Potiguar. É. O cara tem a manha, velho. O cara tem a manha de assar uma carne, de pegar uma carne e transformar ela assim num. No afrodisíaco, o trem é bom. O cara tem a mãe. Melhor Você é não tem noção aqui, não. Eu, porque tô passando mal já de tanto comer. Mas. Eu queria cara, comer mais, mas o dentinho tá não, me regulando. Mas tá aqui. todo mundo colocando aqui. Vem cá, o Fabrício Nossa, não para de comer, senhora. não. É, velho. <laughs> eu comi cara, dez pedaços só, velho. O Sérgio é um cara fantástico. Então, quem tiver em Brasília e tudo. Pra conhecer, quem tiver águas claras, beleza. Sérgio, é de quarta a domingo? Quarta, quinta e sexta e domingo no almoço. Então, quartas, quinta e sexta à noite tem, e tem. domingo durante o almoço. Então, no sábado não tem e nem domingo à noite. Não tem. Então, vai lá, vale a pena. É um espetinho, é um, um, um filé, é uma carne. Panceta, Custela, costela, uma panceta, tira. costela, de tira. Aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Não tem lógica, não. Então, fala com ele. Agora, Serginho, fala pra nós. Sai, Covid. Amém! Qual que é a sua maior emoção na pesca? Ação a carne. É. Tá com esses caras. É o almoço, é o almoço. Eu tô com eles, é melhor do que pegar peixe. Mas assim, na, na, na série mesmo, eu vou dizer assim, quando tá chegando o barco, você menos espera, você pega o peixe. Eu estou esperando ele dar o um ataque lá na frente, mas quando eu pego aqui, sem eu estar esperando, eu acho que é a emoção maior para mim. E de superfície, né? Tá trabalhando, chegou aqui, porrou, pegou, é a emoção maior. Eu Aí, tive uma vez também, nós dois, conta nós a história. Dois, <laughs> duas isso é. Uma foi você que eu... pegou um peixe, um trick. Peguei o trick. Só que arrancou o trick, o outro veio maior e. Bom, deu um peixe menor. Aquilo para mim foi uma coisa que eu nunca vi na minha vida. E foi assim, guardei pro resto. Foi assim, um susto nas estomama, uma emoção top, né? Coisa que se contar, ninguém acredita. E aí eu lá, falei, Fabrício, tô com uma isca aqui. Cara, o cara me vendeu lá na feira. É Janssen, né? Uma TD Pencil da Daiva. É, da Daiva. Porra, isca é fantástica. Eu falei, vamos Ah, Fabrício, joga aí, que ela é boa, Sérgio. Eu joguei. Falei, pega não. o Cara, não que eu joguei. Bateu na água, trabalhei ela 10 segundos. Entrou o bichão. Aquilo foi uma emoção assim, né? E a gente, rindo, a gente ria mais porque Mas arrancou também o pequeno da... Arrancou. foi eu, E detalhe, eu nunca tinha visto isso acontecer. E nessa pescaria aconteceu comigo com o Sérgio duas vezes e meia hora. É. Aff, foi ali um Você pegar um, um peixe de meio quilo, um quilo e vir um grande... E, e, tomar, e, tomar, peixe, o toraisco, e tomar isso. E arrancar ele do, do, da, na porrada, entendeu? Massa demais. Foi muito massa. E o Sérgio, assim... O Sérgio... Pesquei algumas vezes pra ele. É um, é um prazer muito top. Porque o primeiro... Toda pescaria, todo encontro, você sempre vai comer carne boa. Nossa! É porque ele gosta, ele tem prazer. Às vezes a gente fala assim, sai, Serjão! Passa um pouquinho já tá dominando o, o assunto. Ele, ele tem um dom. E, e, e eu lembro de uma pescaria, eu, você e o Macedão, lembra? É. Foi um encontro de... Lá na pousada do Germano, do Germano. né? Do Germano. Do Germano. Aquela e foi. aí tava cheio de bass cheio de barco grande, não sei o quê. E eu, Sérgio... O Macedão. De Remo. De Remo. Cachorro doido. <laughs> a gente com motorzinho de 25, de 40, não lembro, mais uma, uma canoa. Aí quem tava, um aí quem tava pilotando era eu, o Serjão e o meu o, e o Macedão. E uma marola desgraçada. E aí os bichos passando de basbol já assim, pô, Bé, os caras não vão atravessar, não. Passou uma hora e quarenta. Os caras já estavam. Um, uma <laughs> hora e vinte tá lá, já tá tá voltando. Tava, <laughs> a gente tá chegando. E a gente chegou, conseguimos chegar. E aí, beleza, pescamos. Eu tinha recém feito a cirurgia de vesícula, de vesícula né? De vesícula, no, tinha um mês, e eu não podia fazer esposo, podia fazer nada, olha a história. E aí, pegamos, pegamos uns peixinhos, achamos uns peixinhos, e esse bicho levou uma, uma picanha australiana, bicho. Aff, Rapaz, parecia de um tiranossauro Rex. Mas é, é porque nossa. o boi é grande, é, né? É, é, grande. É, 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 a, é a picanha, né? e aí ele fez, cara, eu na tenho pedra. foto até hoje na pedra, ele levou grelha, essas grelhas curvadas que saem a, a, o, a líquido. O, o, o líquido, ele levou é um, um, ventilador, um ventilador, a bateria velho, Mano. no meio é. da ilha da Serra da Mesa, ele com um ventilador <risos> <risos> pra acender o fogo, cara nossa senhora! Com as bolsas, amidoim, cachorro, né? Eu falei, cara, é passar fome, é você não passa. Não e a, passa, E aquela não. coisa bonita, mesmo não sei o que e tal, beleza. Aí estão voltando. Estão voltando e a gente com, com um galãozinho de gasolina. Quando a gente está quase chegando na pousada, a gente tinha uns 40 minutos. Quase A, a, a gasolina acabou, né? A gasolina acabou, aí vai lá, chega de gasolina e tá rindo, é. ele Tá indo. Aí tá rindo, aí vamos lá, colocar uma gasolina e vai dar partida. Eu dou uma partida e puxar afogador, aquele negócio e nada, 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 nada. E eu com a cirurgia e esses bichos, não, Marquinhos, você não pode fazer isso, esforço, cara. E ficam uma, uma hora tentando dar partida nessa porra desse motor e nada, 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 nada. E aí o Macedão parecendo o é, na é. canoa, né? Aí Quando acabou. Bicho, a assim, <laughs> Não, conheço não. Macedão, o senhor e o Meio senhor, senhor, senhor. Fala aí, gente, fala o microfone. Dois Nelore, né? É. Não, o. Dois, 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 dois grandinhos. <laughs> e aí, cara, e aquela, aquela agonia. E aí já era meio que o canal ali já do Traíra para ir pro. O Germano. pro Germano, uhum. né? E aí acabou a bateria do elétrico. E ficou aquele negócio. Só que assim, não tinha escurecido. E aquele desespero. Eu falei, ah, galera, vamos ficar aqui. E aí a galera Não querendo... um queria ir pra, pra margem. Eu falei, não, vamos ficar mais para beirada, porque a galera do Best Boat, eles ainda não voltaram. Então eles carona. vão passar e vão ver a gente. Ah, então tá bom, vamos lá. E a gente com o celular fazendo sinal. <laughs> aí passava um. Aí passava um BS e a gente fazia assim. Aí os caras, ah, acho que os caras estão precisando de ajuda. Não, eles estão tirando foto do nosso barco. Aí passava. Aí lá veio o próximo. Olha lá. Ah, rapaz, aquele cara é gente boa. O dia que ele precisar de uma ajuda, eu sou o primeiro a ajudar. Aí passava. <laughs> Vixe, foi dando um desespero, né? Aí, foi, bicho, escurecendo, né? foi escurecendo. Foi escurecendo. Aí eu falei, calma, que. Os biguai ainda não passaram, não. Eles ainda vão passar. De ter feito, quando eles passaram, claro. já, esse bicho já veio na proa, já vino, suar, já né? vino, já já indo Já indo coretano, Já rindo, já rindo. O que vocês que estão fazendo aqui? De <laughs> jeito feito, passou lá o Fabiano, o, o, o professor Bardal, né? Já chegou, já. É, beijo, latino. Fabiano, beijo, galego. Já foi fazendo uns negócios, o bicho é sinistro. É, o, o, o que Deus colocou é máquina, inteligência em um. <laughs> colocou a capacidade de mexer com ferramentas, cara. Não, pôr, não a inteligência não é, o é o Fabiano. É o Fabiano é o <laughs> então, então eu. Só falei, é que tem problema, e não. A emoção maior foi na, na saída, né? E as marola, lembra? Na saída das marola? Não, nas marolas foi na ida, né? Na ida, na né? ida, ida foi sinistra. Marola, cara, Você as marolona e esses bichos com medo, eu falei, cara, vamos ver. E aí passou. um caiaque. <laughs> <Os bichos> puxando, <laughs> E aí, a galera foi lá e ajeitou e botou, botou para funcionar, e chegamos de noite no hotel, no, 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 na pousada. Então, assim, esse bicho aqui é parceirão pra caramba, pesca muito e toda vez que você quer comer uma comida boa. Pode chamar, Pode você te vai chamar ter um ele. parceiro de pesca e não tem jeito. de vim, você tá na canoa, você lembrou de alguma coisa outra Tem aqui tá? Rapaz, carne, <laughs> carne, carne na pedra de sal, encher, esse dele. homem já fez, tá? É. No nada, ele ele tira, ele tira uma espada de Jedi para cortar carne, você imaginar, ele... é igual o Capitão Caverna, vai <laughs> tirando é, as coisas. Assim, Figura demais, velho. <laughs> essa turma diverte um pouco. Mas isso é o legal da pescaria, cara. Porque não adianta você ir para pescaria estressar mesmo você pegue peixe, mas se você estressar, não, não valeu e, a pescaria. Já já está tão, tão, tão presente, impregnado na gente, que um olha para a cara do outro e já. Bora. Já, acabou. Aí o outro atomou até outro lugar, mas quando não, você vê, já está todo mundo chegando junto. E, e, não, e é isso. Você, você conhece o pescador quando dá as merdas, né? É, exatamente. É. Teve um ano, até o Márcio sempre brinca, a gente fica sacaneando, ele já sai das lojas. Teve um ano que foi em 2009. 2009. Estava eu, Fabrício, Lance, o Macedão e o Ícaro. E nessa, nesse negócio de você ficar dentro do lago lá da Amazônia, não saber se o barco até o subiu ou desceu, que fez aquele negócio, a gente meio que ficou a deriva sem gasolina. Descendo de bobule. Descendo de bobule de noite. E aí é o Ícaro e o Fabrício na mesma canoa. E a gente descendo, o Fabrício muito preocupado, que ele preocupa sempre com, com um grupo como um todo, né? E ele tenso, e eu e o Icaro tentando tirar um pouco da atenção dele. Por que, que ele estava tenso? Porque o Macedão é, e o Lance molhando, estavam mais acima cabeça. e já estava escuro, já era 8 horas da noite. E a gente descendo de bobulha porque a gente não sabia se o barco estava para cima ou para baixo. E a gente conversando, e eu e o Ícaro conversando com o piloteiro. E aí, tem muito bicho aqui nessa floresta? Tem, tem sim. Tem muito jacaré? Tem, tem jacaré. E leão? Tem leão? Não, leão não tem não. Mas hipopótamo tem. Não, hipopótamo <laughs> não. Ah, então tá bom. Aí peixe boi. tá ah, peixe boi tem. E girafa, já viu alguma girafa aqui? E a gente tava faltando um monte de bicho de na África. E ele ficava respondendo. Tanto que toda vez que eu vou na lojinha, ó, oh, tem uns bichinhos da Amazônia aqui de pelúcia pra vender. Aí a menina tem. Aí eu falei assim: tem jacaré? Tem, eu. Tem hipopótamo? Esse bicho já sai da loja e falando sério. Então, nesses momentos que você tem que ter a pessoa certa do teu lado, porque. Quando dá merda, é que aí que você precisa de um, de um apoio, de um, de, um de um parceiro. É de eventualmente dormir num no, no, no barranco. No barranco. Recentemente, agora, nossos amigos aí teve um problema, teve três que dormir. Marias, né? Não, Não Serra, do da mesa. Mesa. Serra da Mesa, agora, 15 dias atrás. Cer São Simão, isso. Há, uns 3, 4 anos atrás. São Simão, o torneio, isso, me deu um merda. Ilha. Então, é. aí tem que ter parceiro para justamente cara, manter, manter, ter controle da situação é. é. A gente passa uns perrengues, não é só ar-condicionado que a gente pega, não. Vamos lá, muda mas, muda mas, de mas, assunto, assim, mas é raro. Normalmente, a operação na Amazônia, esses barcos até assim, é tudo certinho. Dificilmente passa um perrengue. Mas você tem que estar tá preparado. O problema saber, dá, mas os caras sabem sabe tirar, isso, né, velho? Sabe sair que você está no meio da floresta amazônica, longe de tudo. E mas, que mas, se mas, acontecer mas, alguma coisa, você tem que tá estar preparado. Mas esse caso que eu até falando não era nem não barco não hotel, aconteceu. não. A gente estava por conta própria, né? Dessa vez não era nem. Porque o barco hotel já, já não, sabe não onde está, é, já manda a gente buscar. Mirim. Era, mas a gente. Foi o que. A gente estava por conta, né? Tava, a gente que A, a gente estava enfrentado. Vamos lá, Boto, não muda de assunto, não. Fala aí, o que é que te dá emoção? Furar o olho do seu João. É, <laughs> quando ele abre a geleira e vê a caixa cheia de Heineken. Ah! Maria fica doido. Landinha, assim, eu já, já fui, igual o Fabrício falou, já fui até um pouco mais, mais fissurinha, né? Hoje mudou um pouco minha percepção do que é que me dá de, na emoção. O que eu mais gosto é simplesmente é ter o controle do que tá acontecendo no peixe. É a questão do, do. Por exemplo, você tá na Serra da Mesa, você sabe que tá tendo tem é paliteiro, você está no meio da galhada, então você saber se solta linha, se você controla, se você puxa o peixe, você não ficar trouxe o peixe meio que por querer. Porque trabalhar isca, você vem trabalhando e se for uma colherzinha, for um anzol com uma sacolinha, se ele te quiser pegar, ele vai pegar. Tem casos desse igual o Fabrício falou, você Trabalha e você conquista o peixe para pegar, mas a questão de dominar e você tirar do barco é o que mais eu acho legal. E quando Mentira, tem a dificuldade. Né? Mentira, é muito melhor quando você olha o paliteiro lá e fala assim: Eu vou jogar ali, não vou arrancar ele, eu jogo e puxo não, mesmo assim. Dá o mais o, o Adriel, o Adriel faz isso, ele tá nem aí, tá o, o meu filho. Ele pega, ele sai jogando, dane se o piloteiro, dane se tudo, né? Não, então eu achei que era só comigo. Eu tô lá pescando, olho, olho pro piloteiro assim. Tem um peixe ali, mas se eu jogar, vai dar merda. Jogo mesmo assim. Vou jogar, eu mas vai dar assim, merda. É. Aí você joga lá no meio da, da gapó assim, uma, duas, o peixe. No pau. Eu avisei. Não, eu jogo. Eu só troco a isca. Não dá pra botar uma zonetinha. Não, uma não dá isca. pra. As hoje, né? hoje nem falamos de isca, não. Mas uma hélice hoje tá custando 250 reais, moçada. Não dá pra fazer Cara, graça, não, amigo. Olha que loucura. Pô, Gente, é minha isso, opinião. Não, é. Minha mulher tá escutando. É. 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 Bom, minha opinião, minha opinião. Hoje eu não gosto da, das hip rollers novas. Não são boas mesmo, não. Eu não gosto. Eu, Bruno, não gosto. Mas acho que foi vendida, né? O, o... Acho eu, que foi vendido. eu Bruno não gosto. Já as antigas eu gosto mais, tanto do trabalho quanto do arremesso. Apesar de ser difícil de arremessar, não é uma isca que vai retinha, ela não, vai. Não, é. Toda hélice, ela, vem. Então, assim, eu adoro as hip rollers antigas. E eu não tiro a garateia da hélice. Não tiro. É, eu também não tiro, não. O máximo que eu faço é pegar a garateia do, do queixo e colocar mais para trás. Não, eu já, eu, já, eu já fiz esses testes, mas hoje em dia não. Cara, não, não adianta, um outro, né? não, não. Três garateias. Três, três. Eu sou doido, eu gosto é. de três. Aí os pilotos, não, ponha de duas. Eu falo, não. não, beleza, eu ponho. Quando ele fala para pôr. Ela eu dá ponho. mais trabalho, engancha na hélice, aquela coisa, mas dane-se. Eu é. prefiro a três. É, tá Eu, bem. Bruno, tá mas tem gente. Hoje, por exemplo, o cara vai lá e tira a, garata, a última garateia. É, eu não. Não, não, é. Eu. Então, tem, eu tenho umas isso. duas que eu fiz isso pra testar. Não pra testar. Né? Dá certo com um, é. dá errado no outro. O é. pessoal começou a mexer com o um anzol inline, né? Tira uhum. a garateia é. e coloca o anzol. Aí tem gente que fala que pega mais, outro que fala que pega menos, porque lá tem rio no Brasil que é proibido você pescar de garateia, porque ou mal ou bem um anzol pega na boca do peixe. Até para quem tá ouvindo a gente aí, mas não, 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 não pegou ainda. Onde a gente quer uhum. chegar, né? Que a gente já uhum. sabe onde a gente quer chegar. Mas uhum. às vezes tem gente que está ouvindo, ué, de que, de que esses caras estão falando. Então, a Peraí, pessoa eu pegar... tira a, a, a garateia e as do da, da isca e coloca anzóis inline. Então fica só um anzó mesmo. É, e por que disso? Porque se. A garateia, um, uma garateia engarrancha na boca do peixe. As outras duas que ficam geralmente por lado de fora, em alguns casos que ficam por lá de fora, ela vai e garna no olho do peixe, agarra na cara dele, na pele, na barriga e aí maltrata muito maltrata, o peixe. Maltrata, especialmente aqui na, na da Guerra da, da né? Então tem locais onde o, o operador não, não autoriza pescar com garateia, só para a galera saber aí. E aí tem gente que faz essa experiência, né? É, o Acho fato eu... é o seguinte: Todo se a garateia cenário... engatar direito, é, não, solta não solta mesmo. Não solta, não solta. A gente não contou a história agora de uma, de uma perversinha de pegar um peixe grande do nada, assim, que você nem imagina. É. A garateiazinha desse tamanzinho. E, e história de, do cara tem história? Tem, tem história aqui que eu conto pra vocês aqui, que o cara pega uma garateia desse tamanho. Eu reformo aqui, assim, ó. todas, viu? Ó, a pagar desse tamanho viu? aqui, ó. Não? O peixe, eu vou te vem eu gosto três, assim. os três Não, anzóis mas quando e fazer tiver ele toda detonada, encostar no pé do anzol aqui, ó. Fechar. Um e tem história spray, também onde o cara chega lá e traz o peixe agarrado pelo Snap. O Snap vem agarrado na boca do peixe. O Snap abre e traz no Snap, agarra na boca do peixe. Eu já vi, eu já vi. Eu já vi o cara tirar o peixe no Snap. O Snap entrou ali, a pontinha pra cima, assim, entrou no, no queixo do peixe e trouxe. Sim, é, é raro. Aqui, porque... Gente, ó. Pra quem não conhece, o tamanho da isca, olha o tamanho da isca. Você <laughs> pesca, no, pesca nos rios do Brasil aqui, no interior aqui, aqui pra baixo. Quando você puxa uma isca desce o piloteiro começa a sair da tua cara e fala, você é doido, moço? O peixe assusta com isso aqui. É. Ó, é grande, menino. Eu tenho 1,82m. Olha o meu palmo. Meu palmo dá mais ou menos 20 centímetros. Então esse aí que eu tenho o quê? 16, 17? É, é isso pra... aí, 16 centímetros. 17 centímetros de isca. Olha o que, que acontece. Um, um parceiro nosso veio até aqui, Fernando Fischer, deu uma. cara tem muito conhecimento. É um cara estudioso, é novo, tá correndo atrás, mas é um cara muito estudioso, então ele testa muito e vê as observações. O que, que um cara fez? Essa é essa garateia do fundo aqui, às vezes, engarrancha na hélice ou atrapalha a hélice a, a rodar direitinho, né? Então, o que acontece? Ela atrapalha a hélice rodar. Então, tem gente que tira essa garateia de trás e coloca um chumbo, um contrapeso. Para arremessar melhor. Porque essa hélice foi dimensionada para ter as três garateias. Então, se você tirar essa garateia aqui... A traseira fica mais leve, então ela fica fora da água. Então uhum. ela não trabalha normal. Quando você coloca, tira a garateia e coloca um contrapeso aqui, um chumbo ou alguma coisa, no mesmo peso da garateia, ela vai trabalhar normal. As novas têm a cabeça oval que já foi dimensionada para não ter a garateia do fundo. Eu não gosto. Todas as minhas elas são antigas, velho. Não, eu não gosto, velho. Também não gosto, não. Ó, oh, tô assim. vendo aquela pequenininha ali. Deixa eu ver aquela pequenininha lá. Qual delas? Essa aí. Essa aqui? Olha só. Só o veneno, né? Isso aqui o que, é que você faz? Você inverte. Tira essa daqui e bota essa daí na traseira e vem puxando assim, ó. É o pipoco do trovão. Faz o contato. Tira daqui e põe aqui? aqui, é. Gente, ó, o Fabrício falando aqui. Eu acho que ele é meio doido, mas aí... Uhum. Mas é como ele sabe muito, então... Você inverte a posição. Você troca o pitão pela... Pela hélice. Então você muda de lado aqui, ó. Isso aí não é uma hélice, tá? Você olha isso aí, isso aí não é uma hélice. As pessoas chegam e confundem que dizem que isso aqui é uma hélice. Apesar de ser uma, uh, uh, ser uma hélice aqui, isso aqui é um popper, tá? Isso aqui não é, tra não é trabalhado pra vir girando. Gente, polêmica, polêmica, polêmica. Isso é um popper. Não, se bem que não, não é o popper da boquinha assim, mas ele vem blu, blu, fazendo barulho com isso aqui, ó. É fazer A um barulho, hélice aqui. faz o, faz o, o trabalho barulho. do popper. É isso aí. Gira menos Demorei de... a descobrir. Não, não gira. Não é para girar. É, gira. é pra vir fazer É um para É jogar água. É pra jogar água. Né? E pouca gente sabe disso. Então, gente, polêmica. Um, um polêmica. corte aí pro podcast. Um corte podcast. <laughs> de acordo com o Fabrício Biguar, a hélice é um popper. Essa é? É a hélice aí. Essa, é hélice, aí. Essa é hélice é um popper. E você tem que inverter. Não, o... não, não. Você Isso... falou. Não, não. Se você quiser trabalhar isso aqui como a hélice aqui para nossa região aqui, ou até mesmo lá pra Amazônia, para fazer barulho de hélice legal, o que, é que eu sugiro fazer? Essa hélice aqui, ó, ela não faz o barulho de hélice roncando. Isso aqui é pra você vir, tipo, usar... Como, é é como, como é que o... Como é que a blu, é a sonoplastia? É... Faz blu, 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 blu. <laughs> Vai dar pico aí, né, diretor? Tá afundando, né? É. Blum, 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 Ela vem fazer um barulho. Então, se você quiser pescar com a hélice levinha, um peixe menor, por exemplo, igual aqui pra Serra da Mesa, o que, que você faz? Você arranca esse daqui, esse pitãozinho aqui, bota ele pra amarrar normal, pra você amarrar o snap aqui, e aqui atrás você coloca o pitão com uma hélice grande da hip Roller, com esse, com um pitão daquela, com a hélice daquela grandona ali, ó agora eu quero falar o Entendeu? seguinte quero ver os haters agora questionar o Fabrício vai seus otários fala <laughs> alguma coisa então é pra você inverter aqui você inverte e vem trabalhando para fazer Pronto. som de se bota a hélice grande da Rip Roller né que ah, vai funcionar não, não é legal. É a do Nakamura que tem esse mesmo formato é. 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 mas é. isso aqui é. não é do Nakamura isso aqui é uma isca antiga da Luridense uhum. que chamava Amazon Ripper não. essa é da Roller não o oh, meu Deus do eu tô céu. tô falando esse formato que ah formato é... mas essa aí é, não, essa rollout, é ok sim. não eu tô falando que essa isca o boto falou assim Pô, a, a, do nakamura não tem esse formato a cara fininha e a traseira mais gordinha com a hélice aqui atrás é mas não foi o nakamura que, que inventou, inventou. Não, né e acredito que talvez nem seja a lourediense também não às vezes uhum. alguém mais antigo isso ainda tenha inventado é. mas a lourediense lançou a amazon ripper que tinha esse formato aqui antes das rip roller Lá na época era as Wood chopper era tudo grandona. Mas. Peraí. Você É. Não, não, não. Nada, mas a gente ajeita. Aí. Tá acabando? Tá... tá lá? É. Então, olha. Se você vê, ó, isso aqui não tem nem angulação para roncar. Ela vem. Ela é grossa, Cara, qual é também. aquela isca? Tem um monte de popper mesmo, popper, com a boquinha cortada, né? Boquinha cortada uhum. é que tem esse troço na traseira. E aí tu acha que ele é. Não é aquela. É, Eu acho que eu tenho um prender esse Isso coisa... Aí o pessoal falava assim, pô, é um popper? E eles não. É porque ajuda a fazer o som do. Blu, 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 blu. Só na plastia, né? Mas essa aqui tá bem pintada, cara. Bonita pra caramba. Bonita. Show de bola. Onde você arrumou isso aqui? Onde você arrumou isso aqui? Isso aqui tem mistério. Comprou normal no mercado? Comprei normal no mercado, ah. mas tem pouco tempo. Deve ter uns 10 anos só. Porque tinha, na época, as. Barato. Quais eram aquelas iscas que o venezuelano que fazia? Olha Caribe, aí, né? Caribe, Shopper. Até o Sandro colocou aqui. É, Nossa, Caribe lourdes. Com... É a Caribe. Caribe Lourdes. É. Então a Caribe Lourdes é. então, tinha uma isquinha desse tamanho aqui que era, era show de bola. Isso só com as varadas do curo. É. Olha só isso aqui. E era olha isso olha aqui tamanho. que a galera usava na Amazônia. O outro lado do Cobo ainda não viu 25 anos atrás era isso aqui tamanho. que usava lá, ó. Nossa! Não, mas é o tamanho do coisa. Olha o tamanho do cocôzão. Não! Só vem animal. E duas hélices. E sem joga água um metro de altura. Só tem um Aí, detalhe: aquele peixe que o Jonathan pegou, que tem lá no. Que a gente fala daquela foto histórica do, do Tucunaré, ele pegou com a isca dessa aqui, tá? O moleque em 10 anos esse, usava com, isso aqui, ó. Com um cabo no. Com, com no, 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 no sovaco. É. Vamos lá, gente. Agora. É, o problema dessas isca aí é você aguentar você seis dias ela. na Amazônia trabalhando Boa, com ela. É cara, o braço, a mão, não só aguenta, tá mesmo. pescando há vários meses. Vários, tá. Você é, lembra essa disso direto. aqui? Era muito legal. Você cara. lembra disso? Eu Eu até hoje. Olha só o tanto que é leve. Ei, é, tem é cada. Gente Teve cara, uma dessa assim, é aí assim, que tinha só uma. E, seu nome. Ela, e ela, ela é bonita é quando você arremessa, ela faz assim, ó, na água. Pá! É daquela aquela chapada. Ih, se a gente for contar as histórias dessa isca. Eita gente... é, essa essa é a Woodshopper também. Olha lá, o Wood Shopper. Gente, eu o banheiro aqui. Peraí. Olha o <laughs> ângulo da ele seja <laughs> é diferente. Ele já é diferente. É diferente. Essa... Não, fica à vontade, Slandinho. Essa isca aqui. Você é nosso convidado, fica tranquilo. Sinta-se é. em casa. <laughs> Muito legal. Tem história, tem história isso aqui. Conta da história dela, Bota. Ele não lembra. Não, você tá falando daquela... daquela vez que a gente levou um monte dessas daqui. É, porque a gente é. chegou lá, o bicho mandou para nós o foi O Jansen o, o mandou, mandou para nós umas 100 isca dessa a gente Cara, aí pra mandou ir. um monte. Foi, foi nessa, é? foi nessa, foi nessa pescaria de, de, de 2009 uma com o Macedão. Macedão tava. Aí o Fabrício distribuiu e falou assim, galera, vamos... Moer para ver, ver se Vamos moer, vamos ver se preço. Rapaz, nossa senhora. A gente destruiu todas. Né? Tanta pancada, a gente pegou peixe para caramba, repiquete e tudo, mas... Eu gosto muito dessa isca. Aí o que, que a gente fazia? A gente pegava mesmo com esse sistema... É, como é que Holy é Max. Holy Max. Holy Max. grande Ademar? Fazia uma propaganda do Olimax aqui e a gente trocava e colocava a hélice da, da High Roller mesmo. Cara, era um, era um tesão. Eu tenho até hoje umas. Que ela, eu nem ela, quero colocar na água, ela não. Ela tem porque... alguns pontinhos de fraqueza que é aqui no meio, né? Por causa dessa barriga. essa. É, porque ela perde a dinâmica uh -huh. dela aqui. Um peixe bater meio de lado aqui e agarrar, por exemplo, a até traseira e dianteira junta que pode aí, acontecer. De... E quando ela embolava também, aí que ela embolava a linha, né? Porque é. aí que ela girava, minha irmã. É, mas a quilha foi feita para evitar o giro. É, mas quando ela travava o a hélice, a hélice lá. atrás, ela, trás, gravava, ela, lá ela trás, vem girando. Ela é, vem ela do mesmo jeito, tem jeito. E, e ela é mais fininha, ela é mais leve, né? A pintura não. Num... Na verdade, a única pintura que eu, a gente já viu top mesmo, assim, que aguentava porrada, é dessa Woodshopper nova. É, e das Caribes. nova E das Caribilures Caribe antigas é sinistra, né? Caribe é sinistra. Essa daqui também tinha uma facilidade muito grande, uma madeira mais macia, então. num 3 g de pescaria ela já comia madeira. Não, a madeira. Gente, a gente tem é. fotos assim tiradas para essa pescaria. Que destruída. Destruiu, mas também era muito peixe também, mas. É, pegava né? peixe, cara. É. E, o, e, e a hélice. Mas é, a ideia é muito bacana da. A hélice da, da, da hip roller muita gente não sabe. Né? Mas essa hélice da foi muito difícil pro, até pro Janssen lá na época desenvolveu. Na verdade, não desenvolveu até hoje. Essa hélice você encontra para comprar, às vezes, lá na Sucuri. Fica um abraço aqui pro Jorge, Sucuri pesca hoje tá bombando demais. Hoje, se você for pescar na Amazônia, não compensa comprar material de pesca em outro lugar, não. não tô faz... Tô faz... Na verdade, eu tô fazendo propaganda pra ele mesmo. Não, mas, mas quem o... vai se dar bem vai ser o pescador. Lá você encontra é, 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 jump mino de 60 reais, 70 reais, pô. No outro lugar é 100. Né? E, 115. Aquela, e aquela Aquela bicha cara pra caramba sem assim, a Bonnie que você a me Boni? deu, é. foi agora pra serra da mesa, Maria. É, é cara isso, né? isca é. lá. Arrebenta, pensa na isca. top Deixa eu te falar, cara. Ou a gente antigamente ganhava muito dinheiro, Dola, ou, né? ou hoje tá muito caro. Cara, tá, cara, a gente chegou a comprar Fire Stick de 23 reais. Compra tá 110. Tá 110 reais. Cara, não tem... É? É... A Jump Mini era R$29,90. 29,90. 29,90. Como é que é? As Fire Stick, né? Fire Stick, a gente pagava R$ 38, né? Chegamos a pagar R$ 32. Né? R$ 25, 28, 250. Se Porque achar... A, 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 primeira, a gente comprou 10. É, os 600, conseguimos uma promoção. A primeira Hippie oh, oh, Rollers que a gente comprou... <laughs> não acha mais, não. Dessa aqui é, não acha 10. mais, ó. Não, galera, essa caixa de isca. Não, foi 490. Duas, dá pra trocar no Mons 86, é. classique. <laughs> clássico, Dá sim. Cara, <laughs> Sério. Minha mulher já dormiu, Recém graças a Deus, pra não saber o preço que é isca hoje. E aí, muita gente não sabe, por exemplo, o Jansen tentou reproduzir, né? porque reproduzir o corte da, da, da hélice é muito fácil. Você pega ela, abre ela todinha, coloca. Isso. Bota é, na é, forminha. Forminha e pá, e cortava. Só que qual era o problema? É, no Brasil aqui, não é no Brasil, acho que nos Estados Unidos também. É, o que, que acontece? O corte aqui era feito a laser. Uhum. Então, vou dar um exemplo esdrúxulo aqui. A chapa era de 1.3 milímetros. Né? Eu tô. tô é, é, Chutando. é aproximado, viu, moçada? Eu não sou engenheiro, não. Né? Não, vê aí, é, é, não vê os haters que não aqui. Não vê os haters me corrigir. Aí o que, que acontece? A gente chegava lá e dobrava essa essa chapa de 1.3 milímetros, por exemplo. Só que ficava muito grosso. Então você tinha muita dificuldade de fazer a regulagem perfeita dela. Tinha que ser com alicate, você dobrou no lugar errado e perdia a hélice. Né? Aí, detalhe, na, no caso da hip Roller, que que o que o, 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 o Terry fazia nos Estados Unidos? A chapa tinha 1.3 milímetros, mas ele estampava ela. O corte não era laser, era na estampa. Então, ele vinha... Quando ele batia a prensa nela, tum, ela, ela diminuía de 1.3, ela diminuía é para 1 um milímetro, por exemplo. É como se fosse um, né? cunhar uma, uma moeda, né? É, que ele, tum. Então, ela, ela diminuía de espessura. da sonda plastica de novo. tum, <risos> tum. <risos> Aí, ela diminuía de espessura. Então, ficava mais fácil de trabalhar. E isso, até hoje, o pessoal tem dificuldade. Não consegue fazer. Não consegue fazer. Hoje, você chega... Por quê? Porque é caro é, você comprar uma estampa uma para estampa uma fazer uma isso. Uma prensa dessa é uma fazer fortuna. É, entendeu? Então, quem tiver a oportunidade de comprar ele... E mesmo para saber, ah, o, o, o ponto é exato também né é. na é, minha opinião é exata, é. Né? na minha opinião a melhor é hélice é não a isca a hélice continua sendo, sendo a rip roller, roller pra, pra mim pra mim também não pro Brasil inteiro continua sendo a melhor e você pode pegar você, a gente pegava essa isca novinha aqui né cara a gente trocava a hélice metia uma hélice da hip roller aqui da, ronca, Caribe, ela as Caribe da Caribe também. As minhas da Caribe é tudo é fantástica. Da, da, da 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 então. Até a pequenininha lá, você pode meter as é. da Riproda nela que você vai, vai roncar. As ronca minhas duas da Cali, que eu tinha da Caribe Lures, o Fabiano eu dei pro Fabiano. Ficou com o Fabiano. Não, eu já roubei dele. Mentira, <laughs> velho. <véio. risos> Sério, bebê? Sério. E você calma que, que ele ainda vai estar na minha isca. Não, calma, calma. Vai passando, vai A do Record ficava na boca do Record. Eu deixei. É, é muita recorde, gente pergunta, Você fala recorde. de onde vem esse bichão? Aí, outro dia ligaram lá de um gatu pra perguntar pra mim. Rapaz, eu vi lá um peixe lá, não sei o quê. Como é que aquele bicho arrumou aquele peixe? Eu falei, não, Calma, Ai, bebê. Bicho. É brother, tem, amiga, tem, irmão, é amiga, é irmã. Tem até hum, paca rolando já é, nesse formato aí. Entendeu? É. Não, mas não tem não, ele faz, faz outro. Eu sei. É. Não, e a gente pegou, né? Aí é. o diretor ligou pra correr atrás, falou: ó, bicho, depois os cara resolve tirar daqui, não é tão ferrado, né? Aí ligou pra trás. Quatro pau, velho. Quatro pauta tempo. essa réplica? Quatro tenho... mil, essa réplica. Caramba. Essa réplica aí a história foi legal. Que depois que ele. Ele, quando pegou esse peixe lá em Santa Isabel, aí ele pegou e ligou para mim. Falou, Biguá, tô com um recorde mundial dentro do isopor. Aí os vão agora, Ei, não vou seguir mais o lendinho, não. Vai se lascar vocês tudo. Aí e chegou. Aí, lá, a gente falou ah, sobre é, isso. É, tá, é. A semana a lá, passada foi uma dinâmica. Ah. Semana passada não, tem alguns dias. É o seguinte. Vou perguntar, depois você continua, desculpa. Uhum. Mas Relaxa, mas bala. eu quero saber a opinião de cada um. Você sacri sacrifica um peixe para homologar o recorde? Que esses dias saiu 96. Uhum. O cara não homologou, primeiro, porque o boga não deu para filmar direito. Segundo, ele não tinha a régua da IGFA. Uhum. Vamos lá. Você sacrificaria para homologar ou não? Não. E outra, para homologar para 96 centímetros, você tem que soltar o peixe vivo. Então não adianta, não tá fora, não dá mais. Depende da. Depende Aí, da hoje condição. tem que ser vivo? Sempre foi. Sempre tamanho de comprimento. de comprimento. Tá essa de regra fundo. eu não sabia. É. Essa então, regra eu não sabia. Se você chegar, mediu o tucunaré, deu um metro de comprimento, chegou ah, lá, que... matou o peixe, perdeu o recorde de beber. Tem, tem que ser soltar a regra. e tem que filmar. Ou mostrar uma foto, é mais difícil provar por foto, né? Mas é, você tem que mostrar soltando o peixe, nadando em condições de vida. Então vamos lá, um, ó, galera, uma informação importantíssima que eu, apesar de ler e correr atrás bastante, eu tenho aqui no, no meu celular o, a salvo os arquivos lá do do, do fórum. Como homologar um recorde? Uhum. Eu não lembro uhum. dessa, desse detalhe que, na medida de comprimento, tem que soltar o peixe. Então, assim, anota aí, galera. Tem que ter a regra do DGFA. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. É isso aí. Então, vamos aí. lá. Você, então, vamos falar só de peso. Uhum. De peso. Você não tem o BOGA homologado, uhum. mas você pega o peixe e fala, bati o recorde. Você mata o peixe? Não mataria. Você mata o peixe, Márcio? Ah, acho que Não. Não. Não, não. Você, Sérgio? Não mataria. Você, Marquinhos? Depende. Depende. Porque, assim, na hora, aqui para colocar, não, não mato. Não tô, não tô falando que não mata. A questão é se eu tenho condições de homologar é uma, uma decisão um pouco fria, por exemplo. Por isso que eu, ninguém pode criticar no caso, o cara lá, que matou. O, o cara que matou. Não. Por quê? O cara ele pode tinha criticar, condições mas não vale. De, Primeiro, ele tinha condições de voltar. Para um local para tentar homologar. Ligou para pegar informação. Então, assim, matar por matar e aquilo ali virar simplesmente um. um, um, um não. Uma, um, matar um peixe você não conseguir homologar porque você não tem acesso a uma balança, a alguma estrutura que dê, aí. Eu, eu soltaria. É verdade mesmo. É. Aí você falando. É, Agora, é... ah não, eu, eu tenho porque eu sei que um amigo meu tem uma balança homologada e vai dar peso. Eu posso fazer igual eu fiz lá com o negócio histórico de usar uma balança do Imetro. Então, cê, se eu tiver condições, você vai pensar em se vale a pena você bater o recorde ou não, que hoje é muito difícil. O de tamanho, não. Deu essa daí, é o que o Fabrício falou. Não, não adianta nem matar, porque não, não vai eu... homologar. Agora, de peso. Mas, na verdade, eu acho, não tenho certeza. Você pode, por exemplo, você pegou um alicate, né? Isso, lá nos Estados Unidos, eu, eu acho alicate. que eles aceitam. Eles aceitam lá, né? Porque lá eles confiam muito no povo deles, né? É, a gente aqui, tudo é. é tudo a tudo gente é... conhece a história aqui, é por é exemplo, cambiar. de vários guias que passavam dia e noite chacoalhando o boga gripe deles para cansar a mola. Né? Mas eles lá, se você pega, pegasse, por exemplo, você pega o peixe, botou o boga nele, qualquer alicate, qualquer alicate, chegou lá, pesou certinho, perfeito, Boa, foto do peixe inteiro, é, desembarcado, né? Tem que ser desembarcado, não pode. Tem que ser, ser em terra firme. Tem que ser em terra firme e tal. O que, que você faz? Você mede, marca tudo direitinho, marca aquele alicate, encaminha para a nos Estados Unidos. Lá eles vão fazer uma homologação daquele alicate, ver se ele responde. mesmo, Eu acho que vale. É que eu tô falando, porém, na hora que vê que é brasileiro, o Brasil sempre tem um jeitinho malandro, <laughs> é. né? Desculpa aí, galera, mas o Brasil é foda mesmo. né? É... o é Mas o, o que o Boto falou tá certo. O André, vai aqui abração também pro André Zaccherini, que foi quem pegou esse recorde mundial aqui. Ele ficou numa isso. crise Dilema. existencial. nunca de bico. E aí, o cara, igual ele falou: Cara, eu nunca matei um peixe lá. Isso. Né? Nunca matei um peixe lá. E aí, o que, que acontece? Ele pegou o peixe e falou: Vamos soltar. Aí chegou e falou assim: Cara, mas, ai, detalhe, que pouca a gente sabe. O peixe dava KM do Boga Gripe. E deu VDO. Passava dos Isso. 30. Passava dos 30. Você não via. Ele falou, bicho, esse peixe é 30 o quê? Né? 32, 31 libras. Que diabo é esse, o tamanho desse peixe? E Ele falou, cara, mata ou não mata? Ele falou vamos soltar. Aí o parceiro, não, velho, Pela amor de Deus, isso aí vai ser bom pra empresa, né? É igual eu tô falando, o cara falou assim: ah, você matou o peixe. Ué, mas de repente ele mata o peixe, ele contrata não, mas, 20 pessoas, dá comida para 20 pessoas. Mas, mas sabe por que eu tô falando é. isso? Quem, onde é que a gente homologa a Record Mundial e GFA? Uhum. Quais os maiores peixes que tem de, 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 de espécie que são homologados? Não são lá os, os Marlins os bicudo, azuis? Os marlins, Os Marlins bico eles, eles soltam os peixes? Não tem como não matam homologar soltando, né? Tem que, quilos, que homologar. homologar. Então assim, que é uma é uma hipocrisia que Nunca. a gente também tem que elevar. Ah, você vai Ah, não, eu hum. soltei, deixei de homologar, mas eu sou um pescador esportivo, eu quero. Não, eu sou pescador esportivo, eu pesco pirarara e mato 500 lambari de manhã, exatamente Meu pai eu falou, pego... a vida do lambari é? vale menos do que a da pirarara? É, pega <laughs> tem, tem, tem pescador? Esportivo, que não, não é para, que paga, é. não paga, não para, <laughs> o conaré, mais... que pega piranha, quando pega, quebra o dente da piranha. Eu já vi fazendo isso. Quebra o então, então, queixo e solta. E, então, então lá, não, é porque come é o suconaré. Então, é umas coisas que a gente tem que, tem que avaliar. Entendeu? Então, por isso que. é, é verdade é. Ó, mesmo. O meu pensamento. Aí o Roosevelt a gente tava aqui a gente trocando ideia sobre isso, o Russo falou que, que mataria uhum. se ele não tivesse condição de homologar no barco. E tivesse ele, condições tá, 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 tá. De, de, de poder homologar no. Em outro lugar. Isso. Ou na pousada Isso. ou em algum lugar. Isso. O que, que o Roosevelt falou? Falou, eu homologaria. Sabe por quê? Hoje, além de pescador, apresentador de programa de pesca, hoje ele é operador. O que, que ele falou? Eu, no mínimo, no mínimo, daria 50 empregos. É, exatamente. Na é. minha pousada não estou dizendo as outras pousadas que tem. Isso porque ele falou que na, na região dele lá tem 47 pousadas. Então vamos lá. Quantas pessoas foram para Colômbia agora que já marcou pescaria para Colômbia para pegar esse 96? É. Quantas? Sim, sim. Claro. Quantas réguas e quantos bogas venderam? Foram vendidos. Quantas pessoas foram contratadas para então, assim, estar lá nesse lugar? Bruno, a minha opinião, minha opinião. Eu não sei. É. eu não sei, eu não tenho a régua, pedi a sua emprestada você lembra, a gente foi agora, uhum. eu pedi a sua medimos um 86 Monstro. faltou 3 centímetros uhum. não ia bater o recorde, mas ia empatar então assim eu peguei eu tenho Boga de 30 libras, mas hoje o Boga é de 30 não bate recorde porque é 29 é isso é. então o Boga é de... O de 60. Os altos 60 Mas o Boga, para que o pessoal saiba, o Boga, mesmo sendo o Boga original, Boga gripe original, ele precisa de uma aferição lá na própria GFA. Né? E a é aferição é anual. A aferição é né? anual. E é uma aferição simples. Mas aí eu te pergunto: eu posso pesar sem estar ferido e posso mandar o mandar meu equipamento? Junto. É o que eu tô falando. Sim, eu acho mas se ele, não, se ele não bater você perdeu o recorde perde o recorde é lógico aí, é, o... é. mas aí, aí é, não aí é. aí pronto aí. aí a questão é a gente pescador de fim de semana de vez em quando qual a vantagem de ter certeza que o recorde está homologado o que, que se ganha cara na verdade a ideia Por não exemplo, eu. O, o pescador não é ninguém está nem interessado seu Márcio a verdade é a gente saber que existe Ativa um tucunaré economia. de um metro Beleza. é um tucunaré de 30 libras as pessoas elas confundem aqui no Brasil principalmente a pessoa confunde e acha que ser recordista é, pra, é pro pescador E no fundo eu acho que é, é o contrário Não, eu acho que é pro peixe Mas você, não tem du você tem dúvida que existe esse peixe? Ninguém tem dúvida Cara, não é ter dúvida, dúvida o é detalhe é o seguinte pescado, É um mano. peixe correto de 30 libras correto atrás de uma isca Um peixe de 30 libras, cara, ele já tá, sei lá, com 15, 20 anos de idade, né? Eu acho que é, tem lá os cálculos, não sou especialista no também não. Mais ou, ou menos também, um quilo por ano. Por ano né? mas aí tem toda. isso, tem aquilo. O peixe está com 20, 20 anos, de, quase 20 anos de idade. Aí você chega lá e joga uma hélice lá, esse peixe foi pego com a hélice. Uma caribiluris, fazendo propaganda para a caribiluris. Então, caribiluris, não existe mais. É. Hoje quem está fazendo é a é Strike Pro. Strike Pro. E, e aí o que, que acontece? É, é, ele correu atrás de uma hélice. Né? Então... Não é normal. Não é normal, mas a gente tem relatos do... Por exemplo, isso aí, eu conversando com gente lá da região, cara trazendo do Jaradito com na é de 14 de até 16 quilos. Uhum. Mas é na Zagaia. O cara chega lá vai nas costas do peixe. Agora, o um peixe desse tamanho corre atrás de isca? Aí é mais difícil, né? É aí, mais difícil. aí é a hora. Ele correr atrás da isca, ele pegar a isca e ele. E o, e o, o mais difícil conseguir tirar ele. Tirar. Posso fazer uma pergunta? Claro. Você já pegou algum peixe, por exemplo, na Amazônia, que você acreditava que fosse o recorde da sua vida e você não soube o que fazer? Por que? exemplo, várias vezes eu acho. O peixe grande, porque acontece muito, e até o, o Fabrício tem alguns relatos disso, a gente já teve algumas experiências, que o, o grande não necessariamente ele é aquele cara viril, bruto. né? É bruto. É um, bruto. É. é um peixe que bateu, sugou e fica parado. E você fica. É. Parece um tuco. Você, você tá não... aparecendo... oh. parece que enganchou. Vou dar um testemunho meu, meu. O que aconteceu comigo? Todos os meus peixes grandes. Eu ceguei, eu foquei no peixe, esqueci tudo. Esqueci tudo. Vou... Gente, eu não estou exagerando. Esqueci família, esqueci. Pô, mas eu esqueci problema. De um avião. boleto. <laughs> Cara, é, eu, eu esqueci também. tudo. Eu esqueci foquei tudo. no peixe. Todos os meus grandes. Porém, contudo, entretanto, agora em fevereiro, eu fui no Aracá, no lago dos queimados. Não sei se você já pescou, deve fui pescado lá, que é um lago tradicional, que teve uma queimada gigante. Em volta do lago todinho queimou. Uhum. Eu joguei numa ponta, assim, era um lago, aí faz uma ponta assim, ó. Eu vá lá no meio da ponta, no meio da galhada. Dei duas trabalhadas. E eu peço com a vara de 25 libras. Uma, uma San Croan 5, SC5. A vara, que ele bateu. Pum, aquela água pra cima, ele correu pro meio. Ele não voltou pra estrutura. Ele correu pro meio. A vara de fim de 5 libras fez assim, ó. Recorde. Peguei o recorde, peguei o recorde, peguei o record, peguei o recorde. Record, o record, o record. Fiquei louco, <laughs> falei. E, e o peixe no meio. Eu falei, cara, é pronto. É o ideal. Ele correu pro meio, não correu pra estrutura. Nada, soltei o freio, trabalhei, trabalhei, trabalhei. Ele foi pro lado da prepara, polpa bom, do pronto. barco. Ele foi na poupa do barco. Quando o companheiro. Ó, pe oh, o peixe foi tão assim que pegou no Boga. Não precisou nem usar o, o passaguar. Ele pranchou com a boca para cima no Boga. Deu 70. Mas sabe por quê? Oh, que pancada, velho. É porque não tava pegando peixe o tempo todo. Quando a gente passa muito tempo sem pegar um peixe, dois, três dias. O bicho explode lá, tu é grande, é grande, é grande Quando puxa, é popoca E acontece, quando você tá pegando muito peixe Você chega lá e o peixe puxa né? Você fala, não, é pequeno Quando puxa, é 22 libras Pois é, mas, é. No, por exemplo No dia anterior, a gente pegou muito peixe na pescaria No dia anterior, eu peguei um de 76 E falei isso Foi quando eu caí do barco Os caras me derrubaram, filha da puta Derrubaram? Derrubaram, me derrubou Eles falam que não, mas derrubou <laughs> Bem no vizinho assim do barco, eu pesco em cima do vezinho do barco, lá no bico do barco, uhum. em cima de tudo. Aí vai. eu peguei um peixe, só que o peixe nadou pro lado do barco. E eu recolhi, não, o peixe é pequeno. Quando o peixe voltou, os caras viram que era um pouco maior. Aí eu acho que eles levantou ou atiçaro e balançou o barco, eu vá para dentro da água de costa. Não caí pro lado do peixe, eu caí para para trás. Uhum. E aí eu bati o pé no chão, água pelo peito, né? E eu, não, aqui tá raso, aqui tá raso. E segurando o peixe. Aí GoPro foi pra dentro da água, boné, óculos. Aí eu fui jogando tudo dentro do barco. E com a vara aqui pra cima, né? E jogando o óculos, jogando a GoPro e o boné e tal. Aí o peixe puxou. Quando o peixe puxou, eu lembrei da raia. <laughs> Aí eu lá, tem a raia aqui, comecei a pular. É um jumento, não é? é um jumento eu já tinha caído na água, é só eu ficar parado. É, fica quieto, que não vai fazer fica nada. Né? Exatamente. A não se ser que tivesse, você tivesse caído nela, né? Exatamente. Se tivesse, ela não ia me pegar e eu comecei a pular. A raia, a raia, a raia. Aí o cara me dá a vara aí. Aí entreguei a vara pro, pro Marquinhos lá da Pesca Center. Como é que o hipopótamo desse sobe, sobe no, no barco. barco? Não sobe. Não sobe. Que eu meti a mão, que eu joguei a perna no barco e fez assim. Eu... Não. Aí eu já soltei o barco. Ah. Aí o guia, eu vou levar pro barranco. Eu falei, não leva não, que lá que tem a raia mesmo. Ah. <laughs> e briga foi, briga foi, briga foi. E eu tinha falado que o peixe era pequeno, né? Quando ele correu pro barco, eu o peixe era pequeno, eu tava em cima do barco ainda. Beleza. Que o Marquinhos começou a trabalhar o peixe, o um peixe gigante. Pô, aí você falou que era pequeno e tal. Peixe 76. Olha só. E eu achei que era pequeno, porque ele, por ele correu pro lado uhum. do barco. E papá tiramos o peixe, tiramos foto, fizemos tudo. Beleza. E no outro dia a gente pegou esse. Que eu bati, que o bicho é recorde, velho. No mínimo 80, velho. E o peixe deu 70. Mas pela... Porrada que o peixe ah, deu. Se né? eu ia te perguntar, se era pela porrada ou pelo peso, pela não, forma que trabalhou. Pela porrada, é. e o peixe baixou a vara, que a vara dobrou todinha. Vara 25 libras, dobrar assim, ah, não, ó. Pela... E ele vá pro meio do, do lago. Rapaz, eu o pegamos dois peixes juntos. Eu peguei um e outro, lógico, né? Eu peguei um de 23 libras e meia 89 centímetros. Nunca peguei. Tudo medido, Nunca certinho. Peguei. Só não homologuei. Mas tem tudo. Régua da IGFA, tudo certinho. E o Xande pegou um de 19 libras. Junto, no mesmo. Ele pegou de 19 eu arremessei por cima, que o negócio todo acertou de 23. Bicho, eu trocava o meu peixe pelo dele. O dele arrancou a linha todinha da carretilha. Nossa! E ranque, puxa, estica. O pau, o meu já tinha. O meu na segunda puxadinha ele já tava boiando. E, e detalhe, o meu dominei ele primeiro e o Xande continuou puxando linha. Continuou puxando linha. Então isso aí é muito relativo. E vou te falar uma coisa: nesses quase 20 anos aí pescando lá pra cima. Cara, peixe grande deu eu falar assim, é difícil a gente se errar assim, né? Erra, é, lógico. Mas, tipo assim, cara, eu vi uns quatro peixes grandes só. Eu perdi um que eu acho que devia ter na faixa dos 22 Libras, que eu falei assim, opa, tava do lado do barco já, e a gente. Eu falei, pô, forcei o peixe à toa, do lado do barco ele soltou, e, e, e em outra ocasião também foi no Aracá. Você quer? Aqui, agora. Aí, e a outra foi dentro do a Aracá chupeda. também. É, cara, nós fomos pro Aracá pescar acampado em 2014. O Aracá Nossa não entrava senhor. barco. Não entrava barco. E canoinha enganchava tudinho. Eu fomos... gosto do Aracá. Cara. É. Eu gosto. Eu gosto muito também. É. Curunduri. Bem é, um acima do Curunduri, do curunduri ali. Não, na verdade, pra cima do Bacuquara. Pouca coisa. O Bacuquara já é longe. É. Em cima já. Eu, Jaime, Bi. Eu, Jaime, Bi e Fábio Neves. Chegamos lá, pegamos uma operação, não subia barco nenhum lá pra cima. É, e nós alugamos a canoinha e vamos embora. E rasgamos para acampar nas praias. Já isso voltamos. Com o Allen. Isso com o Allen é a dele. Aí chegamos lá, pescamos lá para Acampamos pra cima da serrinha. Aí chegamos lá perto da. Da, da pousada da. Como é que é o nome daquela pousada lá de cima lá? Tupanaçul. É Tupana a gente teve lá agora esse ano passado. Aí chegou acampou lá pra cima, e aí já voltando, chegamos lá, entramos num lago ali perto do, do Bacuquara, e sol esturricado, não choveu nem um dia, cara, tava um calor do inferno, ruim de peixe e tal, porque a gente pegou uma cabeçada d'água passando, aí a gente lá perto do Bacuquara, entrei num lago assim, descendo o, o, o aracado lá direito, Entramos assim e estava aquele dia fantástico, céu limpo e ventando, cara. Vento. E o lago todinho naquele banzeirinho, assim, Naquele banzeirinho, eu falei, cara, já tá ruim de peixe. E que esse banzeiro, você não vê filhoteira, não vê movimento, não vê nada. E a gente foi chegando no lago, tava aí o Cristiano e o Júlio, e... e quando chegou um, um, um ponto lá do, do lago, não bateu o vento. Quando eu olhei assim, cara, a filhoteirazinha, Mas parecia um chuveirinho bem pequenininho mesmo. Ele nem mexia na água muito. Eu vi, eu vi pelo... A pelo, borbulha. A, o fervozinho, assim. Mas de longe, você não via movimento nenhum. Aí eu cheguei. O Cristiano Júlio nunca tinha pegado um peixe grande. E ele tava com a prima. Aquela prima da... Zagaia. Da Zagaia. Aí eu cheguei, ele falou assim... Manda lá. Manda em cima. Ele bicho varetou, mas acertou em cima, velho. Cheguei a ficar esperando a porrada. Nada. Cheguei, joga de novo. Aí ele jogou, errou mais ou menos um pouquinho ali a, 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 o arremesso. E não entrou também. Aí eu falei, ah... Esse Agora um eu um bicho pequeno. Peguei, tava com a Bon, uma Bon 105 com um garateia da, da, da ONE 1 0. Na traseira, não, um, tamanho um. Eu um adoro 1, tamanho 1. 1/0. Cara, eu peguei e varetei em cima. Joguei em cima e vim, né? e fez assim, Chupou. Chupou e parou. Travou. E pá! Aí eu puxei assim e falei, no pau. O bicho devia estar tá, tá chocando, devia ter algum pau ali. Eu falei, tá chocando ali. Cara, esse peixe não mexeu. Aí eu vim puxando. Quando eu vim puxando, tá cheio. A, a, a ponta da linha lá, na, na hora que ela tocava na água, ela foi subindo. Igual quando você pega um pau, um galho, e você vem puxando ele, ele vai ele, trazendo ele. Vai lá, uhum. dele. a mesma coisa. Bicho, quando pulou, na verdade ele não pulou, ele botou a cara de fora assim, ó. Porque eu olhei, eu falei assim, cara, que porra é essa? Desculpa aí, galera. O piloteiro olhou e falou assim, é, rapaz, peixe de é. um metro. É. É. Não, eles não falam, peixe de um metro. Aí eu falei assim, bicho, e agora, o que, é que eu faço? Aí, eu, vara dobrada, aí o peixe chegou, a, ele afundou. Ele não nadou, Landinho. Ele não nadou. Ele ficou tudo. parado no mesmo lugar. E ficou parado assim, eu a vara, eu tava com uma vara de 20 libras, dobrei ela todinha assim e fiquei assim. Eu falei, eu não vou fazer nada de errado. Dobra, é, soltar, eu não vou soltar. Vara dobrada, ele pegou e foi subindo de novo. Ah, aí eu só lembro do mano. boto, né? Eu só, e, e ele foi subindo com a pressão da vara. Aí eu falei, se eu frouxar pra ele afundar, e que o que eu faço? Eu falei. Afundei a ponta da vara dentro d'água, segurei assim, cara, a ponta da vara dentro d'água. Ele subiu e fez assim com a cabeça para lá e pra cá. O guia, ele charutou. Me charutou. Falei, opa, beleza, deixa quieto. Vara, paciência falei, agora. Paciência agora, deixa eu ficar totalmente paradinho aqui e tal. Aqui. Aí o guia daqui a pouquinho chegou. Esticada. Esticada. Só que eu estiquei demais, cara. Eu falei, aí o guia falou assim: você vai quebrar a vara. Eu até falei, Até porque ele não deve ter fisgado, porque é... a pancada talvez. Tá... Né? Não, não deu pancada. É. Eu pensei que fosse um borboleta. Chupou. Chupou. Não, na verdade, nem foi aquela chupada que a gente vê. Não. Só chegou e igualzinho um borboleta. Sumiu. Sumiu. Mas, mas fez um rebojozinho em cima, né? Não foi uhum. aquele rebojão, não. Foi pequeno. Aí chegou, bicho, eu firmei de novo a ponta da vara dentro d'água. Não pula, não. Eu frouxei um pouco a pressão da vara e fui segurando aqui, segurando ali. Cara, o peixe pegou e subiu de novo assim, ó. Aí ele fez assim, ó, vum, vum, vum. e lento, vum, vum. a isca de slow. A, lin a linha fez assim, ó, a isca. Tum, voou da boca dele o de chorar, né, velho? Cara, eu sentei no bico do barco e falei assim: bicho, eu Primeiro que eu nunca vi essa cena com ninguém que eu pesquei já até hoje. Nunca ouvi ninguém falar dessa cena até hoje. Aí quando eu puxei, falei, deve ter arrebentado o anzol, alguma coisa nesse sentido. Cara, quando eu olhei, veio o um pedaço da parte interna da boca dele, aquelas peles, veio tudo arrancado agarrado no anzol. Anzol pequeno. Um, um ou um barra Qual que a gente usa na traz É um, né? É Deu um, um. barra um, a um. O pessoal chega e olha, esse garaté é número um. Bicho, garaté é boa, é 2 barra 0, meu amigo. Aí agarra no base dele só um e rasga, rasga mesmo. Entendeu? E... e essa daí, pra mim, foi... Ele tá começando, ele é amador. <laughs> e... Só tem... <laughs> Ô oh, diretor. Oh, diretor. Oh, diretor! Tem como tirar esse cara daí? Desculpa, diretor. É diretor. <laughs> oh, gente. Oh, gente, por isso que a gente não gosta desse tanto de gente aqui. É bom! É bom, mas. Aqui, ó. Você falando de, de garateia, vamos lá. 1 um barra 0, 1 barra 2. Eu não, um sou, exa eu não sou exagerado. Não, isso aí é. Isso aqui é 1 um barra 0. Um. É exagerado. Isso é, é isso aqui. É dois. Ó. Não, esse aqui não é 2, não. Não é 2 barra 0, não. Olha aqui, moço. Não, isso aqui é? Acho essa aqui essa é 1 um barra 0. É o demônio, bicho. Essa aqui é 1 é um barra 0 ou é 1? Um? Ah, deve ser 1 um barra 0. Mas isso aqui atrapalha o trabalho da isca. Eu boto 1 um, um, um na traseira e na frente eu coloco a 6. Pois é, foi uma bicha dessa aqui, só que branca. É aí ó, aqui tu tá preparado, cara. Aqui o bicho bate aqui para pra... não sai não. Não sai não, velho. Por exemplo, eu consegui comprar stand de garateia da Owner. Hoje eu não consigo comprar é. garateia da Owner. Seis garatéias 100 conto, cento conto. É. Não compra, velho. Cara, mas ela custa. Eu não lembro em dólar quanto é que custa, mas é cara também. Até para você comprar dólares, fora... 10 dólares, 15 dólares, vinte é dólares. Eu acho que é tipo vinte, vinte e dólares. Não lembro direito. Só entrar é que não sai da Best Pro Shop aqui e ver. É, é, na verdade, ó, vou te falar uma coisa: tem muito, muito equipamento até mais barato aqui do que nos Estados Unidos. É? Né? Ó, dentro da Best Pro Shop, uma, uma Hip Roller custa 20 dólares, 23 dólares. Você paga mais 6% de imposto, imposto. 6,5%, 7% de imposto. Multipliquei por 5,5 vai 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 quanto? Você vai comprar lá se for no cartão alguma coisa? Ainda tem, tem mais 6,38. Né? Então, uma, tá caro, velho. Uma coisa que eu amo né? a Rapala. É. Olha por que que eu A gosto de rapala. Oh, é linda as iscas da rapala, velho. É, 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 é linda, velho. Lembra Jesus, até hoje né? daquele peixe que tu pegou lá no lá no pesqueiro com uma bicha dessa, daí lembra? Não, eu esqueci. Tu que chorou aquele? Tu, que tu chorou aquele que tu chorou? É, vai se lascar, <risos> <risos> Cara, é. Aí, foi mal, galera. Foi mal. É bem que tem poucos usuário agora. Tem essas aras da rapala, velho elas aram sem sair do lugar, cara. fica assim. É, tum, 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 sem sair do lugar. massa. Agora, minha paixão absoluta. é essa aí também. Não, Não, nessa não. Essa isso aqui, ó. Ah, essa daqui é. Minha paixão absoluta. Ah, eu peço que é 1/0. Essa é 1/0. Melhor do mundo. Essa isso que é. Trabalho 72 Cláudio W. Cláudio, como é que o trabalho número 1 ele? Zik. É, jump Jump, me, jump E o trabalho 17? Jump in, jump me, Você pode ir Agora. Esse peixe foi. Não foi essa isca, mas foi uma isca dessa. Esse da foto ali. Foi uma isca dessa. Aquele ali é quem? Uma, seu filho? Doutor Spock Seu menino, filho? Seu menino? Isso é a metade de mim. Isso foi em 2010, foi a metade de mim. E essa aqui foi a do meu recorde, 19 Libras. Com essa garatezinha aqui? Não. Essa aqui é garatezinha. Não, não lembro dessa garatezinha, é não. E, mas foi com essa isca aí. Com essa cromata. Não, na verdade, acho que foi essa isca aqui. Ó. Isso não muda nada, rapaz. É os haters aí. Vão tudo me xingar. Agora, Aquela água lá, um palmo, um palmo da água você não vê o peixe, pô. Aqui. Hã? Desse peixe aqui. Vamos lá. Olha, gente, o tanto que é fantástico a questão da pescaria e você confiar no seu operador. Então, quem nunca foi, entra no fórum, dá uma lida, dá uma pescada. Problema, você vai ter em qualquer operação que você for. Mas o importante é como resolve o problema. Então, vamos lá. Eu... Estão vendo? vai derrubar o peixe. Olha ó, ó, ó o, que que o que aconteceu. A gente foi em 2010, pegamos a turma, e a gente foi no, no Taiaçu, só que o que acontece, o Marlon na época vendeu o Taiaçu na mesma semana para três grupos. O <laughs> que que ele fez? Milagre. Ele pegou e, claro, conseguiu outro barco, ninguém ficou sem pescar não. Aí ele conseguiu o Amazônico pra gente. Só que o Amazônico, por exemplo, a minha suíte tinha hidromassagem. Então, assim, de conforto era muito melhor que o Taiaçu. Ficamos lá muito bem acomodados e tal. Saímos primeiro, rodamos, paramos na Cachoeirinha. Então, gente, pesquisa lá, Cachoeirinha. Parou na Cachoeirinha. Primeira tarde de pesca. Voltamos, arrebentamos de pegar peixe. Todo mundo pegou peixe. Aí, o, o chefe dos piloteiros. Vão ficar. E os barcos foram passando. Pescou com a gente no primeiro dia, né? No sábado à tarde. Pra cima. No domingo à tarde, né? Pá. Na segunda poucos barcos e a maioria subiu, a maioria não, todos subiram. Tava ruim para baixo, então subiram. Foi para o foi para o foi para os pe... lagos, para os rios mais para cima. E nós ficamos na cachoeirinha todos os dias. Yes. Na quarta-feira foi um, ato, um chatos, né? Nós vamos ficar parado aqui? Sabe aquele cara aqui que que falasse, assim, eu paguei, eu quero que você Grande. não ganhe dinheiro para fica... que eu né, justifique o que eu gastei. Agora aquele cara que chega comida, ele pega, come, come, come até passar é beleza, mal para falar pega. assim, eu paguei. Uhum. O cara que bebe até passar mal, mas fala, eu, eu paguei. paguei, eu quero tirar o que eu paguei. Aí os caras começaram a reclamar. Aí eu chamei o guia, né, o chefe dos piloteiros, subimos lá. Desculpa. O chefe dos piloteiros o que, que ele falou? Chamou todo mundo a reunião lá no restaurante. O que, é que vocês querem fazer? Ah, vamos rodar, vamos para outro lugar melhor e tal. Aí o, o chefe do loteiro, vocês estão pegando peixe? Tá, tá Você bom. Quer para quê? Tá. Vocês querem ir para outro lugar? Para que se aqui tá pegando? Nós, acert andar. nós acertamos um na lugar. mosca. Por quê? Vai arriscar? Por... O pessoal pegou peixe também, só que continuaram subindo. Aí o cara acha que o peixe está atrás de quem tá longe. E é. nós ficamos sozinho nesse... Só a gente. A gente foi ver gente no primeiro dia no último dia. Arrebentamos de pegar peixe. Aí esse foi o peixe, viu, Márcio? No primeiro dia. Na tarde. Primeiro dia... Primeira tarde de pescaria. Entramos no lago. Pou, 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 pou. Arrebentou. Aí o cara faz a pescaria na primeira tarde. É que é, é só pra esticar. Posso, Posso ir embora? embora? É, pode ir embora. Desenferrujar, né? Porque é, na época parece... eu pescava uma vez por ano. Aí, passando os dias, a gente pegou. Aí, o meu maior peixe foi num lago central. Nós puxamos o bote assim uns 100 metros. Entramos dois. <laughs> ele me odeia, quando eu disse: eu, eu gosto. Eu não gosto, cara. não. Ele tá, eu não gosto ele tá muito, sendo tá. irônico. Não gosto, não. Entramos entramos dois botes no bar. No, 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 no lago. No lago. Puxamos mais de 100 metros os dois botes, entramos lá e tal. Aquela Wood shopper, eu tenho as fotos aqui para não falar que é mentira. Um companheiro nosso. O que ele deve ter feito? Certeza que ele travou a carretilha. Rancou o pitão da frente. Abriu duas garateias do meio e uma garateia de trás. Será que era grande? Caramba. Daquela Wood Shopper, desse tamanho. A linha de quantas libras? 80. É, aí, por isso que. A eu tô Garcia, falando, depende do jeito é, que pega. É. A Bull Garcia Silver, vocês lembram dela? Aquela Bull Garcia Silver? Não, não tinha a Black cara. Max uh -huh. e a Silver. Silver Max. A carretilha é barata, mas é boa. Ah, sim? O eixo da carretilha empenou. O eixo do carretel, ele empenou, perdeu a carretilha. Ou então tinha que trocar o eixo, ou trocar o carretel, mas não acha a reposição. Tem lógico um peixe. Aí foi quando eu peguei. No mesmo lago, um de 16 e o de 19 libra, que foi meu maior. E aí, e todo mundo pegou peixe. Arrebentamos de pegar peixe. E ficamos no mesmo lugar. Então, pescaria, cara, é complicado. E já aconteceu de eu subir um rio, não pegar nada, voltar, entrar no outro, subir, não pegar nada e o cara falar: "Vou ficar aqui que daqui. aqui é bom". É. Isso acontece direto. Isso acontece cara, direto. Eu, eu em 2010, você falando em 2010, você tava no Taiaçuzão. Yeah. Tava no Amazônico. Ah, Mas eu... foi, com, teoricamente, o Taiaçu. E eu tava no Taia Suzinho, lá em Santo Isabel. Aí juntamos uma turma de amigos, tudo cara experiente pra caramba. Chegamos lá e falamos assim: toca o pau. Eu não lembro se primeiro, eu acho que primeiro nós subimos, já foi direto pro Jurubaxi. O Neoxi estava topado de água. A gente foi embora para o Jurubaxi. Chegamos Acabou. no Jurubaxi, estava difícil de passar. Quando chegamos naquela comunidade do Santa Maria, chegamos em Santa Maria, Tem ele assim. Dois lados, viu, Sérgio? E, e um, um motor de popa deu pau. Aí tivemos que voltar para a cidade, aquele é negócio todo e tal, um rolo danado. Aí a gente entrou no Jurubaxi, chegamos lá e falamos assim: bora. Quando a gente foi passar de Santa Maria, tava tão baixa a água que eu pensei que a rabeta do motor de popa fosse arranchar no rápido. rio. E aí, na hora que eu passei ali, assim, que eu vi que ficou cor de rosa, eu cheguei a segurar na canoa, que eu falei, vai dar porrada, né? Vai topar. Aí eu cheguei pro guia, acho que eu tava com fera na época. Cheguei pro fera e falei assim: Fera, pode parar aqui, porque o barco não vai passar. A canoa quase bateu o rabeto. Não vai passar. Aí ficamos na beirada esperando ali, cara. Daqui a pouquinho veio o Adelmo. Era o Adelmo que tava pilotando o Tayasozinho do Marlon na época. Ele veio, bicho, ele passou, velho. E passou onde a canoinha passou, velho. Pelo canal, né? Pelo canal, velho. Falei, bicho, tá de sacanagem. Aí pegou e subimos. Aí, detalhe, nesse primeiro dia, primeira meia-tarde, primeiro dia, todo mundo se achou de pegar peixe. Os caras rasgaram de pegar peixe. E tal, foi, pô, que bom que todo mundo pegou peixe. Aí, chegamos... Aí chegamos, filha da mãe, seu <laughs> deitinho filha da mãe, velho. Filho da mãe. Aí chegou... Ó, oh, o cara tá sentindo a porta do carpinte, né, Fela? Aí voltando lá, e nós pegamos, cara, e metemos o cacete pra cima. Deixa eu dar um barco. abraço pro Matheus aqui, que eu só dei pra cachorrinha dele, que ele tava tá... com <laughs> a Mas breta quem tá logado que... é a Breta. <laughs> a breta aí. É Breta! Só a Breta que tá logada. Aí, cara, descemos o sarrafo no barco e eu tava com o Eloy. Cara, nós não pegamos nada, nada nesse dia. Chegamos no barco à noite, os caras, lá no Lago do Apuri, aqueles lagos tudo lá, o cara, caraca, que massa, pegamos peixe pra caramba, beleza. Chegamos no segundo dia. No terceiro ou quarto dia, né? Que eu, eu perdi um dia e meio de pescaria, que eu tive que voltar em Santos Isabel pra arrumar um motor de popa. Aí, chegou o Eloy. Até tem uma história engraçada com o Eloy, que foi fantástica essa história. Olha que doida. Eu jogava a Hélice e vinha puxando um pau mesmo, né? Bom, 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 bom e tal. E o Eloy jogava a isca e fazia. Assim. Aí eu falava, porra, Eloy, mas você puxando a isca de jeito, pô. Ele me chama de capitão também, né? Capitão, relaxa. O peixe pega assim, porque esse, esse, desse jeito que você puxa aí, até eu tô com preguiça de correr atrás dessa isca. <laughs> falei, legal. Tá bom, cara, chegamos lá, joguei a isca lá dentro do, do buraco, lá assim, e vim, pum, pum, pum. Aí o peixe veio atrás. Quando ele veio atrás, eu acelerei. Vapinha, ele veio junto. Vum, o Eloy, arremessando pro outro lado. Ele pra um lado e eu pro outro. E o peixe veio atrás da minha isca. Cara, ele veio até perto do barco, vum vum Aí quando chegou aqui, ele... Vum. Eu puxei Sumiu. a isca. O um peixe um, debaixo da canoa. Aí o Eloy tava assim, Com a isca chegando no bar. O que aconteceu? O peixe pegou. <laughs> Palada, moleque. Pau. Cara, essa, essa cena foi fantástica. Porque foi um peixe de 8 quilos. Esse pessoal correndo assim, ó. E ele passou num, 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 num galinho daqueles dentro d'água. E ficou pouca linha para ele. E esse peixe começou a pular para cima, assim, ó, fora d'água. Ele e deu e, uma enroladinha e ficou. E ficou com... no, no raso, não tinha, não tinha como ele puxar a linha e o galho é flexível, e esse peixe não conseguiu sair. Cara, esse peixe deu tanta porrada, mas tanta porrada, eu olhei assim, foi muito fera. Peixe monstro. Aí ele olhou para mim e falou assim, não falei que pega na isca devagar? foi falei, filho da um mãe! Filho da mãe! Aí, beleza. Nessa, aí ele pegou esse de 8 quilos, eu peguei a de troquei e vim puxando, peguei um de 22 libras. Foi um dos de 22 libras que eu peguei. Puxamos, medimos tudo, foto massa, maravilhosa, e tal, soltei o peixe. Aí de si, descemos para o barco, e no caminho eu encontrei com pescadores aqui de Brasília. No meio do caminho eu olhei, é, aquela voadeira lá? Pô, a gente subiu duas horas de canoa no pau dentro, que a gente tem dois dias que a gente não pega nada. Todo mundo pegou lá para baixo e falei, piloteiro, senta o pau para cima que hoje eu vou pegar peixe. Aí encontramos uma canoa e falei, mas será que o pessoal tá aqui, cara? Nós viemos muito alto. Será que os caras estão aqui essa hora, cinco horas da tarde? Aí quando eu encostei, era o doutor Marcelo aqui de Brasília, junto com um grupo aqui de Brasília. Eu falei, cara, beleza? Ele falou, cara, a gente tá lá em cima no Colombiano. Eu Foi sério, sério falei, lá em cima, cara, não tá dando peixe não. Aí eu falei, é ou pegaram? Seco, seco, seco não, tava... não, tava, tava num nível meio esquisito, ah. eu não lembro direito, não lembro direito na época, mas eu não lembro de praia, não lembro de praia. Aí chegou, ou falaram que pegaram muito peixe, não, não lembro. Só sei que assim que nós chegamos no, acho que não pegaram. Assim que chegando, chegamos no barco, eu falei, ó, oh, os caras lá de cima não pegaram o peixe, mas aqui hoje eu e o Eloy tivemos ações boas. Mas 2010 não foi aquela que vocês engancharam no, no Neuchi, que você me ligou de. de mas global? em outubro. Em outubro, ah. essa foi em fevereiro. Aí chegou, tava o. Eu, o Eloy, tava o. Tinha uma turma. O Cláudio W. Uhum. Aí chegamos lá e o chegamos no barco, aí os caras começaram não, porque aqui não dá peixe, porque aqui não dá peixe eu falei, velho, vocês pegaram peixe ontem hoje eu peguei peixe, e vocês querem voltar? eles caras não, a gente quer voltar e a gente tava alto já aí, é isso que vocês querem? aí os caras, não, porque eu tenho muita experiência que eu pesco aqui isso, há 30 é o... anos aí o cara foi botando o truque, eu falei, velho, então tá bom toca o pau pra baixo aí regaçamos para baixo, quando foi no outro dia a gente já tava na... no negrão, cara tá na boca do jurubaxi. Aí beleza, aí pescamos lá um dia. Quando chegou a noite, um cara do grupo: "Não, não, não, aqui tá horrível, vamos voltar de novo". Eu falei: "Ninguém bota, tira, bota a mão na porra desse barco. Ah, para o inferno vocês, agora. vai pescar no negrão agora". Entendeu? Tem cara, tem cara que chega. Só para a turma ter ideia, a gente chegava em, em Santo Isabel... É, é, vamos lá, a gente botava 1.500 litros de, de gasolina dentro do barco para todo mundo. Isso aí dá mais ou menos uns 30 litros de combustível é, por, dia. por dia. Lembrando que o barco hotel tá na vai frente seguindo... e puxando. Então você roda três horas com você a prol daquele direto, com um tanque de combustível, né? É muito tempo. Eu falo, três horas navegando, são três horas que você não tá pescando. São três horas que você não vai pegar peixe, Isso. né? Aí tem cara que chega e fala assim: "Para no posto e fala assim: "Eu quero mais 250 litros para mim." O cara pega mais 250 litros e manda botar para ele no barco. Aí fica navegando Mas só, só é para na... ele chegar num lugar encantado ah. para chegar lá para dizer que pescou naquela caralho daquele lago Cala a boca, Fela. tem crianças aí. Pronto, sai. Não, mas não, não, não teve conteúdo sensível Já passou das mãos. Já 11. Ixi, filho. Essa hora tá tudo mudando. Mas essa hora só tá a nossa família agora lá. Assista Big <laughs> Brother que vocês vão ver coisa é melhor, né? Engraçado, antigamente, uma hora dessa tava os novinhos dormindo, né? Hoje é os velhos que dormem os novos no tá acordados. É. <laughs> oh, meu filho dá. Quatro oh, horas da manhã. Agora vamos falar de um negócio legal. Assim, muito legal que eu gosto muito. Bora, bora, bora. bora. Agora eu gosto aí. opinião de vocês, pescadores e tal. O que, que vocês acham da boca do lago? É o lugar que tem ser ah, peixe. Não, eu acho é. que tem. Sempre. É o lugar mais top que tem. Fih. E Caramba. principalmente, e, e obviamente, quando você está com nível. Bom, de repente, bom. né? É, é, de é, é, quando a água não tá no igapó do lago, isso, Quando tá no igapó, você sai procurando barranco não terra Não, você é, não acha um, a boca do cara, lago você tá no rio. Aí o mais é legal sabe lago, que que é? Também, é você vir, você vem no, no, no afluente, no, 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 no canal. É, no canal. É, aí de repente aí tem um piloteiro que o Fabrício custou a gostar, mas eu amo pra caramba, que é o, And o Adriano. O Adriano lá do. do, do Pô, não fala topo, isso não, velho. Não quero ficar traumatizado, não. Não, tô brincando. Cara, o mas Adriano. É, sério, é porque eu é. fiz muita propaganda Cara, o cara vem. É o seguinte, ele vai vendo. O Adrian, Adriano é... Meia hora antes, ele, ele vem deslizando com a na... canoa. Ele vem! Ele vem deslizando um no silêncio. Um silêncio. Ele não fala. Ele fica quietinho. Aí você vai assim, Tô confiando. Fala, ele não fala. Tô confiando. Bicho, você vai chegando, aí você começa a arremessar. Naquela, aquele Na capimzinho, parte, naquele capimzinho... Naquele capim de, sanco de fora... De fora... De fora pra você dar aquela virada, bicho... Ali é do, é do caramba quando você tá fazendo aquela... Aquela curvinha da esquina... Cada, quando você pega um nível legal, é muito... E não, é outra, muito tudo ali, né? Lembrando que a água do canal, ela tá correndo. E ela é mais fria. A água do lago, mais quente... E tá, e tá parada, foi mal, galera. E tá parada. Então eu acho, eu acho também que o peixe fica ali naquela, tanto na esquina, no é capim, no... como ele fica também no lugar mais fundo, ali. Só naquela parte mais gelada, vai ali e volta. E eu digo isso porque, cara, eu, eu já passei muita raiva com o Lance, né? Até nem falei com ele aqui, porque ele não deve estar assistindo a live. Se eu tivesse falado, ele estava assistindo. Mas o Lance, é, é, já tem alguns anos que ele não vem para o Brasil, mas eu até falando é um cara que em nível de pescador para alguém chegar perto dele, vai ter que... Ralar muito. Vai ter que ralar muito. Os caras pegam aquela Wood Shopper ali, daquele tamanho lá... Não, ele pesca para caramba. Com a vara de seis pés e linha 80 libras. Só que ele tem alguns estigmas, né? Não, ele tem as é, ideias dele isso. e pra mudar disso aí é, é um inferno. É. é Eu costumo falar que o lance... Se, é ele, o pescador... se ele pegou um, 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 um peixe... Meio-dia, Copa do, do Jarazal, meio-dia, de frente para Meca, e Três anos ele lança Ele lance a água, o peixe tá na água. É. Ou, oh, mas eu pegar ali, não sei o quê. Então, é. tipo, eu tô Já o louro é o meio estranho porque ele tem as. O louro ele joga a isca branca. Ele, não, a branca não pega. Aí ele joga uma vez a azul, não, a azul não pega. Ele, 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 ele lê a pescaria em, em um dia de pescaria. O quê? o, o louri. Não. É o Olor fura é olho. você fala que eu sou furo olho, ele não, quer mas olho. O louro é danado, velho. Ah, é, é danado, mas ele não quer, ele troca é, de isca é, mais que seu pai e o seu é, irmão. É. Mas o pai e o Fabiano não, não pegam nada, né? O louro ele acerta. <laughs> o Fabiano <laughs> ai, chega ai, de eu, trocar eu, de isca é. antes de arremessar. É. Ele vai, dizer, ah, vai trocar de ponto, aí ele troca a isca Aí ele navega e tal Quando para no próximo ponto, ele troca a isca de novo véio. Aquela isca Bem que, que ele colocou a isca. Ele nem é. jogou na é. água Mas aí voltando ao o lance, até pra o falar beijo, pra Fabiano. galera pra ele, Saudade. Né, A gente pescou a primeira vez Eu e o Serginho pescamos com ele a primeira vez em 2004 Primeira vez a gente foi pra lá E ele, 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 ele usa Quatro conjuntos de pesca montados dentro do barco Dois, igual os outros dois porque todo mundo pesca diferente, né? Uma hélice, uma jump mino, uma meia água um jig. Ele não. Ele pesca com uma hélice e uma jump mino. E as outras duas. Com uma hélice e o jump mino. Aí você fala, qual a diferença? Uma é carretilha, manivela esquerda ou até direita. Então ele pedala com as duas. Pedala com as duas. Só que detalhe, ele arremessa com uma mão só. as duas? É, mas a mão do Ou com a esquerda também, né? ou com a direita. É um Então urso. o cara chega assim, velho, e você frocha freio e manda com as duas as corta do dolorido o filho da mãe faz assim tchum, que ele ele usa vara é, é, médio rápida não isso aqui não dá pala não boto é uma pode pode botar aí esse vidro todinho que derruba ele nem deu nem deu liga aí, aí chegou pode uhum. rochar aí eu é, já. aí chegou não deu liga essa cerveja imagina esse Tangozinho. É, aí ele tchum, e manda Longe. Então o cara é um animal. E outra, a, a, o ronco da hélice dele é perfeito. A gente demora. Eu chego assim, tem hora que eu não consigo achar. Lance. Não, ele, é a, todo a, a, ele vai lá, vou ele, olha assim, bate as, os pitões alinhados, garatendo seu o quê, tal, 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 Bicho, do primeiro ronco ao último é, uma coisa. é a mesma coisa. Padrão. Eu... Padrão, animal. Não, ele, ele é capaz de bater um barranco de 5km, ida e volta, volta. E volta de novo. É. Escroto. Pior não é ele, né? Pior é o guia, hein, mano. É. Aí é, a gente brigou a né? é, Aí, cara, é, é, ele é muito animal. E ele, por exemplo, chega no, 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 no lago, é igual o Boto falou. Os lagos que a gente, conhecidamente, sabe que tem peixe grande, principalmente na boca o que a gente faz? A gente chega e para a canoa do outro lado, no rio mesmo. No rio lado, no canal do outro lado. E desliga lá. Aí lancha. Que geralmente a gente sai do barco é cedo, navega duas horas, três horas para chegar nos lagos longe e bons, para do outro lado. Aí chega ela, lancha, aí quando lancha o piloteiro tem que atravessar pro, pro, pro lago no remo. Ele atravessa no remo, beleza. Aí a gente começa a bater. Cara, é péssimo. Isso aí, você pesca com ele, dá gosto. Só que chegou a hora que você cansa. Ele fica uma hora arremessando na boca do lago. No meio. Separado. No meio hélice com o mesmo barulho. Uma hora, Landinha, quando eu falo uma hora, bicho, uma hora é muito e tempo. Não muda a rotação. Igual no, muda. Ritmo, no, no mesmo lugar, lugar. É No mesmo dá. lugar. Quantos, quantos arremessos você consegue dar no mesmo lugar assim, sem ninguém, sem o um piloteiro se Na incentivar. minhas contas, 10, o máximo. É. Já, bota uma já hora. No mesmo ritmo, duvido que se seja no mesmo ritmo. Os Pô, primeiros são é. Não, você consegue, não, não. Aí não, não, você chance. vai é. Ele é o mesmo empolgado. Acho que ele mede 30 é, centímetros assim no barranco. Mas 30 é. centímetros ele manda no barranco, é. E ele vai, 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 Aí eu chego lá, o bicho, falo, não, o bicho tem experiência do cara, mas eu vou seguir ele. Aí, meia hora, 40 minutos. Minutos, 50 minutos, uma hora, eu falo assim: Velho, eu não aguento mais, eu vou e sento. Eu vou e sento e vou ficar vendo aqui. Carinha cara, eu boto a bunda no barco, a, é a, a porrada come. Eu, pau, no meio do lago, eu falo: Que bicho desgramado, rapaz. E aí chega lá, eu falo assim: Nossa. Beleza, aí lascou quando ele pega um, né? O que, que, que ele vai fazer? Mais uma hora lá de novo. Isso. E Nossa. quando eu penso que não, cara, de novo. Cara, a gente chegava a ficar a sobe, velho, uma, duas horas na boca do lago. Então, tipo assim, eu que se lasque. Mesmo pegando peixe lá, eu não fico uma hora no meu lugar. Ah, eu não vou. Ele, se ele, lasca, eu vou lá dentro. Vou e para outro e lugar, ele vou pesca uma cerveja. hora da tarde, que a gente tá enxapando a cara e almoçando, ele tá lá pescando. Pescando. É. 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 Já ele manhã não manhã sai às seis, uns... ah, seis horas da manhã para pescar Ele falou, Ó, Fabrício, não entender brasileiro. Brasileiro sai às seis horas da manhã, meio-dia, ele quer almoçar. É a hora que o peixe grande tá lá. Então ele chega, ele acorda <laughs> cedo ali e tal, fica no barco enrolando até umas sete, sete e meia, oito horas. Né? Ele pula dentro do barco e senta o pau. E aí, meu amigo, só para às 6 horas da tarde. Só Af para às 6 horas Maria. Da... Direto. Ó, os afobados que falam da entrada do lago, que fica desesperado, que fica na frente do barco e fica no meio. Não existe negócio de, de frente e meio, não. Eu sempre pesquei atrás e eu peguei mais peixe que é. estava na frente da entrada do lago. Não tem não esse mito, é não. Cara, o bico. Oh, eu adoro o porteiro. Ele chegou desperta, no, desperta. Chegou no lago. Oh, para, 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 para. Porque às vezes tem guia que fala, pô, nunca peguei peixe aqui. Guia que fala isso? Na boca do lago. Então não é guia, pô. Não. É impossível um guia não é saber doido. que na boca do lago boca tem um ponteiro de um lado e do outro você tem que bater. Então. Tem que que saber, não, já aconteceu de guia chegar e falar assim: "Nem vou comer não, mais, viu, Cris?" Não. <laughs> Minha filha, essa Não, não. não lá, a carne tá estragando essa fila da mãe. Ela é o um dentinho. Aí, eu. Para, para, para. Bicho. Cara. Eu adoro porteiro, velho. Não. Eu peço benção pro porteiro antes de entrar no lago. E vou te falar, se o cara passar pescando na boca de todos os lagos, só boca, e vai embora pro outro, boca, na outra boca, ele tem muito mais chance de pegar do que o cara ficar lá dentro perdendo tempo dentro do lago. Cara, mas eu vou te falar. Eu gosto muito de boca do lago. Boca de lago, ponta de praia. Sempre tem um porteiro. Não, e principalmente aquelas bocas de lago que tem aquela praiazinha bem no cutreiro. da entrada. Nossa, cara. Não, aí você vai lá, você bate a praia inteira olhando pra Pro bico da praia, né? Lá na pontinha. Você vai bater ela toda, não? Que você joga no bico atravessado assim, buu, entra. Outra coisa que eu bato demais: praia. Dá aqui esse panelão, né? Uh -huh. Não, aí lá pra cinco e meia, nós aqui de novo. Mas é dito e feito: o peixe encosta, pô, é, pega um, também. Tem uma, essa, essa pescaria. Ah, sim. De todas as vezes que eu fui pra Amazônia, se acerta 10%. Do... É, você sabe muito bem disso. Nossa, é, cara, mas eu posso falar Várias na boa fomos e... Minha opinião sobre a Amazônia é expectativa. Isso. Sabe por quê? Os caras hoje, como a gente está comentando, hoje, Instagram, é, YouTube e tal, o cara pesca cinco dias inteiros e posta três peixes. O cara pesca cinco dias e faz um programa para YouTube de 20 minutos. Em 5 dias de pesca. Aí o que acontece? Então, cê, em cinco dias você pegou três peixes só? Não pegou. Você pegou muito mais. Então o cara, aí <laughs> o cara vê o peixe de 70, de 80 e chega lá falando: Eu vou no mesmo rio que fulano de tal do YouTube, do Instagram foi e pegou de 80. Mas vai é arrombar. Você acha que o cara pegou todo dia 10 de 80? Não, não. pegou. Então o que, que eu faço? Vai pela expectativa. Eu, em todas as minhas pescarias na Amazônia, por exemplo, eu nunca deixei de pegar menos que 60. 60 nunca deixei. Peixes? Não. 60, 60 centímetros. Ah, que susto. Que susto. Eu até, porque, assim, Aí eu ia depois... sair do programa. Ah, me fala onde é que não. você não. pesca, né? Eu pesquei 60 a vida inteira você pescou 60 por dia? Não! Eu nunca deixei de pegar. De 60 para baixo, mesmo é estando gelente, com repiquete, bem, mesmo, bem, mesmo estando ruim. Uh -huh. Por exemplo, aquele vídeo que eu fiz pegando dentro do igapó, pescando cara, dentro do vídeo igapó. é um dos melhores que eu já vi até hoje. Quem eu... não viu, veja, galera. Não, é do caramba. Deixa, é do o cara legal. pesca dentro do igapó, lá dentro do mato, joga, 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 o peixe acerta, pensa numa paulada. Então, Mas, naquela pescaria, viu, foi uma das piores que eu tive. Por quê? Repiquete, cara. Repiquete futquete, você colocar a varinha na praia de noite, no outro dia de manhã, a varinha tá quase <laughs> encoberta. Aí você já pega assim, já fudeu. E aí, só que assim, como eu sou viciado, como eu vou uma no máximo duas vezes por ano, irmão, eu vou bater isca. Já pensou se eu estivesse trabalhando? <laughs> então eu vou bater isca. E você bate uma isca, bate outra isca. O que, é que me salvou naquela pescaria? faristic Arrebentou minhas as stick, tudo. Mas eu peguei peixe. Sim. Pequeno, peguei. Isso, mas não interessa. E você o tá... que me salvou foi aquele de 70. Aquele lá do Igapó deu 70. Agora, como é que você tira uns um 70 no meio do Igapó? É complicado. É sorte. Não, eu te solto o freio, o boto faz e deixa ele correr. Não deixa ele sair, e sair, sorte. procurando o caminho não. dele depois você não. sai prosseguindo na linha. Não. Vai atrás da linha. Por que eu falo que é sorte? O peixe veio batendo, tentando. Ainda bem que o corredor era um pouco mais largo. Eu vim trazendo o peixe, que não dava para sair pro meio do lago, que a gente o tava foda muito é dentro. Ele arremessar, né? Cara, ele arremessa no lugar. Aí o que que aconteceu? Aí foi mais de A isca pegou aqui em cima, né? E na cara do lado aqui. É aí é foda. O que aconteceu? No, nos bate do peixe, no pula, no corre e tal, a isca virou e pegou aqui. Putz. Fechou a boca do peixe. O que que aconteceu? O peixe pranchou. Acabou, acabou filho. Acabou, matou é rapaz. sorte. É, é. Porque se pega nas costas, filho, ele ia pro meio do pau e ia embora. Sorte, sorte não, porque você foi lá dentro pra buscar, né? Não, mas sorte vale. Não, sorte sim. vale. É, é. Cara, eu peguei um peixe de seis kg. e meio. Peguei com um molinete mil, linha 30 libra. Brincando. Filhoteiro, cheguei lá e buf, arremessei, Tá filmado aí, ó. Paciência. Não, sorte. Não. O que que ele fez? Ele correu, eu falei assim, ele correu e enfiou a cara no barranco, velho. Só paliteira assim no barranco. Foi pronto, o moleque tem que estar tá frouxo, né? Falei, tem que estar tá frouxo, vou forçar o um peixe desse tamanho com a linha 30 libras. Aí o que, que eu fiz? É, é, peguei ele, ele correu e fez assim, ó, tum, meteu a cara no barranco. Quando ele meteu a cara no barranco, ele deu aquela parada, aí ele virou para o lado do meio e veio pro meio. Se ele corre para o lado, ele já tinha garranchado, se ele corre para outro, já tinha enganchado Então, não adianta, isso aí é sorte. E, e, e sorte, vamos torcer para ter. Que se vale. o cara virar para mim e falar, não foi técnico, eu trabalhei a isca do Técnica. jeito que pegou no canivete do peixe. Ah, não. Aqui, ó. É, não. Aqui, não, ó. Se o cara. Fala pra mim que eu vou virar hater dele, vai. Não, aí, ó. <laughs> Já teve. Teve um ano que tava eu e esse bicho aqui. Aí, de manhã, não tive ação nenhuma, aí ele teve umas ações. Aí eu levei uma ferroada de, de. Caba. Não, daquela porcaria lá que eu tenho alergia. Aquele mosquito desse tamanho. Mangangá. Não. Não. Mosquitão, porra. Mutuca? É. mutuca? Mutuca, mutuca. Meu irmão, toda pescaria eu não levar uma na orelha, no joelho ou na mão, eu não fui pra Amazônia. eu levei na mão e ficou aquela patinha de elefante. Não que mudou muita coisa, né? <laughs> Você foi ferruado por Mutuca ontem? <risos> oh. <risos> Você pegou o <laughs> enxame de Mutuca? <laughs> Aí eu tomei um Fernegan. Aí tomei um Fernegan, deu aquele som do caramba, eu dormi. Aí eu acordei e à tarde o Márcio. Trazendo a hélice rápida e eu trazendo igual um velhinho. É, é. Pergunta para esse bicho, bicho, tem ca... umas quatro pancadas de peixe grande. Aí aquele negócio que quando você me perguntou, qual é o seu maior prazer? É você conseguir dominar o peixe, trabalhar ele, aquela coisa para ele trazer. E quando você perde, que você fica, que merda, por quê? Peixe bateu, é. Aí tá correndo, aí, aí na hora eu falo assim, pô, o pessoal fala, do jeito que ele bateu, eu acho que ele não fisgou gol direito vou dar uma confirmada e é que fica aquele negócio tucunaré não se confirma se tu... aí eu tu, Dei uma confirmada e passou um pouquinho a isca saiu foi Caralho, tirei a isca aí outra vez aí outra pancada A mesma coisa corre correu cara não tá meio vou fuxa. fisgar não vou fisgar aí passou aqui um foi então é, é muito é muito o que o Fabrício falou é, é só é depende, depende de sorte onde pega. também a gente pega. o teve um peixe que o tem até no, no não sei se você já chegou a ver do YouTube um, é antigo, tem 2008. Eu que filmei, depois eu te mando o link. Manda, é, eu, eu tava filmando, eu tinha pego três peixes grandes. E esse meu amigo ele não tinha pego ainda nenhum. E ele, meio desanimado, aquele negócio, ele já não queria pegar, e, o, e o, a ressaquinha tinha bastante peixe. Eu falei, não vamos continuar, não. Quero ir ali no Mato Cagar. Eu falei, então vamos e vamos lá. E eu tava com a câmera desse bicho, ainda era, era shot. Fita, né Era fito, era. Aquela foi fita? Acho que não, foi. Eu não lembro. Acho que não, Era uma era das digital primeiras digital Full HD. Aí ele me emprestou aquelas câmeras, não era celular nem nada. Falei, eu não vou pescar. Por quê? Teve uma hora lá que eu peguei um peixe porque ele arremessou e arremessou no lugar errado. Eu falei, né? Aí, não, animal. Peguei, joguei e peguei o peixe que era para ele ter pego. Falei, bicho, eu não vou nem encostar na porra da vara. Fiquei filmando, fiquei 30 minutos filmando. Aí ele arremessou, aí tem essa filmagem lá, ele pegou um peixe. Cara, que filmagem massa. Sabe? Foi do caralho. <laughs> o peixe, muito grande. Né? A gente pesou com aquele amarelinho, deu beirando 10 quilos, mas não é 10 quilos, né? Porque é aquela porcaria da pesca Brasil. Mas você vê que o peixe não, tem estrutura. Rapidinho, vou encontrar do amarelinho. Fui pescar com o um cara. O cara, a cidade do cara, não me toque. E adivinha qual que é a profissão do cara? O cara é médico, adivinha qual é a especialidade dele? Urologista. Urologista. Pronto. Proctologista. Aí eu teve que sair do Rio Grande do Sul e foi pra Amazônia. Ele mora lá em Santarém <laughs> Santarém não, Aí, Onde é que tem lá o, a festa do boi lá? É o. É lá, pô. Parintins. Parintins o cara mudou pro Parintins. Aí ele. Ah, peguei um de 10 quilos. Aí a gente viu a foto do DP de 10 quilos. Aí cadê seu boga? Ele pegou o boga, um o amarelinho, um amarelinho. Que ele pôs assim, o boga em pé já deu 2kg. O boga Nossa. em pé, só Não, o boga. É isso? Continua. continua, continua. O Icaro vai falar que é o melhor do mundo, né? É. Aí só que ele só pega o nosso, né? É. Aí, olha lá, ó, a pescaria. Esse vídeo tá lá Aumenta aí o. O vídeo tá aí. YouTube. Não, vou botar lá na frente da câmera. Lá Cara, não tem lógica. Olha lá, lógica, não. Olha lá. Olha lá. Até Até Aumenta o, o, o áudio só pro Landinho vou, ver. A... Vê o, o rebojo que ele dá. Eu tô filmando. Eu... Olha lá. Cara, essa filmagem não, foi do o caralho. Áudio, o áudio não, vai. não, o áudio dá pra gente colocar aqui. Começa de novo. Peraí, deixa eu colocar aqui na câmera. Vê lá, diretor, você Vê. tá saindo? Opa, viu? Toma. Olha a toma linha. E toma linha, cuidado. Virando o barco. Virou o barco. Puxou o barco. Esse lago aqui só tem cavalo, meu amigo. Amigos, a turma do biguar. A espinha da vara. Cara, o que que é mais legal botar, é o é, seguinte senta né? no lago Ou você tá num dia de pesca, você não pegou nada Aí você começa a reclamar Aí você senta no barco, eu faço isso Senta no barco, dou aquela zangada, né mas Hoje eu não reclamo mais Mas eu só sento no barco pra, pra descansar aí, Pega eu, uma cara. cerveja ah, O primeiro de dois dígitos Animal, filho, animal Foi massa, Não, o peixe, o peixe tinha estrutura Olha lá, fotos. Agora que acabou o vídeo, diretor. Não, dá pra ver. É porque ele, ele vinha ele lá, né? Eu não via lá né? é. Aí, é o que acontece? Aí às vezes você bate, bate, não pega peixe. Aí eu sento no barco. Antes eu xingava, reclamava. Sendo no barco, abro uma cerveja. Cara, tá muito legal a pescaria. E tal, dá cara descansada. Tu tinha uma cara de ser chato também com esse negócio. Era, fominha que solcão. Aí né? o parceiro pega um peixe, o que, que eu faço? Hum. <laughs> Levanta na hora e tchau, hum. tchau, tchau. Ah, mas aí vale. Cara, agora que pescaria fantástica, assim, tem pescaria que marca. Você comentou do seu pai indo com você, a gente eu já ouvi várias histórias de vocês falando. Meu pai pesca, meu pai é de 55. Em 70, 70 e poucos, meu pai já ia para o Araguaia pescar. E o Araguaia é o berço dos azuis. Né? E também, é, a gente ia muito para Três Ranchos na época, 85, 86, eu era menino, a gente ia muito para Três Ranchos. Tinha muito azul grande, muito cardume. Hoje é difícil você ver cardume. cardume. Você via eles batendo e corria lá. E... A água fervia assim, ó, é. e era o bico inteiro fervendo. E aí, o que, que meu pai. Aí a gente fala, pai, você vai para a Amazônia, você vai ver o tanto que é bom. Já peguei de 7 quilos. Aí eu, truco. E não tem nada que me surpreende. Aí, e o velho. Véio... Porque assim, a gente vai ficando mais velho, a gente vai ficando mais bruto. Sei lá, acho que a gente vai tomando muita porrada e então a gente vai fechando, né? Aí o velho pegou. Sai, Covid. É uma pescaria normal para ir. Pra ele, é uma pescaria normal sai, Gente, desculpa É uma pescaria normal Quando a gente Sai lá Desculpa, sai lá, o quê. desculpa. sai lá Pera aí, deixa eu cheirar um rapé aqui que Tá faltando eu cheirar um rapé Pera aí Pera aí Aí o que acontece Aí o véi a gente chegou à noite em Manaus, né? Então ele não viu o rio, não viu nada. De manhã a gente decolou para Barcelos. E o piloto, muito gente boa, deu um. Foi na rota dele e passou por cima do Rio Negro e Solimões. Hum. E, que, claro, o que, que eu fiz? Pus, pus o velho na janela, lógico, pô, Sim. já tinha ido outras vezes. Ah. Aí o velho olhando assim, né? Aí eu. E aí, pai, o que, é que você tá achando e tal? E o velho brutão, né? que olha para mim, a lágrima descendo assim. Ó. Outra hora, que aí foi eu e ele. Nós sentamos no barco falando não existe igual. E fora que ele falou, filho, realmente o açu é diferente. Entramos no lago, o guia Luizinho trabalha, trabalhou com a Le, com Allen, trabalhou com o Ney, Entramos lá, estão batendo o lago e os peixes estourando. Cara, não tem nada melhor no mundo. Na hora que você entra no lago, o peixe começa a estourar, assim. As, oh, a, os jaraquis voando, voando, assim, por cima da água. Voando. Cara, não tem igual. Você não pode pegar peixe nenhum, mas não. você fala, aqui ah, tem peixe. Cria aquela expectativa, cheira né, você... Cheira peixe. O, o cheira problema peixe. é você chegar no lago e você não consegue ouvir nenhum passarinho cantando, né? É muito ruim, né? Nossa. Aí, beleza. Entramos no lago e estamos batendo. Papá! A gente já estava voltando. A gente já estava voltando. Aí, do meio do lago, por fim, para sair do lago, uma piaba. Eu falo piaba, mas eu sei lá o peixe que era. Veio quicando, quicando. na água uhum. e o tucunaré errou todas. Veio batendo assim: pum! Já desce no negrão. Bum, bum. Só que a piabinha veio para lado do barco. Quando chegou. Ia, eu e meu pai assim. Aí, quando chegou na beira do ah, barco. para, né? Quando chegou na beira do barco, a gente no meio do lago, arremessando pros dois lados. A piabinha afundou e saiu do outro lado. O tucunaré afundou, passou pro bar do barco e saiu do outro lado. Pum, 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 batendo até chegar no barranco e pegar. Eu e meu pai, assim, um parou, virou pro outro, assim. E aí? Estático, velho, assim. Foi a melhor cena, talvez, aí, da sua vida. Aí o velho virou. É, rapaz realmente eu nunca vi tudo na vida não esse uhum. peixe é bruto mesmo aí a gente tava na boca do aracá tinha passado pelo Demene, subiu o Demene um pouquinho entrando no aracá paramos num lagozão gigante rasurão sabe que é rasurão bicho é bom demais um rasurão assim ó. rasurão vasadinha. de um metro assim um metro e pouquinho assim aquela água paradinha assim por mais é que a água seja escura você acaba tendo uma visãozinha Bicho, e o Tucunaré veio batendo atrás da piabinha. Pá. Sei lá, se era jaraqui, se era bicuda, piaba. Boi da bunda branca. Pou, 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 pou. Cara, a piaba foi parar no barranco, velho. A piaba bateu no barranco. Ué. Fora d'água você disse? Fora, fora d'água. Água. Pulou fora d'água. Uhum. E o Tucunaré voltou, ela foi batendo e voltou pra dentro d'água. água Ué. Essa hora meu pai pegou e fez assim, ó. A lágrima desceu na hora. Cara, não tem preço uma coisa dessa, velho. Eu tava E você se emociona, velho? Eu tava você falando esse negócio da Piaba. Teve um, um ano que tava eu e o Macedão, amigo nosso, a gente tava lá naqueles lá para cima do Jaradi. Foi um ano que a gente conseguiu lá fazer uma negociação com o pessoal do Cartucho, a gente deu uma pescada lá para cima, Mas é bem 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 lá para trás, não tinha nem barco hotel o para lá não. E aí estamos na, naqueles nos paranãs lá pescando. E aí chegando num paranã, de repente assim a gente escuta só o barulho assim. Olha para trás, um monte de cardume de araripirá, que parece um jaraqui do, do rabinho vermelho, batendo no barranco, mas um cardume, os tucunaré tudo atrás, caçando, cercando e eles, eles voando. Aí vamos lá, vamos lá, que tem peixe caçando. Aí o piloteiro tocou pra lá, chegamos lá. Teve uma hora que a gente teve que abaixar, porque eles Legal, começaram a voar por cima da canoa, batendo mas um monte, assim, 30, 40 araripirá no barranco. Batendo e os bichos por baixo. Até então, você não sabia se, se era grande ou não, mas sabia que eles estavam caçando. E a gente caçando ali. E não, não, não via rebojo, nada. De repente, eu peguei uma meia-água e fui jogar. Quando eu tô jogando, um, um gigante correndo atrás desses lambarizinhos bateu num barranco mais grande. Deu para ver o lombo verde dele Fora batendo. Área. E aquela porrada, e minha isca caiu em cima. Todo mundo parou. Prendeu a respiração, o coração não batia e eu, eu recolhendo todo mundo. Vai pegar, vai pegar, vai pegar, vai pegar, vai, pegar, vai, pegar, vai, pegar, vai pegar. e não pega, se você joga, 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 e não pega, cara. Mas foi uma das cenas mais top que teve. ou é besteira, esse babaca. <laughs> é, é, assim, cara. pescar o azul é muito bom. O azul também dá cara, eu gosto. Emoções Bicho, tremendas. essa dessa Serra da Mesa de um jeito que você não tem ideia, cara. E um azul de 4kg é grande, velho. Lembra, é grande. lembra, lembra da época? Teve um ano que a gente, o lance veio para cá e a gente levou ele, ele lá para Serra cara. da Mesa. No ano que a Serra da Mesa bateu a cheia, foi em dezembro, histórica. lembra? Ah. Dezembro. Aí, aí então eu, Fabrício, o Lance e ele lá, é, pescando, ele pescando de trairão. Esse. Ele a tava de trairão. De, de, ele de trairão. Não, ele também pegou trairão, trairão e uh -huh. ele, ele jogava. Ele pegava, Landim, imagina num paliteiro, mas árvore gigante. E ele acostumado a arremessar de uma mão hip-hop li, lá livre, ele saiu metendo dane-se. Se a gente tava no elétrico e tinha que depois atrás, ele vinha sambando em cima das Fazia árvores. De birra, né? só, de só de sacanagem. É. Jogava. Quando ele pegou um azul de 3kg, 3,5kg. Três quilos, três quilos e a pancada foi grande porque ele vem ali naquela profundidade de 3 quilos, ele vem aqui, com um torpedo, bate e volta, né? E ele sentiu aquele negócio. Quando ele viu a estrutura, porque. A na, caixa da, do ele, peixe, é né? a caixa do peixe, é o que ele falou. Porque ele fala, ah, peixe 3 quilos, peixe 4 quilos. Pô, o cara é acostumado a pescar 6, 7, que ele nem tira foto. Aí eu vou me importar. Quando ele viu, ele, ele ficou empolgado. ele Mas o peixe estrutura tem, estrutura tem estrutura diferente. O peixe é lindo, é bonito, porque ele tão tá um nozão, né? É bonito. Cara, é bonito. O neon. É, é. O, não, neon o, o neon da, da, da na nadadeira assim, dorsal não é tem doido. igual, velho. é doido. Cara, e aquela, aquele azul metálico quando tá trazendo. Quando Nossa, a água tá cheia, demais. é bonito 3D. demais. 3D. Nossa 3D. senhora. Agora assim, ó. O, o amarelo. Como é que é o. Kelberry. O, o, o cicla Kelberry. Nossa. O amarelo. No Ai, meu Deus. Cara, Cara é isso, o amarelo do corumbá, velho. Não, não vou fazer. É técnica, velho. Não, não vou, não posso chegar a palavra, mas tem muita gente fazendo amor com bumbum por aí. É, vê que tem, é que você... <laughs> é, é, tem a sessão voodoo. é. Ai, meu Deus do céu. Cara, vou te falar uma coisa. O amarelo do corumbá, velho, é um peixe que alguém tem que ir aqui fazer um estudo. Cara, não é fácil de pegar. É, não, é. A água é muito fria do Cura Não 4. tem muito fria. Lá lá você tem época do ano que você chega lá, você pega, pega o mandio, o bicho tá todo duro por baixo, tipo como se fosse congelado mesmo. É mesmo. Saca? Então aquilo ali é. O lago é maravilhoso, lindo e tudo. Mas lindo, o lago. Lá é lindo. o azul nem cresceu. Lá só cresce o amarelo porque ele fica no fundo da grota. Não sei por que tem uma estrutura, sei lá que diabo quer. É. E ele consegue, o, consegue desenvolver lá. Na água lá, fria. Na água fria. É. Cara, não tem lógica, velho. E aí tem dia, eu já aconteceu comigo. Tem dia que só pega na superfície. Não adianta é, pomear água. água. Que não pega. Não pega. É só pega... Tem dia que só pega no fundo. É. Não adianta você colocar a superfície, não pega. É. Não dá para entender não. É um Cara, poichinho. é um é uma caça. É, não Eu tem acho jeito. que você vai qualificando, então você vai usando as suas técnicas para poder ter um resultado melhor. Então, quando você pega, por exemplo, entra no fórum e lê um relato do cara, pô, legal. Aí você lê outro relato, você lê outro relato. Aí você vai para uma pescaria. Então, com aquele relato, o outro e o outro, e com a sua experiência, você monta a sua percepção. E isso é fantástico, cara. Não tem igual. Exemplo. Ah, Bruno, porque eu vejo muito. A gente troca ideia agora depois do podcast, a gente vai lendo muito, é vai estudando. Aí o cara chega assim. Aí <laughs> o cara chega. Olha, tá o Aí o que acontece? Eu sei da alguns nós, mas Lodge Líder pra mim, eu só dou o SF. Uhum. Eu só. também. Ah, às vezes eu dou o Albright e tal, na correria ali, eu dou o um Albright Mas assim, eu só sei o SF. Tem cara que sabe 20 nós diferentes. Qual que é o mesmo, aquele mais fácil? É o Albright. Então esse aí que eu dou, mais fácil. É, aí você dobra passou, a linha, passa, passa por a dentro, outra, rola depois, puf. É, eu só pronto. passo o M. Qual que é? O do amigo que faz para mim. <laughs> eu não sei fazer não. É, faz então aí. assim, eu, eu só uso o S, o SF. Porque é quê? É mais ah, enjoado de fazer. É para mim eu aprendi esse e para mim teve resultado. Eu não sou estudioso, uhum. eu não sou professor de ninguém. Eu Até não porque tem bilhões, porra né? Nenhuma. Você ficar testando todos. Mas serviu para mim. Isso. Agora, aí vem a galera, vem trocar ideia, por exemplo, eu gostei a teoria dos caras. O nó, o snap não é legal. O snap é um, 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 ponto de um ponto de ruptura, um ponto de fraqueza. Eu aprendi isso no, no conjunto. Passado. Aí eu dei um nó rapala. Pô, achei legal. Achei legal. Você vai lá, dar um nó rapala e tudo. Porém, quando deter tanto. Ele tira um pouco a questão Se da. Se você for trocar de isca, você tem que cortar o um nó. Uhum. Aí que acontece? Eu não sou muito de trocar de isca, mas eu, às vezes eu troco. Não tá pegando, eu troco. Se eu peguei, eu não troco eu mais também. a isca. Se eu tive uma açãozinha de uma borboleta qualquer, eu não troco não mais. Não troco mais. Eu boto uma faristique na serra da mesa eu só troco ela no dia de mim. Você sempre com líder? Sempre com líder. Na Amazônia, qualquer lugar. Qualquer lugar. Qual a. Hábito? Qual, assim? Qual a linha que você Qual a usa? Linha que você usa? Do líder? Não, e não a, a... Normal. A libragem, a libragem, o multifilamento. 40 ah, para cá não. e 50 para lá, para Amazônia. Ah, então tá bom. 50. Uhum. Aí os caras... É, eu peço com 20 libras. Não. Parabéns. Aqui. Aqui. Os azul, não. amarelo... Não, de... não parabéns. Às é. vezes o cara tem... Ah, uma... Às vezes o cara tem habilidade maior do que a gente e consegue. Exatamente. Igual... Não. O que que ele faz? Ele pega lá, bota um líder de 30... A linha de 20 200, e carretilha 200, frouxa, É isso aí que ele faz. 200, não, mas é de linha. É, linha é, frouxa. Não, não eu, eu tô falando. tem a habilidade que... para tirar o peixe, que a questão é depois tirar, né? É. Não, agora aconteceu, por exemplo. Não, tira. O Johnny Hoffman, todo mundo concorda que é um puta pescador. Tu é louco. Talvez hoje o Johnny Hoffman seja o cara que mais passa tempo na beira do Rio sim. Sim. no Brasil. Não, dis, e, e disparado. Disparado. Pra gente fazer e, o é tanto de pescar. E, e, e não é só pescar por pescar. Não é só pescar por pesca, pescar. É o Ele tempo todo, lugar são, são lugares escrotos. É. São situações uhum, muito inusitadas, também. técnicas, aprendizado. Ou seja, você. E todos os peixes, É né? igual eu que peço do tipo arena, não. É, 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 tudo, e... tudo. Pesca é mar, tudo, é tudo, é tudo. Pesca no mar, pesca de qualquer forma. Ensina a fazer uma bambu. comida, tá? Não é aqueles bichos chato, é chato caralho. Aí a gente pegou, <laughs> foi pescar. É o rei, é o rei. <laughs> Aí a gente foi pescar, e tal, Você veio aqui o dia que eu tava aqui em casa, você veio aqui a gente trocando ideia. O cara pesca na Amazônia. Eu não vi, não fiz. Oh, gente, é oh, o hater. Eu não fiz o teste na linha do cara, tá? Ele pesca com 40 libras na Amazônia. Sabe que dia que eu vou pescar 40, li... 40 libras na Amazônia? Eu também nunca. Nunca. Sabe nunca. por quê? Eu vou lá uma vez no ano. É. Quando eu tô muito sortudo, eu vou duas vezes no ano. É. é. O cara pode fazer isso. Eu vou perder um peixe? Não, não vou. Eu, eu uso 65, até porque foi muito. Bagagem aí do, da, do, do Fabrício A turma toda Aí eu não uso líder Porque primeiro Se essa bicho, libra, pode Eu, de eu não vou perder paciência fazendo nó Mas é muito por conta disso Já tentei até pescar E já perdi um <laughs> peixe por conta do, do nó Porque também eu não, não fiz um, o, nó, correto. o nó correto Obviamente né mas lá para a Amazônia, principalmente se estiver seco, não tem muita, não tem pedra, Estrutura. não tem pedra é isso bota a questão toda de uma linha 65 libras. Se você for botar um líder de 60 libras, não, ele vai ele ficar é um... a grossura desse microfone, do microfone, é, exatamente. Cara. Então o cara para saber é. fazer um líder ali para tampar direitinho para não ficar arrebentando os passadores tudo é difícil. Então cara. Assim, é muito, então, 65 é muito e cento pau. É eu... e aí e quatro fios, né? Porque eu já tentei usar oito fios. Que se ela, ela, ela quebra um, Quebrou, quebrou um, um já era. Ela perde a, a metade da força. força. É. A de quatro fios, não. A bicha parece uma corda. Quanto mais vai é. girando, quanto mais vai ficando branca ela vai... Vai. Vai Cara, forte, Eu, forte, eu, vai eu tenho aquelas vermelhinhas, tem uma que eu tenho 10 anos. Você ainda usa aquela merda lá. Depois é. quando bota pra arrebentar mesmo pra ver se arrebenta. Não se arrebenta, não, não arrebenta. arrebenta. Aquelas originais, porque depois não. acho que a gente começou a comprar umas no Mercado vieram Livre, vieram meias bichadas. Hoje são poucos que vendem no Brasil. Oh, é pro original. É, ó, eu. Minha experiência. Eu pesco 65 libras sempre? Não. Às vezes. Depende muito da minha situação. Às vezes eu tô com vontade, às vezes eu não tô uhum. com vontade de pegar uma 65, né? De investir nisso. É. Aí eu pego a 65, mas meu líder é de 50 libras. Meu Já líder é bem grosso. Já é bem grosso. Só é para hélice. Só pra ele. Até porque Acabou. ajuda. Ajuda também pra não ficar embolando, um para ficar tempo. aquela adiciana. Por que, que eu uso o líder principalmente? Eu não sei o que que eu faço. Acho que eu não sei pescar, não sei arremessar, não sei trabalhar a isca. Vira e mexe a, a garateia. É na linha. É, isso aí. Então, todas as vezes que eu entra, pesquei. Entra, entra farpa, e na hora de você tirar, é aquela aí estoura um, estoura outro, a linha fica puída. Aí sabe o que eu faço? Eu corto aquele fiozinho e continuo pescando. Não, eu, virou coro, virou eu 40 corto e. caneta livre. Eu corto hum. e amarro de novo. Então, assim, já aconteceu. Eu estou no meio da pescaria, estourou o líder, alguma coisa, ou fui comendo o líder, né? ficou pequenininho. De eu faz... eu corto e amarro faz... direto. Deixa eu fazer uma pergunta. Qual a hum. sua opinião? Obviamente, é a questão também de evolução, né? É. De carretilhas extremamente rápidas para eles. Não. Minha opinião. Uhum. Eu uso um acurado E201 7.0. Por quê? Eu consigo. Eu uhum. ter um domínio maior. E a cadência do que fazer. Mas, é. Se eu quero mais rápido, eu pedalo mais rápido. Isso. Se eu quero mais lento, eu pedalo mais lento. Igual lá. O guia fala, ó, é mais importante você dar uma puxada grande de um metro, um metro e pouco. Então o que, que eu faço? Arremesso. Isso. Recolho. E Pode fazer pa, é, é, cadência mais paus, é, menos pausada e mais, mais acelerada. Aí o, o guia, Bruno, trabalha mais rápido. Então as puxadas menores. Show de bola. Puf, aí eu dou uma aceleradinha no pedal. Agora. Mas eu acho que qualquer um consegue fazer. Não, mas isso. é porque você eu é... tô falando, eu perguntando, porque assim, acabou virando até uma tendência 9.3, 8.1, aquela coisa. Mas e a galera, você... meu irmão, trazendo meio na, na bagaça, eu particularmente porque aí é a pergunta. Dá é, esse, mas né? aí é uma coisa até meio pessoal. Eu só uso Azilum 7.1. Também eu uso, é? não, mas é... eu Acho que a minha maior agora 7.3 7.3, mas aí eu uso pra meia água, é, uso coisa ele hélice mesmo, eu uso 7.1, porque a questão do, do domínio e outras, aprendeu daquele jeito, é daquele jeito. É difícil é, de mudar, é, é, é difícil, é, difícil de mudar. mudar, entendeu? É difícil mudar, então é só, porque fica naquele ah, negócio, mas, é, é, mas é muito 12, lenta, 20, mas não sei 20, o que, é. já, você já tem, é. já tem o time, o time direitinho já do negócio, você aprende, é. é assim, cada um tem um jeito de é. trabalhar e tal. E aí, eu já vi muitas pessoas, por exemplo, exemplo um cara famoso e tal, o Johnny Hoffman. Foi pescar com a gente lá, a gente passou uma semana pescando e tal. O cara tem seis ou sete varas na, na proa do bote, cara. Não, um que ele pode, né? Então, eu de já não dou conta, velho. Risca, é tudo igual, parecida? Porque o problema também é você estar tá com a vara é, seis pés, numa librage X com a carretilha Y. Aí o peixe rebojou, aí você fala, vai ser com aquela isca que tá naquela vara. Aí a vara é meio metro maior, a carretilha é meio metro mais ah, leve, você mas, é, cabeleiro. mas, mas cabeleiro, ele tava fazendo é. programa? Porque às vezes é programa, tem a questão hum. do gig. Aí eu vou fazer o gig, vou fazer um, um negócio diferente. Tá, é muito. Ah! Agora você perguntou da carretilha, agora eu vou perguntar pra vocês. Vara de apanhar manga, você usa? Você disse comprida. 6.6, 7, não sei o que, que hoje é moda. Eu favorito. tenho 1,30m. Você acha que eu vou usar uma porra dessa? <risos> é. <risos> Não, mas a, a, se a gente for usar a questão. Olha eu com o papo paparanha aqui. A rocha, a rocha. Se a gente for usar, por exemplo, a lei da física, quanto maior a vara, maior a alavanca que você faz. Mas você tá pescando no mar, é, velho. Não, não é só a questão de mar. Às vezes é nesse. Aí, beleza, eu tô com a vara de 6,6. <laughs> ah, tô brincando. Aí, o é porque eu sou tá anão mesmo, 5, 6. é. Aí, beleza, o que, que adianta de repente eu tacar 10 metros na frente dele? A gente vai ter que pescar junto, eu vou ter que tirar a força da vara. Isso. Então é, não adiantou nada. Eu, sei, eu na... é. Sem pé no barco, fala no microfone de tamanho da vara você Chega não consegue é. puxar é, ela se você véio, trabalha bate, jogando bate pra na, baixo bate na ponta bate, bate na, da na água e bate na beira do barco Pra mim seis é. pés já é o tamanho limite é, eu é, mas, que... é, mas eu não peso é, com é, seis pés é, mas é o que o Fabrício seis até falou é ideal para mim seis pés já é eu eu tenho grande, eu, eu é tenho limite, uma entendeu? eu tenho uma de seis pés aquela de 12 libras que a gente comprou da da hidai Aquela Black. Como é que é o nome? Black, Mamba, Black Dois? Mamba 2. Black Mamba 2. É um tesão, aquela não, animal, vara do animal. caramba. E o que quebrou a dele, né? Quebrou? Quebrou. Ah, Aí ele, de... ele veio chorando, porque o, o Iker, ele tem uns equipamentos lá que ele dá uma chorada dele. Pô, eu queria tanto quando você for vender essa tua vara, tu veio pra mim. Eu <laughs> falei, pô nenhuma. Tá bom tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. É a única de seis pés que eu tenho, mas assim, é uma vara que é de 12 libras. Eu não vou trabalhar a hélice pra ela. Porque a hélice, querendo ou não, você tem que. É, mais... pra baixo. Trazer mais, mais, mais a ponta, né? E, igual eu falei, eu só nãozinho. Eu, eu uso no máximo 5.6, mas é o meu jeito. Aí o Fabrício fala, falou, o que, é que adianta eu, eu pescar com um cara que tá com a vara de 6.6, arremessando longe, sendo que a gente tem que trazer na mesma cadência, porque tem um parceiro que às vezes... Agora, você é uma, dois parceiros. Você que tá acompanhando a o ritmo é, do parceiro. Então, é. a distância. Não, mas não é. é só isso. Aí, beleza, o peixe tá lá na beira do barranco. Aí tu pega tua tu arremessa 50 metros. Aí a isca passa lá rapidinho. Aí vem aquele período todinho que você fala assim, não, o peixe não vai atacar agora. Ele tá atacando lá na beira do barranco, né? Vamos botar que ele tá isso, atacando 5 primeiros metros. Isso, Aí também metade tá o tempo. Chega mais perto, arremessa mais perto. Depende do tipo de pescaria, né? Então, acho que varia muito. Varia e, muito. E outra, assim, pra hélice até que vai, porque a hélice, você pega a vara, começa a puxar lá em cima e, e abaixa. Cara, você vai pra. É, trabalhar um azara, um stick. Esqueci. Você já tá com a vara lá embaixo, normalmente. Você é, já trabalha é, lá embaixo. É muito né? a questão é. da alavanca do então, arremesso. Assim, Ou você muda a sua postura então, para subir um eu, pouco eu da vara. Eu arremessaria. Que... É, agora é, você é, tá pensando de a vara. Poitado. Você quer mandar lá longe. Aí tu pegou uma vara de sete pés, com a linha fininha, manda lá longe. Vara com a ponta fininha. Pesqueiro, né? É, é né? aí não, aí vale a pena você usar uma vara. Mas para essa pesca nossa. Eu acho que. E outra, você pescando igual na serra da mesa aqui? Tocar vara de 7 pés vareta lá longe. Vai passar a pé de pau, né? Ou seja, às vezes eu acho. Muito que... Eu acho desnecessário. Mas a gente vai evoluindo, né? Eu pescava com vara 5,6, depois passei pra 5,7. Foi mal, galera. Não pela questão do tamanho da vara, mas por questão do cabo. Então as varas. O cabo é de 25. Eu gosto do cabo 22. Pega bem aqui. Assim. Pois é, o meu também, mas seu braço é maior, entendeu? Então eu tinha que apoiar o meu pega aqui ele Hélice, hoje eu trabalho a hélice hoje, o dia inteiro. apoiada na barriga? É lógico, na chega Você tá vê hoje. que é só os vergão que é, é hoje. Antes eu puxava assim, ó, esticava o braço e puxava no braço. Aí só que a coluna você vai dobrando, é. aí, você lembra e vai puxando. Você tem que virar um o braço. eu tipo... trabalho pro lado, é. eu ponho aqui o cabo é o dia inteiro, velho. Não, eu, geralmente eu faço a alavanca nela, ela mesmo. A própria vara... É que só, com corpo, só com o braço. Só com o braço. Nem estico, nem... Eu encosto, não. Sei lá. Eu ponho <laughs> um cabo aqui puxo de lado, assim, ó. Já quando eu tô na, no meio do barco, é difícil. Se eu puxar de lado, no outro dia eu tô empenado, todo empenado. Tem Mas... que ser retinho, pezinho, senão me lasca todinho. Agora outra coisa. Hum. A gente falou sobre isso e então, tal, eu acho que quer quero saber por... Ah, de a live de vocês. mais longa. Vai ser igual o Gustavo Lima? live mais longa. Arremessar. É começar no um carreteiro? Arremessar a distância. Oxi, oxi. Hum. Você, acha, você acha importante arremessar longe ou arremessar médio ou perto? Por quê? Você fala de... do barranco? Que Deixa o Serginho tá falar. O Serginho não fala? Bora. Não. Vai lá, o... Fala aí, Sérgio. Repete a pergunta. Mas... É então, o seguinte. Não, não, não peraí. Arremessar mais longe? Terra chamando Sérgio, não, Terra chamando Sérgio. alô, Não, não, não. É o seguinte. Fale para a que eu sou craque. A sua opinião sobre arremesso? Para você, longo, médio ou curto? Médio. Por quê? Porque até o material que eu tenho não tem essa potência que é os meninos têm. Meu material é mais inferior um pouco, então eu acostumei a arremessar mais médio. Médio. Por médio. quê? Eu Qual eu do material? Material, não. Eu domino melhor também e trabalho melhor na isca. Quanto mais longo, eu não tenho essa facilidade de trabalhar. Não tenho. Eu trabalho melhor com média distância. Fala aí, Marcel. Bora, Cara, é, de, Depende, assim. Você fala. Depende do... a pergunta, eu te dou. Um <laughs> <outro>. Como, <laughs> é? Como é que é? Médio o quê? Como é que é o <laughs> quê? Cara, assim, é, depende, assim. É, é, o que, que eu acho? Que eu acho que a maioria dos pescadores fazem. Tenta arremessar o mais longe possível. Entendeu? O mais longe possível. Se o barranco tá a dois metros, você não. vai arremessar a dois metros. Você. Sua assim. condição ideal. Esquece vento, esquece onda. Cara, a minha esquece distância. O que, que, que você acha melhor? A minha condição ideal é, é o arremesso o mais longo possível que não dê uma cabeleira. Então, assim, sei lá. É, Por quê? Vai ser o um médico. Porque eu é vou aquele arremesso. Que você vai não, responder. é porque. Eu sei, que que eu sei. É aquele arremesso que é O máximo que eu consigo fazer com que é isso que fique dentro da água. Nossa, não está sendo muito político. Não, é sério, assim, tipo, se Ele eu consigo geral. arremessar de forma segura e controlada 300 metros menos, e, e, menos, e fica menos. 295 metros, <laughs> se eu consigo arremessar nessa distância é de paga, forma é controlada, sem, sem cabeleira e tal, e a, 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 a distância do ponto seja essa e que a isca fique mais tempo dentro d'água. água, para mim é o melhor. Pergunta para mim. Boto, sua opinião. entendi, não. Repete Tem que não. repetir a pergunta? Por favor. Não, que eu esqueci. Responde, Meu amigo Boto, ah. o que você, para você, no seu trabalho, o que você costuma fazer quando você está pescando? Você prefere um arremesso mais longo, médio ou curto? E por quê? Muito longo. Assim como na pescaria, às vezes você pesca de, de superfície, meio que só para te satisfazer a você mesmo, de você ver trabalhando a isca. O arremesso longo, às vezes, muitas vezes, é para te dar aquela moral. Você faz, é, cara, não é hipocrisia. Você arremessou, cara, puta que pariu, que arremesso longo do caralho. Bichão, é um tesão do caramba. É, é vaidade. Muitas vezes é vaidade. E o peixe? Ah, fica porque, sei lá, lá, né? Fica lá. <laughs> sei lá. Mas, aí falando agora sério, eu gosto muito mais. Obviamente, na Amazônia é difícil ter esse tipo de situação. Na Serra da Mesa já dá, porque você tá numa estrutura, num espaço que você às vezes tem uma raseira, tem uma uma ilha numa ponta e você pode arremessar longos ou pode arremessar na outra margem. Você tá mais político que o Márcio. Não, tá. Não tô, não. Ele vai falar exatamente o que eu falei. Ele vai. já coloca detalhes. É. Não, cara, eu quero saber é. sua opinião. Eu prefiro isso. Prefiro não é que longo. Longo. Não é que você não. vai. Aí ter você me pergunta mais por quê? Quanto Porque mais... eu gosto? Não, quanto mais, mais longo você vai arremessar, vai tirar, tirar onda. Não. Claro que não quanto não mais é? longo você arremessar mais tempo é isso que vai estar dentro da água. Não, mas mais e mais toma longo. mais tempo da sua pescaria. Uai, mas é isso que eu não tenho que estar dentro d'água? Sim, mais, mas porque... você Porque o mais. peixe está dentro d'água. Cabe a nós bombom, resparar, pescador separar, separar ele? Então, tá... quanto mais tempo... <laughs> é então, você prefere mais longo para tirar onda? Para tirar onda. É porque é muito a questão... Você consegue pescar o dia todo de meia água? Por quê? Não, se estiver pegando, eu pesco o dia inteiro. tá de gigue. E eu não pesco não. Pesca, Deus não. Deus Se tiver assim, pegando. Eu, eu pego um peixe e vou Eu, mas, rapaz, eu, eu prefiro, não, Cara, pegar é doido, eu prefiro é? não pegar peixe. É doido, né? não Exatamente. Os assim, vão me matar é, é, exatamente. É eu peixe. prefiro você não pegar você peixe. Você vem ó, na só porcaria tá nem água, nem balançando ali <laughs> na frente do que não quer ficar prefiro. aquele dia, aquele tempo todo, sem você saber sair. Se cair engancha. Opa, peixe! Aí, puta que pariu engancha. Não, mas tá vendo? Por isso que eu acho legal a pesca. Tem gente que pesca até de borracha hoje. E ninguém vai me perguntar da, da, do arremesso não calma aí você vai falar agora Porra. vamos lá eu acho que o programa é vai, é vai obrigado remédio, pessoal mas tem que repetir porque ele já é esqueceu mesmo. já esqueceu e aí Fabrício você teve tempo de ouvir todo mundo uhum. e já formular processei, processei a, a resposta é, e aí depende mais político e o Márcio é. mais, <laughs> não mas vou falar menos ah. eu acho que quanto mais longe menos chance tem do peixe te ver perceber a sua aproximação e mais ele, ele ataca mais achando que é algo natural. Por quê? Porque tá, tá, tá longe. Por quê? É. Aí, então o que, que acontece? Só que às vezes você pode estar tá num local, resumindo, eu tô certo. Em que você tá mais próximo, só que a estrutura ali naquele local, o peixe vai, pode estar tá ali escondido e você pode arremessar mais perto. É o, o interessante é que você ter, pode arremessar até mais perto. E se o peixe estiver perto? Mas e o mais longe possível? Aí você, se você arremessar longe, não adianta nada, tem que arremessar perto também. <laughs> Então, não, mas eu tô dizendo, então... por exemplo. Não, depende. Olha só. Ah, cara, já Você sabe você que o M. peixe M. Tá, tá perto. Médio, beleza. Você não sabe nele. Não, beleza. Tem é um, tem um, um caso tá, tá no visual mas, e tal. Tá se eu não sei se o peixe tá perto, eu gosto de arremessar longe. Isso. Mas eu não gosto de arremessar longe, mas, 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 não é pra tirar onda. Lembra né? aquela pra... vez na Serra da Mesa? Não, é assim, é assim. Você prefere. Mais longe possível. Claro depende. Se você tá vendo o peixe a dois metros. Você não vai arremessar 80, Teve uma, um intento, não, não. Não é teve bem, uma pescaria estrutura, que tava na estrutura, estrutura. estrutura, teve uma pescaria, tá vendo e tal. tava a Mas... pescaria que tava eu e o Márcio, aí o Márcio arremessou. Tipo uma uma cerca lá na Serra da mesa e a eu água adoro clarinha, cerca. É. Eu matou não não, aí, aí ele veio. Aí na página 74 do livro. Aí ele veio. Arremessa em cima. Aí ele veio trazendo a, a Zara. De repente, o peixe saiu do das profundezas do inferno e ficou aqui parado, olhando para isso esperando a isca passar. O que é que eu fiz? Eu arremessei primeiro, ele. É Lógico! Sério? Aí o peixe olhou pro oh, outro lado. Landinho, fura-olho. Os dois maiores fura-olho do mundo. Caralho, Ca Juro mãe, pra véio. você. Cara, eu vi o peixe, aí eu falei assim, Não, cara. Não, o peixe eu vou... tava esperando. Oh, aí, deixa eu arremessar. Cara, você tá vendo o peixe no visual. Já tava... Aí você olha assim, caraca, o peixe tá ali a 3 metros. Vou arremessar a 5 metros, que dá tempo de eu começar a trabalhar isso isca Pra trabalhar a isca isso o, o peixe estava a 3 metros, eu arremessei assim a isca dele. O boto arremessou a 4 metros. <risos> <risos> outro lado, aí, o boto tá Aí o dele, filha da puta, ele olhou. Não, mas ó, a gente o já teve. O peixe tava olhando para mim a isca assim, de repente o peixe foi assim: "Opa". <laughs> o peixe grande ele é veiaco. Já aconteceu várias vezes, a gente tá, por exemplo, a gente tá pescando naqueles lagos lá da Amazônia, e aí de repente a gente vai chegando pro fundo do lago. Aí você chega lá assim, ó. O peixe percebe a tua aproximação, você vê ele passando lá no canto, fazendo marola lá. Já aconteceu várias vezes, ou seja, percebeu você. Ele foge da Foge. Isca. Então, quanto mais longe, menos ele perceber a presença do barco, ah, acho eu que... acho que é melhor. Dep Mas... depende, depende muito de co como ele tá também. Tem situações agora, quando a gente, eu fui agora pescar, agora, recente, os, os bichos passando assim de casal na, na beirada, sabe? Essa onda que tava todo mundo lá pegando peixe pra caramba. Você podia passar do lado do barco. Você pode jogar com os bichos arremessando. Eles estavam loucos, malucos. Pra pegar isca. Pra pegar, pegar isca, de qualquer conta jeito. A, conta a história do Lago do Sapo pô, pra galera. A gente parado e os peixes de 7kg, 8kg, 9kg. boiando assim. Você vendo. Vendo 10 pescadores dentro do lago. 6, 7 canoas. 8 canoas já chegou até dentro do lago. E todo mundo em cima. E joga isso Não entra. Acima, não e espera o peixe boia. Igual o tambaqui no pesqueiro. E aí, o as oito voadeiras ficar, assim, ó, todo mundo aí, esperando, pô. ele boia aqui. Aí o cara, pum, Aí joga não ele. tem distância, não tem nada. Assim. aí sabe o que a fazia? Juntava pegar. todos nós aqui, ia pro canto lá pra tomar. para beber cerveja e comer alguma coisa. Aí chegava, sentava assim, ficava bicho. O peixe boiava daqui. Não... O lombão. O lombo, o lombo dele o aqui. Assim. animal não pega. É, na serra mesmo, quantas vezes a gente viu o peixe é, no visual? Em você joga o Giga em cima, assim, passando na frente do peixe, o peixe desvia bate da nele, isca. Bate nele. Quando Ih. ele não quer pegar. Mas quando ele quer pegar, também. Eu, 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 minha opinião, eu gosto muito de trabalhar a isca. Então, quanto mais longo. Eu, para mim. Já tô satisfeito de vir trabalhar na isca. É lógico que a superfície é o ideal porque você vê o trabalho. Vai te, vai te você corrige, você acelera, isso, é. você freia e tal. Não, e outra vez, você Dá já paradinha. Lá, tem, tem um metro d'água lá, você trabalha a escalar e vai puxando 10 metros, 20 metros, 30 metros. vai ficar perdendo tempo de trabalhar isca, 30 metros de fundura? Não vai, né? Aí... Aí o que acontece? Eu acho, minha opinião, principalmente na Amazônia, quanto mais longe, na minha opinião, melhor. melhor. Melhor, é. por quê? Primeiro, para você alinhar uma hélice é pelo menos 2 a 3 metros. A não ser que o cara seja muito bom, que é coisa que eu não sou, de já no primeiro trabalho a Hélice já vem retinha jogando água pra cima. Ah, o lance é o primeiro ah, ah, é. Então, assim, eu estico a linha e a hélice alinha, aí eu venho trabalhando. No começo da pescaria de fato, a hélice vem a minha tota. Depois você vai pegando Isso. um macete de freia no alto é. pra ela bater esticadinha. Entendeu? Já vi Nelson Nakamura dando arremesso na, naquela sará e qualquer é outra, Magic Stick. O cara dá um arremesso, no primeiro trabalho, ele, ele trava a carretilha uhum. tra e vem assim. ó tchup, tchup, Sem recolher, a isca já trabalha. Uhum. Tchup, ah, tchup, sabe tchup, sabe sem malé. sair do lugar, né? Eu não dou conta. Então, pra mim, quanto mais distância que eu tiver, eu sinto mais confortável de trabalhar a isca. Mais tempo a isca Segundo, tempo tá... já aconteceu comigo. A gente falou várias vezes do peixe pegar na beira do bote. Uhum. Várias vezes. Mas a maioria, o peixe, quando tiver. Vaza. Vira e volta. Já aconteceu várias vezes. Então, pra mim, jogo longe. Outra coisa que eu acho fantástica, eu até esqueci de falar sobre isso. Falei da chupada, né? Não, não tô fora. E falei. É brincadeira, é brincadeira. <risos> falei, <risos> falei do, do tucunaré. vir rasgando com o lombo pra fora d'água uh -huh. e a chupada na isca. Agora, você pegar. Um borboleta de 2kg, uhum. 3kg no arremesso longo. Cara, quando eu bato na ilha, você para assim: 5kg, é. 10kg. 10 aí quando você o... vem longe, opa, opa, aí fez é assim, né? pequeno. O, o arremesso longo eu gosto mais, por exemplo, na serra da mesa mesmo, porque você tem estrutura. Somente ali aquele finalzinho de ah, tarde, é. cara, é gostoso demais. Você joga aqui. Quando ele pula, ou quando ele bate, aquilo, você não, não enxerga, só vê aquela, aquela sombra. né Na Amazônia, longe, cara, eu só vou pegar macaco, porque você vai tentar é, sempre é, dar aquele arremesso é. mais, mais pro alto e a chance de você pegar uma árvore, um negócio, então, pertinho ali, um, ah, até é. porque tem lagos ali que é, é, é curtinho, né? Não dá para você ficar numa margem a outra. Então, um arremesso um pouco até mais curto. Mas na Serrada da Mesa, se eu estiver eu na proa. Eu jogo lá pra frente, lá e venho trabalhando. É Próxima pergunta. Ou oh, é, arremesso curto, <laughs> outra coisa, velho. Com a arremessa curto aquele negócio de arremessinho assim, não consegue. Nossa, véio. é horrível. Problema, Agora. Vou ali assim. Pronto. Não consigo. Vai lá. Ah, pronto. Agora. Ah, quem consegue fazer aquele arremesso. Fala perto do, assim, do microfone, assim, não, ó, jovem. Fala eu. É, não, porque se eu falar o pessoal vai entender. Não, mas se, tipo, aquele arremessinho assim pra curto, não dá. Então, se assim, arremesso é médio, oh, longo. Vamos lá. Vamos. Um, um negócio polêmico pra caramba agora, bicho. É um negócio complicado. Falar é nisso, a... quem foi eliminado do BBB? Já tem e quem informação. ganhou o Brasil? Quem o Rodrigo? Brasil? Putz, e o Brasil ganhou ou perdeu? Ganhou, 4x0. 4x0. O Brasil jogou? Gol é, foi. Eliminatórias. Do... Júnior. Foi o Uruguai, cara? Paraguai. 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 Foi do Rodrigo, do Anthony. Mas o Rodrigo não foi eliminado? <laughs> não. O Rodrigo fez um gol. Do, o Rodrigo foi Madreiro. eliminado do BBB. Um Rodrigo fez o Já gol no Brasil. Pô. Hã? Aê, Fabrício. Pô, vocês são foda. Fez eu esquecer a pergunta. Top, velho. Não, é um assunto polêmico. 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 Polêmica. Polêmico. Top. E quem era foi eliminado mentira. foi o Rodrigo. O cara, era polêmico, velho. Que merda. Velho. Assim, Arremessar em filhoteira ou não? Aí, Fabrício, qual de vocês que depois das 11? Não, por baixo o ah, cast... Lembrei. Lembrei. Agora sim. Valeu, obrigado. Ah, então você não lembrou, Vamos lá. Vamos lá. A pergunta para vocês, vale para todo mundo, eu não vou ficar repetindo a pergunta. Bate o um botão quem aperta primeiro? Vamos lá. É, é, quem bateu <laughs> o botão? Vamos lá. É o seguinte. Eu vejo muitas pessoas, muitos haters, muitos professores, muito o que como é que se fala lá? Professor de Deus? Não. É. que é Os caras que sabem tudo e ficam dando aula. Tá. Os midiáticos. Mediáticos. Midiático. Os midiáticos falando sobre Flipcast, over Tucuna aqui. Aí não sei o que é lá do lado. Não sei o que é lá por baixo. pêndulo, estilingue, beleza. Tá Eu boa, quero vai, saber. Boa, numa pescaria, é sem palavrão. <laughs> numa pescaria de cinco dias sem na Amazônia. Chegar. Quantos flip -cast, ou Tirando o overcast, que é o de cima da cabeça, assim, ó. Como é que é o Tirando o arremesso. Tirando o arremesso. Arremesso. Normal aqui. Que é a maioria que a, maioria é que a, a gente barulho? faz. Aí depende. Tem for muito longe. Você... <laughs> Aí você toma uma cerveja e a isca tá no alto. Uhum. Beleza. Se faz diferença? Quantos arremessos você faz diferente do overcast? Eu, eu, eu vou responder pelo seguinte: eu pesquei, Cinco dias de pesca. Eu pesquei cinco dias de pesca. No ano retrasado, eu fui para Rio Branco. Um amigo meu ele Augusto estava assistindo até agora não sei se ele ainda tá eu não arremesso porque eu não sei e eu fui pescar com ele cara faz uma diferença do caramba principalmente se a estrutura quando você vai no Rio Negro mais lá para cima você tem estrutura de praia de mais aberto jará cabibi, aquelas coisas que você tem que pode arremessar numa estrutura que o peixe tá mais para fora do que pra dentro. Agora, quando você vai no lugar que tem Copa da Árvore cobrindo, que você vê o barranco, mas tem ali um, uma estrutura que você vai ter que arremessar bastante para trazer ele lá de dentro pra cá. Foi agora no Rio Branco, há dois anos atrás, e eu pesquei com ele, Augusto. Cara, a, a produtividade dele fazer aqueles arremessinhos de, de baixo e tal. top bottom cast, aqueles negócio lá pra baixo, cara. Ele traz o peixe que está lá escondido da árvore. Deixa eu te não, falar a verdade uma coisa. é o seguinte: De quanto, quanto mais técnico o pescador isso, tiver, melhor é pra melhor ele, pô. Agora, detalhe, igual é eu tô te falando, às vezes você vai ter que não. Tá tô dizendo, que olha o eu não sei, Mas o cara sabe. Eu, eu ficava assim. Deixa eu te falar uma coisa. É porque tem piscina na casa dele fica treinando. Sem eu política. O, que fazer, velho. o cara é quando não trabalha. Ah, sem política. Ele, então, não, eu não, não sou quero sou que você seja, um ah, vagabundo. eu sou assim, eu sou assim. Não, não mas não é política, não. eu perguntei, quantos arremessos você faz? Não sei nenhum. Nenhum não sei. Por cima, eu Nenhum. Você, Sérgio. Só um mortal. Fala no microfone, por favor. Só deu um mortal até hoje. Você, mano e a... Cara, e, e, nenhum. E, e assim, até hoje não vi essa necessidade toda. Mesmo porque eu, uma vez eu pesquei com. Uma vez que eu estava na Amazônia com o Fabrício. E teve essa situação. Tipo, tem um. O, Galho a, lá na frente. A Galho. árvore, a galhada, e um buraco lá embaixo. Ele arremessando assim ele conseguiu hum. jogar por baixo que da claro, árvore, igual joga a pedrinha. Lá. Não, detalhe, esse arremesso por baixo você tem que estar tá um pouco mais perto. Próximo, aí lá próximo. você fica longe. Hum. Lá na Amazônia estava longe, entendeu? Então assim ele conseguiu arremessar longe e por baixo, passar por baixo da árvore e rasante, lá. rasante. Ué. Esse arremesso assim, não adianta. Não é a mesma coisa. Não é a mesma. Quem distância. usa minhoca de plástico? A arremessa depende. por baixo, ela sai é. quicando na água. Você não faz isso com a é de então, eu assim, não. Não, eu, eu, Depende do Eu não sei arremessar Você, de outro jeito. Eu não sei arremessar de outro jeito. Depende do pescador. Beleza. Você, Fabrício. Não, eu acho que quanto mais técnico o cara souber, melhor. Melhor. Meu Agora, detalhe, sei. pro nosso tipo de pescaria. Não, gente, bicho. Eu, tem muito tô dando vai pescar com esse bicho, tô, tô, eu, eu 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 gostaria de arremessar arremessa gol, ele arremessa longe. Longe assim, eu não conseguia jogar porque eu, eu tentava e uma, duas eu conseguia. Ele só fazia isso. Assim, lá embaixo, cara, Mas mano. aí é porque ele não trabalha e fica treinando na piscina em casa. Não, não, não interessa. Não, mas ele mas sabe. É técnica, é técnica. Não, não, eu, eu não tô discutindo. Ó, oh, é a pergunta material. não foi essa. A pergunta foi. é a pergunta que que t... nós esse Quantas vezes você não, usa não, em uma pescaria não, de cinco não, dias? Nunca mas a gente não usamos. sabe não, fazer o arremesso, então também a gente não vai usar ele nenhuma. Não vez. sabe até porque a gente não viu a necessidade. Aí você ficou sem pegar a e ficou sem trabalhar a isca. Não, mas às vezes a gente perdeu a oportunidade, ué. Às vezes eu era um peixe de 30 libras, tava lá no galho quando jogava. Depende da estrutura. Você pesca na Amazônia há 32 anos. Se até hoje você não aprendeu a arremessar assim, é porque você nunca precisou. É, não, ué. Ou é, nunca ué. Não quis, ou nunca. Ou nunca ninguém precisou. Zou. Não, vou dar um porque exemplo. Porque se tivesse mas pego. É... Se todo é, mundo não. na vida só pegasse peixe assim, tinha aprendido. Quem pesca em mangue pescando roubado... Quem tem piscina em casa igual a Augusto não, não, não faz nada, que é vagabundo, aí, aprende. Pode tirar não isso. Eu tô dizendo você. Por isso que eu não falei, não quis ser político. o que eu falei. No negrão lá pra cima, eu nunca vi nessa necessidade lá em Roraima a estrutura então, que, é que, que eu é que vi da vegetação dá mais é, como se diz vantagem para quem consegue fazer isso aí eu, eu vi porque eu eu, vi. Tá. eu eu tava do lado do cara a minha opinião eu não eu sei dar um flip eu sei dar aquele de lado assim que eu não sei o nome aquele outro que faz assim dá um, monte de um pêndulo um pê -dão pê -dão lá de que hatch. você pega pega a isca assim na garateia de com rip na hip traseira Mas faz isso faz assim tchum, dá uma estilingada beleza uhum mas num cinco dias de pesca eu faço isso duas três vezes é, não isso não é depende até da estrutura que você vai ver entendeu Aí eu... então assim é muito pouco a utilidade é mas vou te dar um exemplo lá na Amazônia você chega lá você o tucunaré tá afastado do barranco cara você vai aqui no Cristalino, aqui no Araguaia aqui a é flante do do, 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 do Araguaia meu amigo você tem que jogar um palmo do barranco no um juma palmo, também um palmo não. e meio tu não pega mais porque os peixes têm medo de piranha lá então o que acontece? Quem sabe fazer arremesso de tudo que é jeito, tem vantagem quem só arremessa por cima. né? Isso tem. Então, mas ve... na Amazônia, respondendo, não faz falta assim, não. não. Faz. No mangue, Eu se o cara ir. não souber, serra da mesa. Eu faz diferença ele, né? porque se você entrar num paliteiro, é, ah, quem tá é... acostumado a jogar por cima, às vezes o cara chega aqui por baixo e consegue jogar longe. Né? É, é, consegue jogar melhor. Mas... É, tem que, tem que arremessar onde tem necessidade, se Até não tiver é, necessidade. É o estilo da, da vara também, o estilo do, da isca que você tá, tá com usando. A, o, a hippie roller é, você não consegue fazer isso. Consegue você consegue fazer fazendo. isso, é. Você consegue fazer a de lado aqui, é side cast, é. mas é um, uma varetada do caralho. É. Se você não tiver na pro ali, você pega teu parceiro do Próxima lado, pergunta, polêmica de preferência. Polêmica. É. É. Usar camisa clara ou camisa escura na pescaria? Escura. Por quê? Porque pra queimar eu você acho que o peixe me vê com a camisa branca, com a ah, camisa amarela. Não? não vê. Eu ah, acho. E o calor? Acho. Cara... Mas o céu é azul. Hã? Você tá de preto. O céu é azul e tem nuvem branca. Você tá com não a é um contraste. Que cor que é, não, que cor, é, que cor que é o tronco? Dish. Preto. É? Ué, não é não? Aquela árvore lá não tá preta? Às vezes para fora d'água é tá um pouco mais não, clara. Entendi. Aí não. o peixe vê. Hum. Mas dentro d'água o tronco é preto. Porque tá encharcado d'água. Rapaz, na Serra claro. da Mesa vê, mas na Amazônia o peixe tá dentro d'água aqui, você não vê ele? Você não oh, vê, não ah, vê. Outra mais polêmica de tudo. Não, o eu vou, vou botar uma polêmica aqui Fala rapidinho. Os óculos polarizados, faz diferença? Na Amazônia, ah, na Amazônia. Na Amazônia, ah, na Amazônia é pouca. Muita. Ah, ah, ele acha que não, não. ele é, acha que é, não, não. Muita. sem pouca, falar palavrão. água é cheia de suspensão, só tá não, Você fala lá, você fala que Serra da Mesa, tá não, não, mas salina. Muito, mas o, o, o verde fica mais verde, ah, o isso, fica mais verde. O vermelho só pra é isso. Só pra as fotos foco. ficarem mais bonitas. Vamos lá. Serra da mesa, água bem cristalina. Você vê dois, três metros a de fundura. Isso aí. Aqui, água bem verde, é um verde. Uhum. bem. Tem alguns, eu não sei o nome do negócio, mas é um. um Sujeira. A, alguma coisinha lá que. Uma sujeirinha que deixa uhum. verde. Você vê um metro, até dois metros, dependendo do dia. Ai, Na Amazônia você vê um metro. Não vê, não. Vê. Você não vê, não. vê, vê, não vê meio vê. metro. Você não. não vê meio. Já aconteceu comigo, deu mais Deu tá batendo isca. Eita porra, tem um tronco bem ali. E o cara olhar, não, não tem não. Tem. Eu ver com óculos eu vê. Não, o, óculos, não, eu vê. E outra? o problema é o é que, que o Fabrício falou, é aquele vai... aquela sedimentação, essa... aí ela, é. Quebra, é. ela quebra, ela quebra de fato. Mas para mim faz diferença sim. E assim. outra, leva leva polarizado Isso. que se, você só vai ter vantagem, desvantagem não tem nenhum. É, exatamente. Exatamente. Até porque então é não fica aquele próximo, próxima fica pergunta. Pergunta. Aquele... Ei, não, próxima próximo, é... próxima, próxima. Próxima é melhor, próxima é muito boa. Sérgio, faz uma polêmica aí antes. Puta merda, você a pergunta polêmica. Ah, deixa eu ver. ah, isso, essa mesmo Valeu, o diretor lembrou aqui Vamos lá Na sua opinião, não tô dizendo Não vem com essa história, ah, eu li um livro hum. Um estudo de um fulano de tal E pegou o peixe, dessecou o peixe E viu não sei o que lá Cortisca Faz diferença? Não Pra fundo acho que faz Obrigado, obrigado diretor Só um minutinho, cada um cada vez, fala aí Responde para mim. Não você. Eu esqueci que ele respondeu. <laughs> não, de superfície faz nenhuma, não faz diferença. Para a água faz porque o peixe ele vai correr atrás daquele que tá se movendo. Pela atrás. pela pelo que o prisma da, da, da que luz que prisma, ele vai ver que... lá dentro da água ele vai enxergar. Aquilo eu que acho ele... que ele enxerga. É. Sem é a biologia, não, eu não ele sou enxerga, biólogo. Ele enxerga. Não Mas é lá cego, em cima pô, lá ele vai, vai ver só um. Vulto. É, ele Deixa eu fazer vulto. uma pergunta. Você é biólogo? Você já foi peixe na você outra é encarnação? <laughs> eu quero saber a sua opinião de pescador. Só isso. Não precisa eu... falar, eu acho. Eu quero saber a sua opinião Eu sou biólogo nas horas vagas. Desculpa. <laughs> Próxima pergunta. Próxima pergunta. Não, beleza. Então, pra você. Não, superfície. a mesma pergunta. Pra você, peraí, Para você. Superfície não faz diferença. Pra aí, Para pra Responde pra mim aí. Para de olhar pra mim. Para aí, Fabrício. Então, pra você, é, meia água, o peixe enxerga, superfície, o peixe não enxerga. Não faz diferença, ah, o peixe enxerga tudo. Só que o não, peixe. Não, de... bicho, lá em cima o sol tá, tá batendo, do... você só vê. Entra na piscina e manda teu diretor puxar isque que vê se você enxerga. Você então, enxerga a cor. O sol atrapalha. Faz, essa... faz experiência. É a sombra, né? É. É. A cor acho que não vai funcionar. Não. E... Pera aí. Posso fazer outra pergunta? Não, calma, vamos terminar. Ah. Falta a galera aqui. Ah. Fala aí, Marcão. Depende. <laughs> Cara, eu acho que, que não faz diferença nenhuma, nem na superfície, nem em lugar nenhum. Beleza. Nem na meia água. Você peixe... é toda a mesma cor? Então, assim, não, não, mas, a gente mas cor é porque pra é, pra coisa, gente, assim, mas gente mas é coisa não. do pescador, velho. Não, não é o pescador esse. compra a cor esse. da isca porque ele gosta. Porque você já pescou na Serra da Mesa de meia água com isca transparente? Já. Qual é a cor da isca? Ah, eu vou pescar transparente, superfície com isca prata. Não, mas e não, não sei é transparência igual do James Bond, não. detalhe. É, ah, é, é, o vale o na peixe, serra da mesa, ele é? vai pela vibração. Eu acho. Eu não sou, eu biólogo, sou... biólogo igual o Marquinhos. Fala o que você quiser. Eu falo o que eu quiser. Eu não sou biólogo pronto. igual o Marquinho. Sua sua que Ele é não binário, Bino biólogo. <laughs> é um oh. rapaz. É. Eu acho que o peixe vai no movimento, Depende, principalmente o Tuconaré, que é o que é o peixe predatório e tal e não sei o que, ele vai atacar o que ele tá vendo no movimento meio da no meio meio a meia água ou superfície ele vai no movimento, entendeu? Depende da cor. Não, eu cor acho que ele rosa, tá lá embaixo. Branca, o peixe tá o acostumado todo dia a correr atrás de lambari prateado. Tu vai lá e puxa o é um diabo de uma isca vermelha ele não vai correr atrás. Fala que lambari Oxi, E quando vai? eu peguei com o cocôzão O cocozão não foi na superfície. Então, então, quantas é, cima, eu vezes... tô falando meia água. Então, porque toda vez você não vai pra Serra da Mesa e usa uma isca prateada da água. cor de... Porque é bonita. Porque é bonita. Na verdade, eu não uso meia água. Né? Usa, mas não pega. Não. Não pega, velho. O peixe pega quando tá ele nenhum. quer. Mas você pega muito com a, farinha, com a, com a, com a prateada, não pega? Pega. Pra... Porque mas ela, ela é mais se próxima se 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 da cor do Eu acho que a cor mais próxima do peixe da região que ele se alimenta é o que pega. É isso aí. Respondeu. Obrigado, Sérgio. Deu a dica aqui para todo mundo. Próxima pergunta, polêmica. Agora. Não, deixa eu falar também. Não, não. você é o apresentador. Porra, não é, eu quero falar. É porque eu pergunto que eu quero saber se eu estou certo ou se eu estou errado. tá errado. Minha tá opinião. Estou errado. Minha opinião. Eu tenho uma pergunta polêmica depois da o sua. O peixe, na minha opinião, para mim, na minha pescaria, para mim, o peixe enxerga a cor. Cor faz diferença no trabalho. Tanto superfície quanto meia água. No trabalho, não. Na eficiência. Quanto no jig, o peixe enxerga a cor. Talvez ele não enxergue o vermelho igual a gente enxergue, seja a outra cor, cinto. o verde não seja igual a gente tá vendo aqui. Mas eu sei que ele distingue cores. Ah, tons. Até, até o ah, cachorro. Então você já todo mundo ah. e agora você é biólogo. É. Tom de cor. Não, você eu é acho, minha você é biólogo. Não, é biólogo. minha opinião. Eu é biólogo. Então, assim, para então, assim, mim, a isca mais eficiente. A gente tá falando de peixe, tá falando do tucunaré. Não, tucunaré. Ah. Para mim, a isca mais eficiente é a coroço por quê? Cara, não não tem, sei, não porque Mas eu sei. Longe, superfície. Coroso, superfície, subsuperfície, meia água é e superfície. fundo, que é o jig, é. que é o branco, jig é. com a pena branca é o que mais pega peixe. E outro, e o branco misturado ali com a água com reflexo, seja Não fundo, sei, é confunde pela prateado, é. não, não sei. E deixa eu te fazer uma pergunta. Vai lá. Peixe escuta? Só não, só não. Ele escuta é, o quê? Vibração. A vibração não, pela lateral sim, ele, ele sente, ele sente. É. Ele não, não, tem ouvido, não, tem ouvido, tem a, a definição. O que beleza. que vai definir, então, uma fire stick pra um atrairão? A vibração? A vibração. Talvez. É. Vibração. É, o que? Eu vibração. atrairão sou... Atra... Fire Stick tem bastante rattling, né? Sim. Aí ele escuta. Ele sente a vibração, hum. ataca ou não. E gigue. Tem jig com rato Não, esquece o tem que inventaram agora. Ele Mas o jig pelo... tá mais confortável. Na minha opinião, uh -huh. o peixe, no fundo, ele tá mais confortável do pra que cá, ele na superfície. Uhum. Entendi. Então, talvez, no fundo, ele tenha mais segurança de atacar algum alguma presa do que na superfície. Na superfície, para mim, é assim, eu tenho que comer. Eu então, tô precisando comer, eu vou então, morrer de fome. Aí então, pô, atacar então você também, né, pelo for stick de de cores e padrões diferentes, você tá sendo besta. Não, não. eu acho que sim. Na superfície? Não, compra é para mim, não compra pro peixe. Ah, então você escolhe Toda a cor que é igual a não viu lá rapala Porque na superfície o peixe hum. não tá nem pra cor. Não, eu acho que não. Então a a, a, a eu quero eu pescar com Fire stick. Pra mim cor, cor faz diferença. Lasque se a cor. Para mim cor faz diferença. É, Agora eu tô falando gente Não, na serra é, da é, mesa, a gente pescando, na Qualquer... primeira vez foi o Marquinhos pescando com preta, racha, zara, a preta, raxa, zara, e ele só falando que era parecia um cocozão. Você falando araguaia? Eu peguei uma lelé da borboleta roxa, meia água ou superfície. Sei não, a lelé é a subsuperfície. É, tipo de a perversa. Baixo dada, vem debaixo d'água ele becou Ou a rocha. Mas no Araguaia? Rebe... No Araguaia. Mas nada cristalino ou não? De pegar lá azul, né? no, cristalino. Ah, no cristalino. Eu tava lá no, no, no Carlin, ah, né? na pousada Zebra branca, aí entramos no cristalino. Cara, arrebentei de pegar na lelé roxa. Roxa. Eu, sei lá, aquela lá arrebentou de tanto pegar peixe e até comprei outra, estou usando outra. Mas assim. Minha opinião. Uhum. Agora, para mim... Bruno, escolhe uma isca só pra você levar na pescaria. pimino todo mundo aqui, pronto. Osso. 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 Então fala no microfone, eu escuto, mas quem tá ali de fora não escuta. Não. Fala aí, fala aí. Não, só pra concordar. Não seria jampa-pimino mas seria Coroço. Seria Zigzara. zara Você, Serginho. Jampimino. E aí, bota. Qual a pergunta? Zara. Tomando, não, uma só. isca, ah, uma isca só. Só pode levar uma isca para pescaria. Qual você que você leva? Uma. Tem mais probabilidade de você pegar. Corrijão. Uma é, depende. só Depende. Não, qual uma. pescaria, só eu vou eu vou te falar. qualquer você lugar, velho, pode não ah. ah. é no ar. Qual lugar? É, qualquer lugar. Qual é lugar? Você pode até falar o um lugar. Não, a pessoa não. falou assim, você vai, vai pescar? Você vai pescar? Você vai pescar? Já respondi, já respondi. Pronto. Ficou eu. O Diamino. Tá fechou Osso. Jump mino, Osso. Existe, É, é, mas é, é a bone. eles chamam é de osso. Claro, é chamam Bone e tal. É. Deu, não, eu compraria a prata, pescaria com ela. Se não funcionasse, eu raspava e usava o osso. Pronto. Então, Você pronto. tem duas ah, alternativas. É. Próxima. Próxima. Até a do Brasil, que é a do Brasil. É, exatamente. Próxima pergunta polêmica. É o do Boto, fala aí. Já perguntei se do ele som. escuta do som, o som. Ah, mas o som, claro que escuta. Pronto. Tu com naré, sente gosto? Não, vai se lascar, boto. Não, é uma pergunta... Cara, essa é legal. Não, lógico que é. Primeiro, eu não pesco com borracha. Primeiro, eu não sei pescar. Não é porque não é bom. Cara, eu acho massa. Só eu que sei que é produtivo. Tomada, mas eu acho que é doido. Eu sei que é produtivo. Por exemplo, o Fernando Fischer foi lá, pegou a sul lá de sete, oito, seis quilos na não, borracha. É pega, pega. Beleza. E aí, alguns colocam aquela essência. Uhum. Eu, eu comprei uma na vez borracha. e fui na cara do, do piloteiro, sem querer. Porque eu, eu fui <laughs> pá e o vento levou <laughs> e foi na cara. É, é, group, group live. Group live, group live. Cara, eu falo pra você. Pra mim, minha opinião... Sete, né? Eu não posso opinar, porque eu não sei. É. Eu nunca usei, então tal. Por é que essa pergunta é muito pertinente, sacana, esse ficaram rindo... Porque a gente fica muito naquela coisa de sentiu a isca. Não necessariamente, obviamente, é o, a garateia que tocou e, e ah, machucou até, porque é uma outra pergunta, né? Se sente a. Se tem terminação oh. nemó né? se sente dor. É De sentir o plástico. Ah, sentiu o plástico. Bicho. Bicho, mas eu vou com a galera dos pesqueiros. Os caras dizem se você chegar. Não é só pesqueiro, não. Diz que se você bater o repelente na mão, você não pega nada. É mesmo? Nada. Mas não é pelo, pelo cheiro, porque pelo eu, eu, pelo eu cheiro, já vi. Eu, eu sei que, que é nada. peixe tem nariz. É. Ou pelo menos tem na narina, né? Na é. nariz, né, obviamente. Não, cara, eu, eu, eu sou burro pra tratar disso aí, sério mesmo, ignorante total. Mas os caras de pesqueiro, que até o peixe tá confinado, solado. e para ele solado. vai lá mais vezes, e o cara estuda muito mais do que nós, né? Que a gente. É orelha seca nisso aí. E é o estudo e o O cara Mas os caras falam. Bate repelente em é outra tudo, menos parada na é que mão. Se você bicho, bateu na mão, não. você não pega nada. Então, agora eu não Zero sei. Zero à esquerda, Peixe né? Peixe de barba, né? Cara, Peixe, não é de, bigode. É. Peixe não, de bigode. Mas é porque eu sempre é que eu não tenho bigode, mas eu não sou biólogo, né? Então. Bom, é os caras cara pescar que... a técnica do cara colocar um cubo de gelo, arremessa, aí o cubo de gelo derrete, derrete. e aí cai a isca. Assim, os tipo... copinho? É. De sorvete, de, de casquinha pra soltar a isca pra Piapara? cara pega de, lá e joga. De papel, eles fazem é, de copinho de papel. de papel, chega lá, ele puxa fora é, e entendeu? É muito legal. É, é, é uma ciência muito educada. É igual a galera aí fala, ah, o dourado, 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 é o peixe maior. a polêmica aí de novo. Bora lá, haters. O cara falando é de, a dourado, carpa. de dourado, de dourado. A você carpa, aqui, não. Cara, você é, chega é. em lazona, você tá pescando no paredão da barragem assim, ó. Claro que só pode pescar dois barcos no paredão da barragem, né? Mas fora da barragem, cara, você não vê ninguém pescando dourado tu vê 200 barcos, cara, só de piapara. Piapara é de 5 quilos. Mais cara, e você mas... sente, sente, sente a chumbadinha lá batendo você só no não. fundo, que é que doido de conta, não. Tem dourado pra baixo. Tem dourado, mas, cara mas os caras não pesca querem pescar dourado, tem os caras querem pescar piapara. Vou falar uma coisa pra vocês. Eu, na Serra do Facão, adoro Serra do Facão, tem muito peixe. O, o Tucunaré de lá é, é diferente. Eu sou, não conheço direito, não. Lá foi lá algumas vezes, o mas... Tucunaré de lá é diferente, é muito mais forte, eu não sei porquê. Ele é mais escuro. Uhum. Então, assim, é um peixe diferenciado. E aí, hum, a, a, gente gente foi, a gente foi para um lá... torneio lá, a gente foi para um torneio e tal. E aí, o pai do dono do rancho. Meu Deus. Desculpa, o pai oh, do meu. dono. Hoje a gente não morreu de Covid e não morre nunca mais. <laughs> o pai do dono do rancho lá, o que, que ele fez? Ele fez uma ceva para Piampara e eu gosto de pescar que que eu fiz sentei no barranco ele estava no flutuante né a sérvia no flutuante e eu sentei no barranco e estou olhando ele pescar quando eu cheguei ele falou não faz barulho e eu tava longe do cara 15, 20 metros do cara não faz barulho beleza sentei se... cheguei quietinho sentei o cara jogava uma isca assim ó... chuf a isca ia fundando devagarzinho. O milho ia hum. fundando devagarzinho. As piapara vinham, olhava, olhava. a isca, cheirava saía. Aí ele tirava de novo, jogava de novo, a piapara pegava. Ou rasgava a boca, ou quebrava um anzol. o anzol. Aí ele colocava o um anzol maior. A piapara só chegava lá. Cheirava e saía. Aí é foda, tinha que usar o pequenininho que Tinha era... que usar o pequenininho. Então, assim, é. 30. Sei lá, 20, 30 arremesso. Não é arremesso igual a gente peça com Cunaré, mas é arremesso. Pegava, tirava, pegava uma pirarada, pra ti, ó. Piapara. Piapara. Piapara, pra tirar, era outra briga. Porque é um peixe. Troncudo. Relativamente grande Troncudo. pro material que você usa. E são fortes, né? E forte. É. A vara do cara dobrava todinha é assim, ó. É massa. Mas o legal aí não é nem ela. O que eu acho doido, é aquele chumbinho pulando as pedras no chão, você acha doido de Michael. Claro. E o cara tá sentindo? Não. Tá sentindo? Não. Porque a gente é barriga verde pra para né? Pescamos poucas vezes. é o cara não sentiu o, o, o chum batendo é fundo? Demais. Não, não sentindo Então puxa de volta. A gente puxava de volta, ela aumentava meio grama, uma grama, cinco gramas, sei lá, no chumbo. Joga de novo. Aí, cara, quando sentia pá no fundo, aí isso ia passando no final do dia, cara, você sentia a, a chumbada rolando no fundo assim? Eu achei que é doido demais. Até por isso que os caras adoram aquele troço, velho. É muito massa. É muito técnico. É, é muito massa. É oh, uma, pergunta, uma pergunta assim: pescador tucunarena, pergunta para Pergunta polêmica. Pergunta polêmica é. A rocha, a rocha. É. Pergunta polêmica. O que define uma pesca esportiva? É, é o esquema de você Fala aí soltar. Que eu vou falar também. Soltar o peixe, pescar e soltar o peixe? É. Ou é a forma da pescaria? O que, que é um pescador esportivo? É. A pesca esportiva ah, Define essa o é uma definição de, de, Entendeu? de cada Porque... um, né, velho? Eu acho que não tem, não. Eles você consegue você ser, soltar? Você consegue assim? ser pescador esportivo pescando de lambari? Consegue. Claro que sim. Se for claro. uma varinha massa, um material claro. fino. Assim, é, é um bicho, Mas aí você que... tem que soltar o peixe? Hum, não, pesca esportiva igual eu falei do do, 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 do atum do, lá não do do marlin, do peixe de bico, não é, é esporte, não é esporte, esporte não é um esporte, esporte. É. vê lá o que é esporte, olha no dicionário, aí. bota só pesca não é, frente, não é homologado lá pela IGFA? não é, é questão de Beijo 800kg. Game, esporte. Ah. Ah, né? Aí o cara vai falar: ah, é só porque não matei muito? Não. É, isso aí é... Não importa. O Aranha, meu parceiro Aranha. Não sei se você tá assistindo ao vivo aqui agora, mas você vai assistir depois. Eu sei que você é meu parceirão, você assiste sempre. Quatro Acabou. Horas de live? Quatro Acabou. horas de live, nem assiste, não, só minha mãe e minha avó. Manda pra, não, tem, manda tem, pra tem... nós um pouco de café. Tem quatro pessoas online, né? Os celulares estão aqui. Mãe, você <laughs> sempre me apoiou. <laughs> tá bebendo? Não, tô na água, peraí. Vamos lá, agora sim. Uma você. Ah. Você acha que você pega mais peixe na manhã? Fala no, no, no microfone, final do dia. microfone. Na manhã ou no final do dia que você pega mais tucunaré? Cara, deixa eu te falar uma coisa. Depende eu não, de Eu não onde? sei te responder. Eu sei. Sabe por quê? Eu sei. pesco o dia inteiro, velho. Só paro pro almoço. Então. Mas aí você tem condições de responder, só de manhã ou à tarde, já que você pesca o dia inteiro. Cara, se eu pegar 10 peixes de manhã, eu acho que eu vou pegar 20 à tarde. Se eu não pegar nenhum de manhã, eu acho que eu vou pegar 10 à tarde. A pergunta não foi essa. Não sei. Eu pesco o dia inteiro. Eu acho que Agora. Nem... Estatisticamente, Opa. eu acredito que de manhã sai mais peixe que à tarde. Por quê? Porque normalmente, a hora que eu acho que dá mais peixe é quando está amanhecendo. Tucunaré. Uhum. Quando tá amanhecendo e quando está entardecendo. Então, às vezes, eu gosto de. Na Amazônia, o barco hotel ou o flutuante está parado. Aí, eu... dá para ver? Dá. Vamos bater nessa praia aqui, que é onde eu acho que o peixe vai encostar. Uhum que é na praia. Aí eu bato ali até escurecer geralmente um pouquinho. Mas geralmente na Amazônia geralmente você quase não pesca no finalzinho da tarde, porque você tá voltando lá da casa do caralho. Exatamente. Para mim depende da cor da água. Tu tá relacionado à cor da água. E temperatura. Azul, verde... É, por exemplo, água transparente, Serra da Mesa. Você vai pegar mais no comecinho da manhã e mais no finalzinho da tarde. Por quê? Por causa do ângulo que o sol bate na água. Então, por exemplo, o peixe ali, é igual a gente não vê quando o dia tá clareando, você não vê o fundo. O, o, a luz uhum. bate e tal. Então o peixe é a mesma coisa, eu acho. Então chega de manhã, ele tá mais é, corajoso. Ele tá mais alto, igual você falou. Eu tô mais alto aqui porque não tão me vendo. O sol bateu muito em cima, a luz entrou muito, o predador pode pegar ele mais fácil. Mas é o tocunaré na Serra da Mesa, o toconaré na Serra da Mesa, ele é predador. Quem é o predador do Cunaré na Serra da Mesa? Águia Real Americana. Obrigado, <risos> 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 Não. Boa, prendi mais uma. Cara, mas é, velho. Entendeu? O, o, o peixe ele se, não é isso. Ele se sente vulnerável. Aí vamos lá para Amazônia. É, os lagos, por mais que a gente ache que não, como a água lá é muito escura. É muito escuro, a água é muito escura. A não ser, claro, que dá um repiquete daquele, aí vem água de chuva Aham, branca não, e fica aquele chazão, mas você mesma, vê fundo. Mesma, Mesmo assim, é, você não vê o fundo, é, né? É, tem que ser baixo, muito raso. É. Mas eu tô dizendo aquela água normal que ela tá com aquela... É, licor, aquele, é, é, é. desse aí. É, o que que acontece? Os lagos são rasos. Tu olha para aqueles lagos assim, o lago tem 30, 50, 100 metros de largura, tu vai lá, tu chega e enfia a vara assim, ele não, ele não dá dois metros de fundura. Não dá dois metros de fundura. Então, por exemplo, o peixe está no meio do lago. Então, por exemplo, vai passando o dia. Vai passando de água, vai esquentando. Ela esquenta na parte de cima. Ele então, ela esquenta lá nos cantos. O que, que ele faz? Deu meio dia... Vai para o meio. Ele... meio. Vai para meizão no fundo. Então, ali... Um ele Um metro e meio, um baixo, e meio dois um metros, ele vem. Você e... da na mesa, o peixe levanta seis metros, seis metros de fundo... Do e ele quando o assim. rio está esturricado? Pergunta para você. Some tudo, velho. É, vai... é, vai. Você... Aracaco, você já tem muita experiência lá. Tchau, porque... obrigado. Tchau, obrigado. Você pega onde? Lugar nenhum, só no açougue. No leito, pô. Não, esturricado que ele tá esturricado. falando. Esturricado. Então vai embora, filho. Vai, vai pra outro rio. Morreram? Sumiram, velho. Sumiu. Sumiram, velho. É impressionante. O peixe impressionante. vai pra um lugar que não tem lógica. Por exemplo, o leito do ele, rio. Aquela, nunca aquela, vai ficar. Aquele leito do Alegria é um negócio assim, oh. surreal também. Surreal, será se o peixe. Nunca vai ficar esturrigado. Nunca vai, vai ficar esturricado. O peixe vai pro rio? Vai pro rio. Ou ele fica nos lagos ali. Não, é muito quente, né? Rapaz, teve um peixe que o cara pegou no Rio Branco uma vez. Acho que foi Rio Branco ali. É, e um mês depois, o cara pegou ele a cento e tantos quilômetros dentro do negro, lá não sei aonde, cara. Tem lá no fórum, pela, pela marca da cara do peixe, né? E não, mas teve um, um tagueado eu falei, também, um registrado e também. Trouxe esse registro. Esse. Né? Tem, tem uns, um Felipe na época do uhum. Rio Negro Lodge, então estudo lá. Que o peixe, ele. Mas o que, é que eu acho que ele faz? Eu acho, né? Ele chega, vai secando, vai esturricando, os grandes vão indo lá pro negro e vai. Antes, falar... né? os grandes vão antes. Vão né? antes. Ele percebe que a água tá baixando, ele já vaza. Os grandes né? que eu digo assim, vai pirarare, Grande, piraíba, pirarara, piraíba. Primeiro vai, vai depois vai embora. os Tucunarés gigantes. O é. do, do esturricado que a gente fala é. Porque predominador né? é muito é leite. De, De qualquer maneira, é piraíba. Ainda é, piraíba. Tem uma, uma, é piraíba. O Tucunaré não é vai ficar no leite. Né? Né? Se Fica. Se tiver Fica. algum predador, Sem no então tiver leite, pra onde ir. Aré. Quem é o. o eu acho. O Tucunaré. Boto. É Boto e Piraíba. Aí não sei, cara. Não, Piraíba eu acho que não consegue pegar. pegar Tucunaré, Pode pegar os pequenininhos. Saudável, assim, é, não, não. não pega não. Pega não. não. Só boto. Ser. Eu acho que só boto. Até porque aí, Piraíba... É, não é, que é. É, então então é. quando vai esturricando, os botos não tem jeito, né? Vai descendo. No leito tem piranha. E aí, aí o Tuconaré é vai, vai descendo também. É, acho que foi em 2010. 2010 foi uma das secas históricas que teve lá. Lá em Barcelos, só pra você ter uma ideia, tem aquela ilha onde tem um hotelzinho e tem lá a praia onde tem os botecos. Do outro lado. Do outro lado. De frente pra Barcelos. Tudo aquela ali era seco. Atravessava. Mandando de carro, mandando. Tá. Mandando de Pô, carro, dava mas... lá. Só pra você ter ideia, tem escadaria de Barcelos, acho até engraçado. Né? É. Aí, por exemplo, chega a escadaria dessa. Não tinha escadaria o ba mais. barranco é assim, né? Ele fazia assim, ó. E os barcos tudo lá longe, assim, no meio do, do negro, ali na frente de Barcelos. Então, ó, balsa não chegava em Barcelos para levar combustível, nada. Nada. Fica abastecer no leito. Abastecia o, o hotel ficava lá no meio, só passava ali do outro lado o pessoal jogando bola entre aquela ilha e a outra ilha da frente. Aquela zona. Ilha do Governador. É. E aí o que, que acontece? Nós pegamos um barquinho regional. A gente tem o, o, o Cuiúní tem duas bocas. Uma mais para baixo, e uma mais para cima. Barquinho regional não entrava. Tanto que o como é que é o nome do, do, do pescador esqueci agora foi mal. O bicho chegou, o, é, o bicho ia subir, ia subir no barquinho regional, ele falou, cara, eu vou lá para alegria e foi de voadeira. Né? E demorou acho que 10 ou 11 horas, porque até a voadeira não tinha água para garrava. E aí nós tentamos entrar no Cuiuni, não conseguimos entrar, porque de tão seco estava a boca, e subimos para o negro mesmo. Lá no Arirahá, a gente entrar para aquele lago, o canal principal, você andava o tempo todo arrastando o barco andando com água na canela. O Itu, o peixe, tudo, não tinha peixe nem nada. Os peixes somem tudo. E a gente pescando lá na cabeceira do Arirajá, é por incrível que pareça, lago não tinha água. Lago não tinha água. Você só pescava no canal do Rio mesmo. E o canal do Rio só no cantinho do barranco do lado mais fundo. E você via tudo. Você chegava assim, e via aquelas, aquelas ondas aquelas de areia no fundo, uh -huh. as dropzinhas ali. Aí você achava um buraquinho lá, você pegava e jogava. Cara, traíra, pegava em hip hole. Tudo, você precisa de ver. Aí o que você fazia? Você ia bem, lá, bem. é. Aí você chegava lá e pegava o peixe. Tum! E vinha puxando ele. Cara, quando você vinha puxando, o boto vinha atrás. esse O boto é grande, você já via aquela, aquela marolona atrás. Atrás do boto, seis, sete, dez peixinhos pequenos vindo no vácuo dele, cara. Porque eu não sei te dizer. Passando fome. Não sei, é, cara. Você Se aproveitava sério. a turbo. Tipo aquela. Não sei, eu vou olhar aqui, troço e bicho, que lógica Se tem, tem esse. E, e a gente tem a impressão de que peixe não passa perto de boto. Ah, ah, ah. O boto vinha na água atrás, do, esperando você soltar o seu. Ou se ele escapasse da isca, o boto já vinha já lapado nele. Eu nunca vi um boto pegando um grandão. Cara, pegou, viu? Paca. soltamos um de 5 quilos uma vez dentro do atauí. E falou: ó, o boto tá aí do lado da gente. Aí, beleza. Aí chegamos, fomos é, lá pro cantinho, pegamos a paliteira tá e soltamos o tucunari. Quando soltamos, o bicho já passou por baixo, assim, ó. Vum, aquele enfiou dentro, igual o um que strike que é lá. Um 5 quilos. 5, 7, o, bicho 7, lá, 8, o, bicho o bicho foi lá, o bicho foi lá, pegou o tucunaré não. assim, a gente falou, será que pegou? Não é possível. Correu pro meio lá assim, levantou, botou o tucunaré, mostrou o tucunaré pra nós assim, fora d'água, vocês ouviram eles talando e mastigando o bicho fora d'água, só pra sacanear a gente. É mesmo. Outra lenda, você falou de peixe grande, o isso quem me contou foi o piloteiro que tava com, com os clientes, o pai e o filho. Eles estavam pegando traíra, entrar num... Numa ressaquinha assim, pra pegar traíra pra pescar peixe de couro mais tarde. Pescando a traíra, deu um rebo gigante. Aí é um peixe grande. Bateram, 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 tocunaré. pegar o peixe, batiam o recorde. Só que eles não tinham boga e nem. Na época, ah, não, ah, na sim, época ah. não media. Era só peso. só peso. Bateram o recorde. Na época o peso era o quilo, Doze, era 12. 12. E uns 12, quebrados. 384 e ah. 16 Aí. Dava mais do que isso e tal. Aí o cara não tinha nada para falar, falou: Ó, nada para pesar, para homologar, falou: ó. Aí falando com o guia, falando com o filho: Ó, eu não vou matar um peixe desse para colocar meu nome no livro. Beleza. Pegou, tirou foto e soltou o peixe. Quando ele soltou, o boto veio, pô, partiu o peixe no meio. Quem ficou com recorde foi o boto. É muito melhor ter homologado, velho. É muito melhor ter homologado. Agora, gente, eu falo para todo mundo Quem tá assistindo aí e tal. Só a mãe da gente, só a Por mãe. favor, encosta no barranco, encosta, deixa o lombo do tucunaré para fora. Porque onde o boto consegue nadar, ele pega o tucunaré, se tiver com fome. Pega. Agora, Outra pergunta polêmica. Vamos... Essa é a última, gente. A última pergunta polêmica. É a live mais comprida até hoje ou não? Ah, uh, mais ou menos, acho que é. Chupa Gustavo Lima. <laughs> É. Tem quantas cervejas aí? <laughs> vamos lá, vamos lá. Então, seguinte, assim, pergunta, polêmica. Vamos pa passar na régua aqui, que o, o Márcio foi no banheiro, então tá, tá chegando nele dá. Tá. Tu quer passar a régua também? Tu tá dando nada Ó, Vamos aqui, ó. <laughs> tu tá hoje, hein? É. Cadê Bia? Vem cá, Bia. É... Ih, caralho. Vocês são fodas, velho. Eu esqueci a pergunta de novo. Bicho, Eu mas não sei seguir tá. o script, velho. Eu Primeiro tá. repórter com Alzheimer. Não, pergunta, hoje. pergunta polêmica. É. Qual que era a pergunta polêmica, velho? A gente soltou. O Tucunara é o, o longe do Boto. A gente estava tá falando do Boto. Boto engravida mesmo? Ou é mentira? <laughs> pergunta polêmica. Fala história aí. de um Boto aqui. Fala no microfone. Pera aí, deixa eu pegar um negocinho para a gente poder saborear. Antes, antes que você lembre do, do da pergunta aí polêmica. É... História de boto na Amazônia, cara nunca pode confiar no boto na Amazônia. Você Tá falando de qual boto? Do todos. Você está conhece isso. Cara, a gente estava pescando, não sei se eu estava. Foi ofendido, mas se se eu estava pescando com o boto ah. dessa vez. Ah. Ah, é qual o recorde Deus. mesmo da live Anzol com farpa <laughs> ou sem farpa? E, aí? e, e a gente estava pescando acho que já no negro. E a gente entrou num, num canalzinho entre o barranco e uma praia. E aí tinha um, uma, uma entradinha assim com água. A gente entrou pescando e tal. E aí a gente viu que o Boto veio seguindo em algum momento. E em algum momento o Boto parou de fazer ba aquele barulho. O Boto, a gente vê quando uhum. o Boto tá Fala chegando e tal. Como psh, é uhum. psh, e, cara, o Boto ficou lá fora. Ele não entrou no, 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 no canal que a gente tinha Tava, entrado. achava, né? E, e a gente pegou um. Eu peguei um borboleta, 4 quilos, na, n, naquele canalzinho. E aí pegou, trabalhamos, tiramos foto e tal. E aí o piloteiro falou assim: Não, será que o Boto tá aqui? Não tá. Assim, o Boto. É, ficou para trás. Subiu lá, na, lá atrás e uhum. tal. Disse, não, o Boto tá lá para trás e tal. E ele falou, não, tá seguro soltar aqui. que A gente soltou o peixe. Aí, foi. Junta aí, junta aí. tira pra galera. Não, o dia que tá fora, pô. Deixa eu Aí. E aí, falei assim, não, o boto ficou lá pra fora e tal, parou de fazer barulho aqui, não entrou, não acompanhou a gente. Tiramos fotos do peixe e tal. A gente soltou o peixe num lugar fechado. Num assim, uhum. um lugar tranquilo, fechado. Na hora que soltou o peixe. Cara, o Boto tem certeza que ele, quando ele viu que a gente pegou o peixe, ele entrou nesse canal, uhum. no moco. Quietinho. e veio acompanhando o barco. Cara, na hora que soltou o peixe, só viu aquele rasgo do Boto assim por baixo do barco, assim, ó. E, na sua tacou. Opinião, Ele tava prendendo a respiração ou ele estava usando equipamento de mergulho? Cara... <laughs> Eu acho... Ele, cara, Pelo tempo que ele prendeu a respiração, ele tava com, com, com o equipamento de mergulho. <laughs> Entendi. Certeiro, ele estava com um cilindro. Não, o peixe é muito ter... sabido, velho. Ele, eu não duvido... Ele, ele todo tá bota é inteligente, todo bota é inteligente. Ele veio no, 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 no... no, no Mocó. Assim, é. Ou oh, quem pesca no Araguaia, sabe que o peixe é mala, o é bota danada. é mala, velho. Lembrou da pergunta, meu amigo? Pergunta polêmica. Não aí. lembrei, lembrei. Então faz a última pergunta aí e vamos embora. Pergunta polêmica agora. Vai, Bora, gente, faz aí, que eu não lembro, não. Vai lá? Não lembro, não lembro. Quem gosta Delay, de depois dele, eu dele. lembro e passo no zap de vocês. Dele. qual que é o seu WhatsApp? Ou qual que é o seu Ma Star, né? Márcio M Cruz. Mar pra gente poder fazer. Esvazia os copos aí, gente. Esvazia o copo, nós vamos tomar essa patagônia maravilhosa. Mas mesmo assim, a gente chegando ao final do programa, não tô dispensando ninguém, não. Mas só para não perder, fazer igual o Landinho, esquecer. Então lembrar, queria né? agradecer todo mundo que assistiu a gente até agora. É isso aí. Foi um público massa. Chegamos a ter, pico, galera, 5.500 visualizadores. Mais o de... povo é doido, né? É, quantos, povo é doido. Quantas mil visualizadores? 230 mil que eu olhei ali. E é isso aí, prova a força do, do, do nosso fórum. E a ideia é essa. É o fórum é, servir, não para mim... Não para nós, o Turma do Biguá, não para o Biguatinho. O fórum está lá para servir todos nós, servir todos os pescadores. É, participe, não deixe de participar, não. Perguntas boas a gente sempre vai responder, as ruins também, mas... O que é, a gente souber a gente responde, o que não souber a gente inventa. Inventa, mas... Valeu mesmo, viu, moçada, pela... E... Pela e, presença. E, e desculpa por avacalhar o programa, né? Não, mas <laughs> desculpa por tudo. É, assistam aí os outros programas do Landim. Tucuna Cash tá aí, é uma pegada diferente. Até queria dar sugestão para você que falaram. Pra A mim. Rocha. É, você pegar esse áudio dos vídeos e fazer podcast. É. Pro pessoal ouvir no rádio, porque às vezes eles não colocam no YouTube, porque tem que ver, não roda em cima do é, plano. Tem que ter o então o pode prêmio. extrair todo o áudio. Da Amazon, da Spotify e tal. Não todos, e coloca no... no, no, e coloca no, no Spotify. No é. Google Podcast também. E coloca que tem gente Cara, que quer ouvir. É duas falhas. Gente, quem puder me ajudar, eu agradeço demais. Duas falhas que a gente não conseguiu ainda corrigir. Fazer os cortes porque às vezes o cara não acha que cinco horas é muito tempo na verdade é mas quando ele começa a assistir ele acha que ah, é legal vale a pena porque é assunto bacana é assunto legal mas os cortes às vezes chamam mais atenção isso. do que isso. o, você vai o ser programa inteiro por, por temas né? aí você escolhe o que você quer ouvir isso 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 então os cortes eu tô com essa falha e também a transmissão pelo áudio apenas áudio e, e... É, a gente tem que pegar, extrair o áudio e postar. É, vai dando trabalho, ainda né, não não estamos em dificuldade, não sabe ainda. Então você que interage mais aí, você podia ajudar nós. Não, não, podia, na verdade, podia. Eu Zerou? não tem essa moeda é. também, não. Isso aí é novidade. Tem sim, tem sim. É... Nossa, olha a cor. Nossa. Outra coisa que eu sempre falo, isso aí eu falei com você já, é o seguinte: é colocar lá é, entrevista de hoje é, fora turma do biguá. A ideia é que fique Escrito, a... escrito lá no, na Turma do eu, Já Serginho, Márcio. Zera e aí, o Bob joga fora vou, vou, Não, vou beber. Zero, joga fora. Tá doido? Nossa, eu acho que tinha que ser só o um nomezinho lá embaixo. Com Fabrício, o quê? É. O importante é a turma do Biguá. Assim como Bestbolte, o assunto principal é Bestboat, coloca lá o Bestboltizão lá. É, mas o assunto fica, mas... não fica na Thumb. Então a gente, é bom a gente colocar lá na Thumb. Eu vou... uhum. A gente vai corrigir isso aí. Uhum. É... Cadê seu copo, Fabrício? Não, eu não tô bebendo, não. Tô fazendo uma. Ele uma bebeu promessa. a garrafa Isso toda é de skate. Não, não, não tô bebendo. Não? Não, pode. Bete pau aí. Deixa, deixa. Tô dirigindo, deixa, tô, dirigindo. Deixa. tô dirigindo. Sacou? Mas. Não, se vocês de Uber, não vem com a de é que vocês estão dirigindo, não, que vocês vieram de certeza, Uber. Tenho certeza, velho, que. Eu vim de Uber. <laughs> que o programa, como eu falei, tudo. Tudo vai, vai modificando, mas uma coisa é certa. Os programas não vão ser perdidos nunca. Vão estar no YouTube pro resto da vida. É legal, cara. Né? Porque assim. O que, que acontece? O que eu acho muito bacana é o seguinte: é a gente falar a nossa experiência. Então, assim, você vai falar a sua experiência, que é gigantesca, o Boto também, o Sérgio, o Márcio, a gente compartilhar isso com quem está assistindo. Aí o cara vai pegar a experiência dele com o que vocês falaram, vai fazer uma mescla e vai colocar em prática ou não aí ele vai, ele vai conseguir ter uma opinião melhor. Então, a gente falando de Amazônia, igual lá o meu parceiro lá de, de do Mato Grosso, o Jadson, ele tá indo para Amazônia agora. O cara é pescador dourado, pescador do Pantanal. Ele mora em, uhum. em Cuiabá. Então, é aquela região ali que ele pesca, Rio Manso e tal. Aí, o que acontece? Saúde, galera, saúde. Para quem bebe aí. Uma Patagônia aqui para nós finalizar aí ele vai pescar o açu agora ele até mandou uma mensagem que falando Bruno agora eu vou comparar o Dourado com o açu uhum. e aí cara mas é o seguinte ele escolheu né ele trocou ideia com várias pessoas para escolher para onde que vai exemplo hoje no Rio Juma H1, N1, certeza me lembra aqui o Juma que é o lago do maçarico não é Cara, eu não conheço. Não, Lago do Massarico é outro lago, eu acho. É no Mutuca? Não, é no Juma. Cara, eu não sei. Ou é Juma ou é Mutuca. Então, desculpa a ignorância. O Roosevelt? Ai, meu Deus! Eu acho que eu estourei o um horário. Mas assim, o Roosevelt tava aqui e tava falando sobre isso. Tem 47 pousadas em é. Barcelos. Quantas operações? 40? 50 operações? Tinha 60 antes do início da, da, da Covid, né? 60 operações. Isso. No Mutuca. Não, Marcelos. Ah. Isso nós estamos falando de duas operações, 61 e 47. Gente, mas o Juma tem mais de 40 anos de, de, de história lá. Oi. Eu tava falando de linha lá, tem recorde de 10 quilos com linha de 8 libras, pô, de nylon. Se olhar na LGFA lá, tem, tem uns recordes aí, o cara com 8 libras. E até hoje os caras pagam peixe grande lá, né? É, pega ah. porque dizem que é o lago mais mais de menor altitude de toda a Amazônia. Aí é, o eu peixe acho... sai lá no Juma. Aí Não, vai descendo para lá. É, os peixes saem lá de cima lá, quando saem que vai tudo para lá. Né? Não tem que... ah, mas já, já peguei no altímetro menos cinco. Em algum lugar lá para cima lá, menos cinco. Isso aí é no mar negro. Mar, mar, como é que é? mar subterrâneo lá do inferno. Lá? Né? Aquele, aquele Sim, aí mar morto de água é branca, branca. Mar morto, listen, obrigado. Hã? Aquele único que tem água clarinha. Aonde? A lá na Amazônia lá. Tinha aquele rio, rio que a água é clara. Não, água, a água clara água. é o Padawari e o Demini. Pardawari, Demini, Rio Branco. Não, é aí já vem, é. né? Mas Lago é, do Primavera. Lago do Primavera. <laughs> <laughs> eu peguei ele já, claro, hein, já. Nunca agu... peguei. Ele tá aquela merda ali. escura do mesmo jeito. O é. é... que mais? O que a gente tava falando? É... Das operações. Ah, lá das, do... das operações. Então o Juma não. tem 40 anos, pô. E outra coisa, você vai vendo que Manaus tá com mais de 2 milhões de habitantes. Pô, os caras estão fazendo uns flutuantes maravilhosos ali. Cada vez vai querer é Melhorando a estrutura. É, lógico, é. Não tem o que fazer, não. E vou dizer, tem cara que pesca lá na. Na região de Barcelos, Santos Abel, há, há 15 anos, e o maior peixe que o cara pegou foi no Juma. Foi no Mutuca. É. Entendeu? E detalhe, é colado na pousada e por aí vai. E tem gente é que eu tô falando, o cara pesca há 15 anos, todo ano tá lá, às vezes pesca mais de uma vez. Nunca pegou um peixe de 22 libras. Não, não, Eu é nunca fácil. peguei acima de 20. Aí, ó. É... Nunca peguei. Mas de faristic você não vai pegar mesmo, não. Eu sentado com perversa também não. Cara, eu vou tirar onda a onda com esses caras. Vai tocando aí que eu vou tirar uma onda. Ah, é, é é. E é porque ele é fominha. No dia que ele for pescar com a gente beber pra caramba, você não você na praia com o Iker e com o boto que eles pegam da praia mesmo. Vou lançar um desafio, Landim. Vem pescar com nós. Eu quero ver. Pe pescar, peixe você não vai pegar, não. Mas teu filho tá de vai... tá dentro d'água, eu, você com alguém, vai assim: vamos pescar, vamos. Tô com nada Uhum. Mas mãe foi na Serra da Mesa. É. Eita, tem história, hein, Serginho? Aquele hum. <laughs> dia que a gente quase morreu. Nossa. O do... Da tempestade na Serra da, na Serra da Mesa. Eu, ele e o Fabiano. Aquela que, que foram buscar vocês à noite? Não, eu, a gente foi buscar o pai lá. Uhum. Lá na Palmeirinha, lá no na, na... Morro do Mateus. Isso. O pai bêbado. E, e, e panela rodando dentro do lago. Cueca, barraca cheia uhum. d'água. Véi, pela da mãe. Ó, Vamos lá. A gente falou de líder. Eu uso esse aqui. Eu adoro também. ele. Eu tenho esse aqui. Choque líder. Eu pra também. mim, eu adoro e tal. Tem e uso. Beleza. É. Tem e adoro. Essa aqui é a isca que mais me deu alegria na Amazônia. Dá pra perceber, é. já tá. É. Aí o Márcio veio aqui, não, Bruno, não reforma ela deixa ela zero. Eu falei, não, Márcio, bate só uma resina. A Wood Shopper palhacinho, uh -huh. maravilhosa. Um, um furadinho na hélice. Agora falando de Faristick, seus otários aqui, ó. Toma aí a Faristik. Isso não é Faristick. É lógico que é. É a grande, então. Para a a Big Faristick. É. Isso aqui isso. o, o Taika, seu se puxa-saco te deu. É, isso aí. Eu gosto da pequena mesmo. O de 70 saiu nela. No meio do Igapó, tá, foi nessa é, isca aí, tá, ó. Mas essa isca é grande, né, velho? Até o tamanho da Jantinha, rato em massa. De arateia é forte. Agora aquelas não, ratões não, não, da. E não dá pra fazer aquele rato da pequenininha. Da pequenininha né? tem não que ser... fazer, não. Ah, mas isso aqui trabalha bom de Não, tem, tá... bicho é do <laughs> caramba. Quando ela bate o queixo água, na água. Não, pode devolve é. aqui, filho. Não. <laughs> isso aí, ó. Esse aí faz parte do hall da fama, nem eu mais peço com ela. Inclusive, o pessoal não sei. Mas mais talvez não saibam, porque. A Fire Stick é cópia. Da Mega Base. Não. Da Ken, da Ken Stick, Stick. japonesa. Que é da Mega não? Não. É quem Stick mesmo. Saúde linha já tem uns 10 anos. Ou mais. E detalhe, a Fire Stick é mil vezes melhor. É. Mil vezes melhor. Não, aí depois o pessoal foi copiando. Uma pescaria lá na Serra da Mesa, aquela que a gente fez uns bangalô lá do Geraldinho. Aí eu fui pescar com lori, Aí eu usava a Fire Stick e. Ele... Sabe o quê? O a parestica. Não, eu tenho a cleanstica. Aí botava para pegar nada. Pra... Eu usei a canfila da casa. Aí ele, Essa canfila, eu tenho a original que tá mesmo, não. Tipo, Só eu vou não... pegar na canfila. As nossas discas são danadas, viu, velho? Agora vamos lá, gente. Vamos falar uma coisa que eu Foi acho. Aí. Não, não, cara, não é polêmica. É um fato. A gente falou sobre esportiva, definição de peça esportiva e tal. Na minha opinião, é o seguinte: a pé esportiva. É você soltar o peixe. Ponto. Peça esportiva. Não sacrificar um exemplar né, de porte legal, porte bacana e nem também aqueles pequenininhos. Ponto. Agora, a gente falar de tralha de pesca ser esportivo, carretilha, Antares mil, uma carretilha, Chaula seis mil, cinco mil uma vara de pesca, isso para mim não é esportividade. É lógico que eu vou buscar o que dá melhor performance para mim, para mim. Então eu fui pescar, pesquei quatro vezes com esse parceiro meu, duas vezes no mesmo barco e duas vezes ele em outro barco, mas na mesma turma. As duas vezes que eu pesquei com ele, ele pegou peixe maior que, eu, que o meu. Usando equipamento? Marine e Fish. Ah, mas, mas, mas a questão, Landim, o, o, o Landin, que. que no, no meu conceito, a questão. Você já, já praticou algum esporte que não seja pesca? Por exemplo, tênis, futebol, algo que precise de um equipamento? Tênis, você precisa de uma raquete. Você pode ter, comprar uma raquete hoje de 300 reais e jogar do mesmo jeito. Ou você. Pode querer investir numa, numa raquete de 1000, 1500 reais, toda trabalhada, vai fazer você jogar mais ou não? Eventualmente pode, porque ela tem uma, ela é mais leve, mais leve, é uma pegada diferente. Então assim, é a mesma coisa equipamento. Obviamente, quem tem um poder aquisitivo maior vai querer só porque vai dizer que tem uma chaula. Tá com a marca. Entende? só a marca. Mas isso não impede de é a mesma coisa o futebol. Você pode fazer um gol chuteira. com a chuteira, chuteira Umbro, Nike, uma Topper ou uma Nike do Neymar, que custa 2 mil reais. Então, assim, é. é muito. Você tá entendendo o que eu quero querendo dizer? Cara, eu falo para todo e aí, mundo. E o que, que define, cara, então, a pesca esportiva? Você soltar o peixe. Soltar hum, o peixe. Mas como eu peixe na beira do rio? Como? Ué, então você já não vai pra Amazonas, você não pesca esportivamente? Não necessariamente. 100% peça esportiva. Hum. Na Amazônia, eu adoro pesca... adoro comer um borboleta, adoro comer. Pra mim, o popoca dos tucunarés é o mais gostoso. Nunca comi um açúcar, nunca comi um paca. Mas então você sai do pescador, você não é pescador esportivo. Essa definição de pescador esportivo que é o seguinte. Tô, não! Essa é você soltar porque, o peixe. Não, no beleza. momento que eu sacrifiquei o peixe, naquele momento eu não sou esportivo. É um momento que Que eu estou sacrificando um peixe para me satisfazer. Polêmica. Para que eu não, coma. Não, não, não. Mas, polêmica. Mas, eu, mas eu entendo. Agora, vou porque eu matei polêmica, um peixe. Não, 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 e beleza. um ano... Beleza. Vou colocar uma polêmica aqui agora, porque é um assunto que, Bom, enquanto você tá que, na polêmica, que eu conheço. Eu vou Conheço mais ou menos. É, o pessoal que faz pesca de mergulho de arpão, pode ser um pescador esportivo? Não. Nunca? Por quê? Pode. Ah, não. É um esporte, mergulho é esporte. Não. não. Esportivo não. Por que, que Porque... não é esportivo? Não, não deixa eu te perguntar. Aí eu eu dar a minha opinião e você dá a sua. Beleza. Nós que, somos, é. nós que somos pescadores esportivos de Tucanaré, nós definimos. O peixe que vai viver ou não. Nós soltamos quase todos. Mas um a gente mata para assar na beira do rio. Beleza? Somos esportivos ou não? Eu solto todos. Mas um eu guardo. Quando assar. você solta, cara... você é esportivo. Quando você solta, você não é Ué, esportivo. O cara você beleza, é pescador. Mergulha, o cara que tá mergulhando, ele vê então, 20 peixes. Ele vê. Ele vê, ele vê. ele vê. Ele vê e solta. Sabe que isso aí é um, é praticamente um paradoxo meio foda. E aí, assim, ele caça, escolhe é o que vai matar. Pois é. Eu Eu caça, sei, é, é esporte. Polêmica, é. polêmica. Não é? é. Não é? é. Não é? é. A tá minha pronto. opinião. Tá sem bateria aqui, Escolhe outro, celular, por favor. Inlandinho, tava perguntando é. agora é. pro Fabrício, a gente tava discutindo. É, é um tema polêmico e é legal. Só vou mandar um beijo pro Rafa. Ah, quem é o Rafa? Um o primo meu que faz pesca de mergulho. E ele o... diz que ele é pescador esportivo. Eu, o amigo meu, eu fazia mergulho ele, é um... ele falava assim: não, eu tudo. quero esportivo, mas eu salto peixe, ele não quer nadar de novo. Ele pescava de neura, eu é. Então, assim, viu, Márcio? Só, só uma opinião. Fala aí, Sérgio. Para mim, pesca esportiva é você. Quando você mata, é sobrevivência. Você mata para comer e se alimentar. O que você excede daí deixa de ser esportivo. Não, mas a gente estava começando. Ah, tudo bem, a pesca, a gente está falando de pesca. Mas eu tô falando a questão até da definição de esporte para fazer a gente raciocinar. Eu não tô defendendo pra gente matar peixe, não, tá? É, a gente tá só loucubrando aqui a, não, não. a questão da definição. Agora todo mundo vai dormir, certeza. Não. <laughs> tá tô mantendo nem... ainda 70 aqui, tá bom. Ah, a nossa, nossa família ainda tá mantendo ainda. Uhum. A caça, lá nos Estados Unidos, vários Cabo. lugares, é um esporte. Não é um esporte? E não tem. Peraí. Caça e, caça e solte. Peraí. A gente falou, nós estamos falando de pesca não, esportiva. Sim. Exemplo. Para esporte é esporte. mim, definição, definição de pesca esportiva. É você pescar e soltar o peixe. A manutenção da vida do peixe. Mesmo que você machuque um pouco as terminações nervosas não, e não é. tal, beleza. Pesca e solta, isso é esportivo. Pescou, matou, comeu, não é esportivo. Morreu. Agora, você matou um peixe, você não é esportivo? Não, naquele ah, momento eu não fui. Agora, para mim, pesca sube, não é pesca. É caça. Por que é caça? Você não consegue soltar o peixe. Você não consegue. Por quê? Quando você pega o peixe, ele é sacrificado. Independente que ele olhe um cardume de peixes um cardume ele escolhe o maior, ou o médio, ou o menor para dar o tiro. O peixe escapa? Não, beleza. Então assim, a gente muda o conceito um pouco. Então, pesca esportiva é é a pesca no momento que você solta o peixe. E quando o cara tá mergulhando, ele não tá pescando, ele tá caçando. Caçando. Isso. E aí existe caça esportiva? Para mim, não, não é caça esportiva. É por um exemplo, por eu tô um falando, esporte. eu tô então, definindo, assim, o cara... não é porque a gente a gente criou a gente mudou meio que o adjetivo do o substantivo. Do meu... Isso. tem que saber qual é o exatamente, substantivo. Exatamente. Vamos lá, esporte, para ficar chato é. aqui. Prática metódica. Isso. Se o cara tem um método utilizado, individual ou coletivo, de jogo ou qualquer atividade que demande é um exercício físico ou destreza, até agora encaixou em tudo: com fins de recreação, manutenção do, do, do condicionamento corporal e da saúde ou competição. É só você. Faz bem. Ah, é só você. Isso é esporte, esporte. a definição isso. esportiva. Quando a você faz pesca... Não tá pesca. Que é, um no mar. Você é pescador, esportivo, Peraí. matador, é outra coisa. É, então é. esse é. esquema de pesca esportiva não existe. Não, mas é porque... Tipo eu, assim, é, não, não existe, Marcos. É o que é. eu tô dizendo, que a gente rotulou... A pesca esportiva como uma prática de ecologia. De, de ecologia e exatamente pesca e solte de pesca e, solte, de e, pesca solte. Existe, e preservação. Que aí sim, aí sim. Pesca porque, esportiva é uma cara, coisa, pesca e solte é outra. Cara, pesca de subsistência é uma coisa, pesca predatória é uma coisa, pesca profissional é outra coisa e pesca esportiva é outra coisa. Agora quem solta aí, aí é pesca esportiva que solta. que peixe. solta? Pronto, é Eu, é diferente. Até porque tem muito pescador pesca que diz que é pesca esportiva e sai Limando matando tudo, né? tudo né? tirar foto, Vai, bota por... no vídeo. Falar é uma coisa, é. fazer é outro. Então a gente pode falar que é honesto, isso, por exemplo, é. igual fui... nossos representantes é. lá no Congresso fala que são honestos. É. Depois. E é necessariamente ele eles não são, sério, mas não consegue provar. Tipo. Só que ele é um pescador. Se ele usa método, aí por exemplo, se ele mata tudo e vende, ele é profissional, um exemplo. Não se ele mata só para comer que ele precisa comer, é de subsistência. E se ele pesca metodicamente, não sei o quê, tal, tal, tal e faz bem para a cabeça dele, para o ego dele, ele é pescador esportivo. Matador ou não matador. Isso é a minha, minha opinião, né? É, gente, vamos, vamos lá. voltar vamos do lá. equipamento? Despeça aí e embora. Não, já já. já, já o depois nós continua. Equipamento que eu falo. Fala aí, despede aí. Daqui até aqui, tudo que você faz para isso aqui emitar um peixe perfeito influencia. Daqui pra lá, nada mais influencia. Não influencia Ufa. vara, não influencia. É, é, é... O pescador. O pescador. É igual eu tô falando. Se o pescador, ele trabalha isso aqui igual um peixe verdadeiro, pode é, a, é a parte. Pode ser to cabo de vassoura ou chaula de 5 mil reais, ele de 10 ele pescando de barranco, não, não vai mudar nada. Mas a, a, agora vem a minha opinião. Tendo isso como base, uhum. o que te deixa mais confortável. É isso aí que para mim a definição de confortável é máxima performance com mínimo esforço isso é para mim a é definição de de, de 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 confortável então se você conseguir dar um arremesso de 40 metros o dia inteiro todos os arremessos de 40 metros e chega no final do dia você não está cansado aí é máxima performance no mínimo esforço então mas, mas aí já já entra no, no, no esquema da do esporte de alto rendimento, alto rendimento quanto né? mais você é. pesca mais você vai sentir a necessidade de um equipamento melhor é. vou te falar uma coisa na Não boa porque minha... quem pescou uma vez na Amazônia é, se virou você vai Cinco, seis vezes na Amazônia, você vê assim, pô, precisa de um equipamento um pouco mais leve, um equipamento mais robusto e tal. Você consegue ter essa noção da. da mais ou menos. Da diferença tem um cara de que eu já pesquei, pesco com vara tá de, de, de carbono de maciça da pesca Brasil. Eu já pesquei 20 anos com isso aí. Eu vou continuar pescando. Mas... Oh, e, tem, e tem vara é? hoje maciça que é leve, é. menina. Acho é que leve. É. Não, não. por exemplo Mas vou dizer, você mais, que vai melhorando né? quanto mais você vai praticando um esporte é, algumas pessoas vão cada vez querendo melhorar mais o seu equipamento normal o Boto joga bola toda quarta e sábado nem parece joga e é craque ele vai ah, uma semana depois de um ano praticando esporte ele melhorar a chuteira e melhorou o meião, não sei o que. Ele vai melhorando o equipamento dele, entendeu? Do esporte, o o oh, esportador. Na minha, opini minha opinião, minha, não é regra, não é lei, mas na minha opinião, o meu equipamento titular da Amazônia, que eu pesco 80% do tempo, tem 10 anos. O meu também. O meu também. É o que eu consegui ter a melhor performance no mínimo esforço. Isso. É meu equipamento titular. É o que eu uso lá, tem 10 anos. Eu também. Exemplo. É, mas... me... tem, um, tem um detalhe. Se você chegar lá e comprar uma vara de 10 mil reais e ela for muito mais leve e você gostar dela. Cara, esse é problema teu. As pessoas Exatamente. vão ter, ficar Exatamente. É, te é Não, o que eu tô dizendo é o seguinte: é algo que, por exemplo, incomoda mais o terceiro do que, às vezes, o próprio cara. É. Eu, tipo assim, você tá dando a vara de 10 mil reais, o problema é teu. Né? Não. É, é igual eu tô falando: é o ah, aí, lascar, mimimi, né? né? Pai, Ó, vou dar um exemplo: a gente foi pescar, eu e o diretor, a gente foi pescar no, no Corumbá, aí encontramos um parceiro, eu vou falar o milagre, mas não falo o santo. Aí paramos pra almoçar, aí fomos fazer um negócio, aí o diretor. Caralho, pai. Olha ali. O cara tá pescando de Rolex. O cara tava pescando de Rolex, velho. O relógio Rolex. Imagina o equipamento do cara. Imagina o barco do cara. Todo mundo conhece ele, mas não, uhum. não quero expor assim. O cara tá pescando de Rolex. A vara dele é uma destroyer. E uma carretilha top. Pesca bem? Pesca bem, pega Sim, peixe e então tal. Porque para ele é legal. Morreu. Ele tem o dinheiro e investiu no que ele quis. Quem não tem o dinheiro ou investe no que ele quis, vai ficar ah, em